Beleza? Estamos ao vivo aqui. Deixa eu só pegar. Opa, o Rafael tá aqui. Beleza. Boa tarde para todo mundo. Estamos começando o grande final do Cirge Masters Feminino 2021. Estamos com as jogadoras na tela já, Juliana Lateral contra Júlia Boredo. Estamos com a presença ilustre do Rafael hoje. Aqui nos comentários da grande final. Ei, Rafael, boas expectativas hoje? Fala, Crico! Boa tarde aí pro chat, sim. Chegaram, assim, digamos, os melhores no, em ambos os matches, né? Pelo que demonstraram no torneio, então... Hoje é dia, pra mim, de assistir de camarote, mais relaxado aqui, ficar só mais de tranquilo. boa. Sem mais stress. tranquila, sem estresse. <laughs> Quer dizer, estresse sempre tem, né? Mas... Um pouco menos. Mas menos do que jogando. <laughs> tá, Rafael tá vendo aqui minha tela, né? Começou aqui, já rolou uma ciliana? Aham. Uhum. Tudo certo, então beleza, vamos lá. Jogou C4, Juliana, no 2. É, uma siciliana inglesa, na é verdade, né? Sei lá. A mais, é mais inglesa ou siciliana isso? Mais inglesa aí, nesse caso, é dominante, eu acho. É, eu acho que a inglesa é, é dominante. Sunier jogava esse negócio aí, né? Essa inglesa nessa mesmo. Nessa ordem, assim. é 4C4? É não, assim. não, nessa ordem não. É. Mas, ordem inglesinha mesmo. É, Rodrigo dá, dá Fernandes dá... também jogava. Lembra dele, Crico? Lembro, claro, de americana, lembro, claro. Sim, ele gostava de jogar essa inglesinha também. Esqueminha botvinique, bota o E4, bota o cavalinho E2, bota o 3 yes. 2 aqui. E a Júlia jogou de um jeito que acho que é bem É bem interessante, né, de pretas. Porque agora ela tem que evitar D4, né, pra não ficar com o peonha D6 ruim. Uh. Geralmente o branco joga um F4 e bispo F2, né, pra ameaçar a tomar em D4, eu acho. Parece uma... Lembra? Às vezes uma cena fechada, mas é certo nessa ordem, assim, porque parece que o preto chegou rápido para dominar a casa D4 nesse caso, né? É, vem cavalo CC, mesmo assim, o branco faz F4, puxa o bispo, toma, depois volta o cavalo, depois troca tudo em D4. Ah, tenta jogar com espaço, mesmo com o bispo em G2, que às vezes vai ficar meio mal. Mas o branco é. o tá bem, é. É. Mas blitz tá dizer. tudo tranquilo ainda. não Sim. Pode acontecer. Começou calma aqui. A Juliana ganhou da Larissa ontem na semifinal e a Júlia ganhou o match da, da Katia, que acho que foi um match bem apertado, ganhando entre 5,6, 3,5, e teve muitas chances aí a, a Katia. E agora temos a Júlia e a Juliana agora na final. Que é um match que a gente viu muitas vezes já nesses eventos online aqui. É uma, tá criando uma rivalidade grande já essas duas jogadoras, eu acho. É, afinal é a número 1 um e a número 2 do Brasil, né? Já... É, a Vanessa tem um pouco mais de rede que a Júlia, mas a diferença é pequena e não tá ativa, né? Ah, entendi. Seja, é. Tem uma diferença ainda, né? Dos redes é, ativos seria... é. Os então, ativos 1 e 2, isso, sim. Mais ou menos aguardado aí. Apesar de que a Katia também jogar muito bem, né? Também não seria surpresa nenhuma chegar na final. Sim, com certeza. É, o próprio match da da Júlia com a Vanessa foi bem difícil na, nas quartas de final teve muitas teve bastante dificuldade para a Júlia também ela pegou um caminho mais mais duro né a Júlia ela pegou a Vanessa nas quartas e pegou a Katia na semifinal então vem ah. é com, com matches mais mais equilibrados a Juliana passou com mais tranquilidade aí nos matches dela tanto nas quartas como como ontem conseguiu se impor sem, sem muitos problemas é nós ah, aquele plano Vai trocar em D4. Trocar é Cavaleiro 2, como você, sabiamente, já nos antecipou. Cavaleiro 2 vai tentar aí tomar em D4, jogar a maioria. E se ela tomar. Tomou? Ah, vai jogar D5, B5, D5, provavelmente, né? É, mas eu fico parado ali. B3. É. Sempre parece um pouco mais flexível pro branco. Né? Isso aí. Torre D1 e você fica vigiando esse D4 sempre. Por causa do branco aqui, do jeito que ficou. É, acho que pro que se propõe essa abertura, tá. É isso, né? Difícil imaginar algo mais, melhor do que Legal. isso. É, acho que deu certo pra Juliana. B3 se é. tomar aqui eu acho que é ruim, né? as pretas agora. Aí você toma de D, né? Um... De D e começa a dobrar na coluna, né? Sim. Aham. Uh -huh. Vou ajeitar aqui a câmera da Juliana. Jogadoras tranquilas por enquanto, né? Começo de match. É, se tomar aqui vai tomar de D sempre. E aí começar a atacar o peão de D. É, mais dobrar provável aqui, tentar um A5, A4. Não sei se já ou bem rápido, né? Uhum. E aí tenta quebrar essa estrutura toda. É, sem, é quebra, sem tomar também C4, né? Mantenho direto. Isso. Deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Algoriza dos moderadores. Não, tudo certo. Parece é que tudo certo. Isso pro B7, agora a torre D1. Botando a última peça em jogo. Uhum. Pode jogar um D4 em algum momento também, se ela se animar. Tirou o rei. É. é, pode jogar um D5, aqui é D5 tá. Levando um d mei 5 cheque em algum momento. Né? Ah. Dá, dá, pra, dá pra jogar D5, eu acho que tem um torre 8, é. não sei. Pegar em algum momento mesmo. é um pouco vago, Crico, creio. Entendeu? Agora. Pode ser. É. Tipo, toma. <laughs> Você quis dizer toma e dá 5 cheque, entendeu? Claramente. É o bispo toma, talvez, primeiro, né? Então, mas aí o bispo toma, né? Vai quebrar em D5 de qualquer jeito. Eu jogo F5. Jogou F5. Polêmico. É. É bom que a gente já vê a barrinha e já jogou o primeiro adjetivo de acordo com a barrinha, né? Fala o Rafael falou polêmico. É, é claramente. Olhei, olhei a barrinha pra ver onde ela se estabilizava. E aí veio o e te... me... <laughs> Escolheu a palavra. É. É, agora não sei se vai tomar em F5, talvez? E5 é um lance. É, tomar Você em F5 é crítico, né? Caramba, esse? Torre F2 eu não esperava. Eu esperava a torre de F1, achava a galera jogar esse. Isso, porque vai abrir a coluna central. Esse é um... Eu não entendi também o torre F2. É. Jogou torre F7. F2, torre F7. De novo vai por F5, mas... É... É, realmente a torre não, não fica legal aqui. MD12 hoje. MD12. Melhor de 12 MD partidas. 12. Tem que fazer 6. Boa. Oh. Aí sim, hein. CB foi para uma... Ah! A, Juli... a Juliana sabe das coisas, por isso. Agora que a gente entende o Toy F2 dela, hein? É assim. Eu não entendi ainda. Pra... Ó, agora. Agora eu posso mover minha torre se eu quiser. Não tô dizendo que eu é, posso. Da... Caramba, entendeu? mas é muito profundo, né? Foi pra Pra jogar CB uhum. e D4? É, pois Tem. é. Dá uma D2. Vai jogar, D2 provavelmente. Pra e... Aí, Essa é a tá ideia. É um tipo de lance que é difícil fazer no Blitz, né? É parece não, bom uma B2 não. é um lance também que dá vontade de fazer com a ideia malandra mas é RG8 né é, esse parece mais correto o que você falou uhum. ah tá peraí aí que o placar tá 1 um a 1 um, Rafael já tá caramba um, cara. já perdemos já tá aí um, um, um pouco um. já dá um é. ponto de lambuja para ninguém ficar no zero nesse placar <laughs> esse... para acelerar tá todo mundo cansado é. já é. vamos acelerar <laughs> tirar uma, duas partidas ali Deixa eu só ver se aconteceu alguma coisa com a tabela aqui. Acho que... Alguma coisa... Não, agora tu acha que voltou. Voltou, beleza. Certo. Trocou, tá, trocou tudo, e a poção que princípio, voou assim, brancas, né? Visualmente, eu diria que sim, mas... É, a barrinha é de 00 mas eu acho bem chato pro o preto, torre 2. A dama pode... Dama D4 agora é um lance. Olha só, o mesmo tema, Juliano, agora torre F3, tampando a diagonal Exato. do rei sempre. Mas eu acho que é agora o preto ficou ok, não ficou não? Com essa torre bem ativa, oh. uhum. Torre defende a... via C6, o peão... Isso, torre C6, é. tem a maioria... essa minoria agora funciona bem, né? O peão vem pra B4. Ah, é pode dobrar, é. Torre C7, é, torre A7. Né? É. Isso, eu não gostava de torre C7 porque a torre não faz nada, né? Isso. Isso, pronto, foi pro lugar certo. Torre agora B4. 7. Esse, é, né? já, problema nenhum, já diria até, o preto pode estar tá tentando eventualmente botar a manguinha de fora, apesar de, acho que não dá também, né. Agora vem pra C, agora vem pra C, agora começou a ficar bonito pro preto pro outro lado, torre D4, estranho tá... Torre F3, era um lance também, torre F2. Caramba, agora a gente tá naquele momento que tudo pode Qual rolar. É? É. Troca e torre C6, e traz a outra, talvez. Isso, né? mas... Isso, isso. Torre C2 tem que calcular o final, né? Não, mas aí é perigoso perder, né? Pra quem? 4, <laughs> é, acho <Ré> <-C2> que o branco. É perigoso pro é, branco, talvez. Ah, é. não, A3 Torre B3. G5, Rf7. Rf5 mesmo. Rf5 ah, foi pra, pra assim. frente. Torre 5, Rf4, Rf6, Rg5. Torre 6, C2. Torre C2, mas preciso. Hum. Hum. Credo. pretas aqui a balance, hein? Hum. São dois, dois, contra, dois contra um. Não, contra um. Não, Como não, assim, tipo, zero desse lado, né? Tá ah, bom. Aqui tem, tem esse aqui vivo, Torre B2. Ixi! Já ganhou H. Acho que agora ganhou, né? Spara. H3 então, você chega ah, ah, já, tá chegando antes. Ó, chegou. Tá pode abandono já, né? Já dois, traz o, traz ah, o H2, traz o neném agora. Cheque, Olha só. Opa! Check. Beleza. Mais cirúrgico ainda. Uhum. É, eu jogaria o outro. Mas tá bom. É, tá RH4 seguido de disparar também, né? Mas... É, agora B6 tá vindo, pode ter. É, uma dorzinha deu, de uma... deu uma dozinha de cabeça, né? Opa, torre. Rei RCC tinha que jogar. Ah, aí, tô aí, tô aí. aí. Toma, uma careta ali a Juliana. Larga na frente então a Júlia. 1x0. Júlia e o Boredo. Dureza. Vamos deixar sempre as brancas embaixo hoje. Pra vocês poderem ver aí as duas jogadoras, a visão das duas jogadoras. Caramba, Gambito morra! Quem diria? Que isso, Jô? Olha só, voltando que aos. isso, Jô Tá entrando na moda, né? Porque o... O, o Nepo lançou o curso do Gambito do Rei esses dias, vai ver que a Julia se inspirou e tá jogando os Gambitos românticos. <risos> <risos> gambito morra, olha. O Nepo lançou o curso do Gambito do Rei! Não tinha saído, sim, sim. Oh, Saiu esses dias, é, ontem, acho. É. Olha só. 6x6 já... é bem realista nesse match aí, viu, Crico? Só te digo isso. Não vai ser surpresa pra mim. É, não, elas têm muito têm muita equilíbrio aí. Dá pra ver pelo rating bliss, já começo de conversa. Jogou B5 rápida, Juliana. curioso. É. Eu gostava de jogar mais ou menos assim, mas sem mover o peão de B, mas é mais ou menos esse plano, né? Depois da de uma C7, nessa né? que é boa? Você que sabe isso, que isso, que Eu jogava assim, sim, eu jogava assim, né? É. Jogava? Não joga mais? Não gosto muito de aceitar esse gambito mais. Né? Veio a maturidade, veio a idade. Ah, é. que isso. Mandar não malapim. não aceita mais o gambito, é. morro. Que beleza, você transpõe uma Malapim. É, geralmente é melhor, né? Alan. É, Olha. o placar tá certo, 1x0. Deixa eu só conferir. É, o placar tá certo, gente, 1x0. Pra... Aí o plano das pretas é dar uma C7 bispo D6, em princípio. Uhum. Pelo menos na minha época era assim. Mas agora. É, eu não sei V5, porque agora. Né? Rápido. É. Com esse A6 e V5 rápido, não sei. De repente hum, ela vai tá. se arrepender e jogar bis Neft 7 hum. mesmo aí. Talvez. Sei lá. Como é que estamos com o placar aqui, meus queridos moderadores? Ver, 7. Deixa eu ver. Tá, acho que o placar vai ser ajustado já já. Mas tá um a para para Júlia Cavalo d5 direto, porque se tomar aqui eu retomo. Meu cavalo tá vindo d6 também. Agora ah. é a zero, agora É, zero. é que nem d7, isso é grande d7. coisa pras brancas, né? Tomo, tomo, cavalo a5, d6, cavalo b3, ab3, roque, d7, Dama a7. Parabéns, Pode né? Ser. Você vai no máximo recuperar o peão e tentar empatar, né? Deve igualar, é, sim. É. Agora manter um pouco mais de tensão, talvez? Bispo e 3 É, também é. saiu bem, eu acho, a Juliana, né? Foi mais incisiva, digamos, mais é, ambiciosa, talvez. A outra é, era já sólida. F... Já fica a dúvida se a Júlia vai repetir na próxima partida ou não, né? acha que ela achou que deu certo ou não deu certo? Não se sei. Tá Eu bem... acho que o Gambito Morra nunca deveria ser repetido. Talvez sequer deveria ser jogado, na minha opinião, mas. Entendeu? É bom, é bom, pô. Se preta aceitar é bom. Não dá mais é. certo, não. É bom, aqui. mas você nunca na sua vida jogou, né, Crico? Então. Não, é tá bom, é bom na partida dos outros, não. né? É. Você joga sua Grunfeld, o seu peão rei abrindo a siciliana, mas pros outros é uma boa. Cama tá F3, 2 tranquilo. Né? <laughs> Beleza. Mas de Cavalo... fato aqui tem uma compensação, né? Agora tem. Bispo B6, talvez? Cavalo A5, assim, que é uma ideia, né? Estamos a D2. Gente, falou, Gambito Morra é jogável. Olha aí, o que a gente lançou no spoiler. É. vai ter curso de Gambito Morra na academia é isso? É, é, eu acho que ele tá tentando me convencer disso, mas talvez vá esbarrar em algumas limitações aí <laughs> é, do nosso estatuto social. Diferenciais. <laughs> é. Caramba, e é Costeiro que ganhou de pretas hoje da Goreashkina? O match de duas partidas só ao final do Ah, tava perdidaça, momento. você viu a partida? Tava perdidaça. Passei bem rápido, foi um caos. Tava perdida, passei muito rápido tava muito perdida mas tinha que encontrar Caramba. o remate ali técnico e aí virou completamente mas tava perdida desde o começo assim essa é, saiu ruim e aí, se eu vi... aí depois eu vi resultado só é saiu mal da abertura mas depois ficou sei lá menos quatro assim mas virou e agora tem de Pretas que é o match que eu achei muito ruim né fazer a final em duas partidas só eu achei muito ruim é a final, a outra vez dois... tinha sido quatro teve uma vez ali né é é, o Indy, assim, tem que ter quatro, né? E o Duda empatou tranquilo. Esse match aí não vai ser fácil, não, viu? Eu não, já O match tô... pode amanhã já pro é... jovem João Cristóvão. Bom, mas pro carro você também <laughs> match pois, é match point. Tem branco por né? esse lado aí também, né? É, tem branquinho. Ah. <laughs> Comentarista <risos> claramente tendencioso. Qualquer um dos dois que ganhe, passa. Mas é match é, Pode Mas né, <laughs> Entendi, entendi, entendi. O match <laughs> pode só pra um, né? Entendi o <laughs> que você quis dizer também. <laughs> Bom. Então é FD8. Compensação, jogou. mas é um pior a mais, né? Esse é o problema do Gambito morra. Você fica com peão pior a menos. É um problema. Cavalei 5 talvez, não? F8, sólido demais, achei. Assim, agora deixa um cavalo H4 rolando. Não gostei nada desse lance, porque agora o cavalo H4 ah, já... cria Tem uns tu temas, dizer, F4... Ali. É. é, porque o cavalo D4 eu queria, mas aí tá trocando sempre. Jogou Toys ontem, tentando botar uma pressão aqui, porque se o cavalo sair assim cavalo D4 é muito chato. Aí quente e aí falou que, pô, tem um par de bispo aí, tem que estar tá bom pro branco. Falou que você tá. É. gente tá testando a sorte dele. É, ah, não, não tá sendo fiel aos seus princípios, safado. Tinha que gostar do branco. É. Mas... <laughs> Interessante, que tá caindo em E4, né mesmo? Não, tipo, cavalo D4, eu, eu vou trocar os dois e pegar em E4 mesmo, né? Não tem. Nada em E6 com vale em F8. Tá, Agora acho que troca, né? É. Bom, hum. tô começando a chegar no final e realmente dá porque é um A menos aqui. Né? É. Esse é o problema. Eu F8, talvez. Tomei F3 direto. Simplificando. Aqui dá pra fazer daqui a pouco. Acho que tá c 8 mesmo, né? É. é, eu concordo com o Kint. O par de Bistos é tão bom que talvez compense e mantenha <laughs> o equilíbrio, entendeu? Mas é o problema. <laughs> Se tivesse um peão a mais, o branco estaria ganho, né? Se tivesse peões iguais, digamos. Peão em D3, Mas... assim. Né? É, um peãozinho aí, imagina que gostoso. Esse foi, porque não o bispo B7 natural, né? Esse foi um pouco... Mas tá bom. Hum. Parecia tão bom da minha E7, né? Bispo B7 no próximo e... Pra até fazer um é. RH8 e um... É, bom. Bispo 3 voltou. Um... Bispo 5 era interessante pra botar o bispo em B4 também. Bispo. Bispo Tudo poderia. bem, isso tá bom. Bispo E3 e 3 e f e agora o então, lance aqui? E5 e bisp 6 não vai dar tempo, né? Vai dar muita casa. Né? F3 vai jogar certeza. Isso. Sim, dá C6. C6. Bom, agora Nossa, tro ah, troca o bispo F4, não dá. Talvez o bispo F4 já ela jogue. -f ah, e cheque, talvez. Se eu trocar em C3, eu não defendo o peão mais, vocês estão falando. Uhum. Essa seria a ideia, mas. Se troca o bispo F4, joga é D5. Uhum. Bom, vai trocar RF2, então, sei lá. É, Tentando empatar já, agora, né? Assim, rei, Rei e 5. É, agora o preto quer ganhar esse final. É. é, exato. é final, claro, né? E vai tentar usar o par de pra empatar. E e 5, né? Que é um lance bonito aqui, eu acho, né? É, Pode ser também. Ficou bem claro o problema do Gambito morra nessa partida. O único problema. Didaticamente, claro. É muito bom. Só Isso. tem um problema. Falta um peão, né? Para as É. D5 agora não dá? Troque bisp3, talvez? Contra-balpezinho ah, era bom, né? p 3 já é, agora o tom. Tô... Ah, eu... ah, Pode ser d4, ah, eu, é eu bastante. acho. Bastante, d4, né? né? D4, bispo d7, né? D4. Bis P6, Isso, esse, d4, bispo 4, 6. Isso, d4, mais aqui. Aí ah, eu acho que vai dançar, hein? Bispo d7 é e... 6, é muito chato. Juliana tá. Isso, bispo d7, chegou. Hum. E agora vem um plano muito limpinho aqui pras pretas, né? Bispo p 6 vai entrar em c4. Nossa, aí você vai trabalhando sem pressa aí, né? Se tiver que trocar, ferrou esse. Bom, é, agora ferrou, né? Pião a mais, e, enfim. Cavalo contra ter... bispo. Vai abrir o flanco rei. O... A4, Caramba. acho que era bom aqui pra trocar logo, né? Um peão. Ah, tá, rolou uma bagunça aqui. Ah, foi para uma baguncinha. Ah tá, mas é por F5 e tá. Ah, cavalo E5 vai cair mais agora. F3? Não entendi, tá. tinha cavalo é 5 também ia cair o peão de G4, que é um peão razoável Sim. ali. É, mas isso parece excelente também, né? H3... É. E agora cavalo C2... Cavalo C2... Cavalo C2 é e... Isso. Cavalo, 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 não né? Podia ser. Ah. Cavalo Sete D2. de vantagem tá? acusa é a barrinha. Assim. Cavalo D2 é chato, hein? Isso é um lance legal. Dá pra deixar escapar esse tipo de lance tá na cara do Bispo, né? Pronto. Tá Boa. Uhum. Pode tomar que tá coroando. Opa, aqui. H4 vai jogar. Ah, defendeu que só Sólido, né? Ah, TV sim. 5 Isso é mais duro ainda. Né? Ombrada, ombrada, <laughs> é. eu creio. É a ombrada do de bora. Sim. é E aí, aí manobra então, um cavalito ficou. aqui e acabou. É, agora. Pre-move. 4 Boa vitória da Juliana. Muito boa vitória. É. Puniu bem, não vai jogar de novo. <laughs> Muito bom. É, como acho que deve bem. ser. Eu acho. Galapim! Hum, só falta a gente ver uma abertura boa nesse match. Aí. Isso ainda não tivemos. <laughs> tivemos muita luta e tudo, mas não tivemos abertura boa até agora. Lapim de estimação. Lapim de abertura de estimação, né, Juliana? Ah, é. Ah. Velha boa Lapa. Tivemos a inglesa com E4, C4. Essa é uma das melhores Lapins. Essa é uma das melhores. É 6, né? É venenosa. Essa, essa é interessante. Ó. Bispo G7, E6, talvez, né? Eu tava, falando outro dia, eu tava comentando outro dia que eu joguei com aquele turco lá, o Henrican, né? Que falaram tanto na Copa ali. Eu ah, perdi desse cara em 2008, né? Na, no torneio por equipes na China. Foi essa variante, Bispo C4. Joguei de pretas e isso foi. Deu muito errado. Foi bem essa ah. variante aqui. Henricão tava lá no na... um torneio que a gente jogou em Bursa em 2010 também. Uma jogou pela, mundial de seleções. Hum. Jogou. Expulsão ele... é muito perigosa, ele ganhou de alguém lá. Não sei nem se. Hum. Eu acho que ele ganhou essa partida do representante do Brasil agora, eu não me lembro quem foi. Ah, vocês jogaram. Ah, jogaram com a Turquia. Ah, era todos contra todos, né? Jogamos. Ah, sim. Eu quem ganhei era? de um chamado Ilmas. Que hoje em ah, dia é um 2.600, eu acho. Sim, sim. Cavalo essa exposição eu achei sempre perigosa pro preto. Você não consegue bem saber onde colocar o rei. Caramba. O já sacrificou o pé logo de cara, Júlia. Não, o que ah, não pode tomar, né? Cinco. Tá certo. Um chacolino. Bom, tem que tomar não, isso é. aí, né? Não, não tem da M3, 3, M3 no final. tem também M3 no final. Ah, é, tem que tomar. Esse cavalo tem que tomar. Senão não dá pra ficar com esse cavalo e ainda perder o rock. Isso, mas então... depois tem. um pé de peça ainda, né? Sim. Isso. É, toma, toma e toma. Simplesmente isso. RF1 é fora de cogitação, acho, né? Porque. Não, não dá. Senão Enfim, não dá nem tomar, pra dar. Né? Né? Em último caso, você jogaria. É. Porque se ela veio o da M3, que ela vai tomar aqui mesmo. Né? Da 5 da M3, troca as damas, não perde nada. Não. Pensando, Juliana? Bom, e aí a vantagem é vantagem em branca essa posição, né? Um peão sólido a mais ali, você vai ter que se explicar para arrumar a compensação, né? É, tem os buracos ali, mas é muito difícil aproveitar bispo nem saiu do C8 ainda. É, o preto tem seus buracos também, né? Não dá Tem, pra rocar é, Não direito, pode nem rocar, né? por exemplo. É, É um ratinho ali, né? Vamos ilustrar uma variante triste aqui pras pretas, só pra. Rock exclama. <laughs> Sim. Nem sempre rock é bom. que Nem dizem nos nem livros. Nem sempre. Aí. Tomou em D3 mesmo? Uou. É. Porque da 5 parece que ganha uma peça, mas aí da M3, se defende. A Júlia joga bem, Blitz, viu? Teve uma vez que eu tava jogando um Title II eu tava transmitindo pro pessoal e ela jogou nas cabeças ali. Jogou com uma galera da pesada. Ah, sim, a, acho que patou com o ganha, né? É, lembro, teve um que ela jogou super bem, né? Ela, tava nas cabeças ali. A Juliana, não sei se joga muito online, né? Joga bem pouco, é. Joga, é. joga bem, bem pouco. Acho é, que joga mais esses eventos mesmo. Uhum. Na último, no último match que elas jogaram Acho que nos últimos dois talvez a Juliana ganhou E no penúltimo a Juliana ganhou não? No ano passado não. Nas últimas três finais elas jogaram Acho que tá dois vão um pra Juliana Cavalo D5 jogou É, mas aí troca, né? E cavalo F3, é. D4, a Juliana... D4, Juliana tá feliz aqui de brancas Cavalo F3 ah, Juliana um gosta de jogar bem. Um Sim, sim, um sim um vai fazer não, que... Sim, a Juliana gosta de jogar assim, bem Não quer mais um objetivo simples está também joga bem. Imagina Eu jogo uma bem, peça tá mais bom, então. Eu jogo melhor do que com peões iguais. ó, <laughs> oh, que torre 1. Botar ah, tá a torre 1 aqui, trazer o cavalinho pro jogo. É, de novo é o par, né? Tentando salvar ali, colocando todo o peso do mundo no mais par de bispos mais... nesse match aí, né? É, e agora a estrutura tá quebrada aqui desse lado, né? Que é um problema para as pretas. Que paguei paguei um que e agora como... Ah, eu jogaria, eu, C4, C4, eu jogaria C4 aqui. Eu já jogaria C4, depois desse Torre B8, não sei. Eu acho que aguento. Ela... Eu acho que ela nunca vai jogar C4. É, ela C2 aqui. Ah, falar um C4 Mas tudo bem, sólido. olha. A gente não vai jogar tranquilo aqui. Cavalo B6 Realmente. tentando um bloqueio nas calas brancas aqui. Tentar ativar esse não. Bispo. Achei que ia jogar com D6 no momento, né? Esse 6 acho que Bispo é F4 agora. Parece bem chato, né? B4. Caramba, 4. aí com esse aí não. Eu gosto de b 4 Quer é pra trazer pra D3. Ah, é, é bom ser, também. Pode ser, pode ser. É pode ser, pode ah. hum, 7 né? Podia ser. É, porque o BSPF4 forçava uma, uma esquisita de torre, né? Uma assim, esquisito, talvez. Talvez torre A8 tem que ser, né? Esse aqui é muito feio. Bom, vai ter que fazer um nosso esquisito aqui também. É, torre A8 mesmo, acho que tem que ser. É. vai ser. uma torre A2, né? Jogou. Ah. ah tá, o Branco você disse tem que tem defender o peão, né? Cavalo D3. Falaram que só torceram pro Fier hoje pra você estar aqui nos comentários hoje, aí, Rafael. Acho que é pra você ficar feliz com esse comentários não sei. É, teoricamente é pra eu ficar feliz, né? Tô pensando. <laughs> é, bom. Um comentário que tem um lado bom e um lado ruim. Ela tá sem casa, mas sou B3. Ah, Ai, malandro, torce um. 1 seis. Cavalo, B, cavalo B4... Suspeito ah. aqui, cavalo B4... Bem, dano, bem. Ou seja, como é que defende aqui? B2. A Hilda sempre tem lance, né? mas Caramba, mas o que, que faz aqui? Eu não posso tragar em D6 jamais. Né? Cara, eu não tô vendo lance aí. Cavalo, cavalo B4, B4 agora, agora. É, uma, é. é uma bomba, né? Que no Blitz tem isso, né? Pode até ser que a posição seja boa, mas se o seu lance não vem fácil, já era... Aí Ixi, tem... Fez uma careta, a Juliana, viu o garoto? Três? É. Talvez ele caiu uma peça. Ah, ah tá. É, é. Vai vir pro D6. Caiu tudo, né? E deve ter um golpe aqui ainda duro, né? Tipo. Bom, precisa ter golpe também. Pode jogar B, né? Vai ganhar mais uma, Juliana. Dois. Vai fazer o um segundo ponto aqui. Hum. Cavalo a seis. Vai jogar cavalo. torre B1, sólido aqui. Sem gracinho, né? Acho que vai é, acho que essa aí ganhar já. em poucos lances aqui. Cavalo é 5, pode ser? Acho que aí complicou-se. É, não pode tomar? Bom, enfim, tomar ajuda muito e, e c 3, então, enfim. Ah, e ainda dá 5 segundos contra 1 um minuto da... Sim, da... jogou bem rápido a Juliana né? essa partida aqui. Cavalo é 7 ali, ele fazia o okay, quê, hein? Ah. Cavalo ah, é 7, é F7 meio chato da... ali, né? Tá caindo em F7 depois, né? Assim, mate, mate né? né? E F8, cavalo Sim. D7, mate também. Ah, é mate, boa. Teria que dar, teria que dar a torre mesmo. Agora BC6. Não. Acho que vai abandonar, é. C7? Entregando o peão, parece bom. Ah, bispurei 5 aí. 2 C7 ainda. Chegou <laughs> C7, Bisp5 agora. Torre 5, né? E torre G5. Galera, Mate. Você tá sempre otimista, né, Cripe? Bis 5 agora, né? Como se Esta, massa tivesse de bastante vida ainda, né? Até me Ei. assustei aqui. É, mas chegou o ataque aqui. Ah. É que é nessa situação que o adversário fica muito animado. Tem um minuto a mais, uma peça a mais, aí relaxa, né? Aí é o momento que você tem que buscar a tua chance. Quando acabaram suas chances... Ah, não, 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 Crico. Morra de novo. Não, não, não. Olha aí. Pessoal no chat, certeza, tá feliz, vibrando. Que é isso que eles gostam, né? Quanto, quanto pior a abertura, mais ele se diverte. Aí. É, certeza tem fã, deixa eu ver aqui. É, certeza é, tem fã é, do, tem do Gambito Morra. Tem os defensores morra. aí do Gambito ah, Morra. Porra. Né? joga todo dia. Ah. jogou ah, ah, joga é. sem B5, a Juliana. Tá ouvindo a gente aqui. Ah, é. Como deve ser. Ah, C7, bispo D6, bispo D6. Engraçado que ela jogou B5. Ela não jogou B5 mesmo. Tomou uma decisão rápida. Percebeu que não ajudou o B5, né? Hum. É, só acho que bispo D6 é o que o pessoal gosta ali. Vai ter esse bispeto aí. Ah, o Dama aí. C7. É, o Dama C7, A parecer. Não, mas aí, quer dizer, que o que eu gostava era Dama C7 e Bispo D7 mesmo, eu acho. Agora, lembrando. Acho que eu não botava o Bispo em D6, não. Não lembro. Não. Existiu no mesmo plano, mas. Barrinha não gostou aqui. Pode tomar essa peça? Pode tomar e rocar, talvez. Tomar e rocar não, não sei. é um peão gordo a mais. É, sem gordofobia, mas é um peão gordo a mais, né? Mas aí, mas aí toma em C6. B toma. Depois D5. B toma preto. e. Não, não Dispo tem D6. Problema. Peão e ataque. Parece aquela, aquela timeline 9, né? <laughs> que já é boa pro preto. Um é peão é peão exato. É uma posição que, você <laughs> eu boto um peão pra, em C2 para as brancas e prefiro as pretas, assim mesmo, né? Sim. C5. A Juliana acreditou. Jogou prático aqui de novo. B C5 nem deu bola para ele pro D5. Aqui era o momento de considerar a tomada. Ela jogou B C5. Agora não... Agora... Agora é só tomar, mais ou menos, né? Em D5. <laughs> mais, mais, mais ou menos. E vale a 7 depois. Se a F6, agora vai ter que sacrificar. Já não tem mais opção. Bispé 3, talvez, desesperadamente, sem querer sacrificar. Aí troca, é. é. Troca e joga essa exposição com a torre D1, né? Sei lá. Bispe 3 não é o único aqui, né? É. Perguntaram por que você não jogou o Gambito Morra com o Fear ontem. Você é, chegou não sei se considerar em algum momento nas preparações. Não. Não. Prefiro perder não. com dignidade, mas não jogo o gabineto morra contra o Fê. Mas tá interessante é aqui de jogo, não tá? Torre deu. Não? Hum. Ah, tá interessante. Não, aqui igualou, assim, eu... acho que talvez compensação pra, mas... pra igualar, né? Eu acho que a gente busca muitas vezes com esses gambites é surpreender e deixar o adversário desconfortável. Mas a Juliana reagiu muito bem, né? A Juliana, as duas ela reagiu muito bem, jogou rápido, né? E você não quer isso, né? Você quer que o adversário gaste tempo, né? Enfim, se incomode. A Juliana reagiu. Muito bem nas duas vezes. Por isso que a Juliana talvez tenha que repensar, né? É que mesmo assim, ó, conseguiu agora a compensação, mas mesmo assim aquela compensação meh, assim, né? É, é que, compensação é para tá ver se você a, a Juliana não tá tendo que pensar. Opa, acabou 5. Opa. Tá Aí, ó, zica, creco. Se, se tomar aqui, faz o quê? Eu não sei, mas assustou esse lance. Ah, não, não, tá cravado, não pode tomar. Tô louco. Eu achei que. Eu, se tomar ali, eu tava pensando em ninguém por F5 cheque descoberto. <laughs> a, so, a sorte é que o site não deixa você fazer lance impossível, né? Então é impossível você perder por lance impossível. É e que eu só que você entender. não viu também, senão você teria falado. Né? Ah, eu crie, como que Eu não vou ver isso. Você seria o primeiro. Primeiro a cornetar <laughs> pelas impossível. Você tava, viu? Tava vendo aqui não, não. no QC, né? Não, não. Eu falei, deixa, o, deixa o próprio Kriko ver o que ele tá falando Conhece. aqui, entendeu? Conhecemos vocês. então agora, caramba, agora tem compensação de verdade, hein? De força. Aqui. Torre de Acer. Ah, Olha só, caramba, M3. também 3? m 3. Não tem aí, um... Na né? partida do Karpov e Kasparov, um famoso 1x3 um quebrando a estrutura, assim? Que troca a dama... Nossa. Não sei, eu gostei, inclusive. Mas, por exemplo, o FIA entraria em tilt com esse lance aí, né? Esse é o é, último lance. tá todo travado. A5, né? Deve ser um lance cruel agora. Não, eu achei bom esse lance. B3, olha aí que beleza. Que é tomar e tomar em D7. Ah, eu queria jogar o Toy C1 e ganhar esse bispo mesmo. Tipo, o C1. Opa, agora. Tá. opa, opa. Tem arremate aí. É 2C1. só encontrar agora. Não, é, Toy C1. Tá morto o bispo, Toy C1. Ah, é, tá morto o bispo, Toy C1. Sim, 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 Agora eu entendi. É, tá tem morto o bispo. Do... Tem moto do Kasparov. Kasparov bacro, não sei, tema que o bispo em C8 morro, Kasparov, sei lá. Putz, tomou em cima. Nossa, torse então, C1 ameaçava cavalo, C8 e bispo é 6, né? Também. É, ou puxar o bispo, né? O bispo 2, sei lá, né? Caramba. Caramba, agora virou, hein? É, que agora estabilizou, né? Porque em D7 é a única fraqueza que tá defendida. Eu trago o rei para F7, não sei que tem um golpe aqui. Não. Ah, não é que tá? Tem Nossa. torre B6 rolando, Tem essa ideia ainda. Vai trocar e jogar a torre D8, eu acho. Mas virou muito aqui, hein? Ah, não, joga o. Ainda toma de D e torre. Hum, torre 7, vai engatinhando com a torre aqui, traz o rei, torre c 7 Engatinhando com a torre, torre. belo teu. <laughs> torre 7, ref 7, torre c 7 vai desen... né? desempacotando é. aos poucos aqui. É, perdeu a, a mão oh, tá aqui tão a Júlia. Tá bonito Júlio. ali, tá tão bonito. Tá, tá, tá bonito. <laughs> Olha bonitinho. E agora não sei. Eu, sei lá, troca e torre D8 mesmo, né? Não sei o que vai fazer aí, Kriko. É a torre 7, né? Em F7 vem. É. É. Em C7. É bota o Rei em E7. Tá tudo sólido, né? Você não consegue criar um alvo, eu acho. Hum. Agora. Isso torre 7 vem. Porque. Ela não quer trocar porque leva a torre B6, que é o problema. Então ela quer trazer o rei mesmo. Isso. Ainda não é claro como é que o preto. Como o preto. Não, ainda tá. é bem difícil. Ah, voltou e vai é, podia tentar É trocar, para talvez, e torre 8, né? Pra jogar a torre. Ah, mas ele tá levando o bispo pra 6, né? É, vai trazer o rei pra C7. Hum. É, que pena essa aqui, porque agora. Era uma vitória importante pra empatar o match aqui. Julia, Julia... A Juliana tá bem aqui pra pressionar esse final, pelo menos, né? Sem muito risco. Sem nenhum risco, parece. Né? É, tava perdida essa partida aí. Tá, tava, né? Tava. Rei D8, Rei C7, talvez. Mas é que a torre não vai é. ficar meio estranha aí também. Ah, ainda tem dificuldades grátis. Isso, né? eu gosto desse. Tô F7, Rei c tá Se não jogar H5, eu posso jogar cavalo G6, E7. Ah, jogou. Ah, tá, ah. mas como é que onde vai tivesse cavalo? Minha dúvida. H6, né? Vai fazer. cavalo H6, H7. cavalo H7, G5. Agora sim, Aí, mas você tem que lidar gostoso. com... E torre C7, defende a base, né? Tá bom. Ah. O D6 mexeu ali pra torre C6, e aí cavalo D7. Cavalo D7 ah, talvez. também. Pô, mas o H6 é sempre um H6 aí, hein? Parece que não faz mal, né? Pra ninguém. Não. Mas tá bom também essa. Cavalo C5, né? Ameaça um bela de um duplo aqui em E4. Nossa senhora, é. como é que defendia? Ah, é. é. não sei. C5 assim parece defende. que ganha, né? E agora toma em B3 também. E ai, toma ai, esse ai, ou volta? Se quiser, eu, eu ai, voltaria, ai. eu acho. Ela tomou mesmo. Não, não tem problema tomar, né? Tô em C5 estabiliza. P6 tá bom também. Vai jogar bisp 2 na Julia. E D6. Desse... Ah, Toe em C3, né? Cruel. Vai tomar aqui. Ela é, tá levando mate, né? Enfim, o Rei tá levando mate quase. To C3 parece bem torre, duro. Ah, c 3 bispar 6, torre 3. Ah, tá. Eu tava vendo que tô pro B6. Não é bispar 6, pode ser. Não é bispa 6. Ah, tá perdido Rê aço Rê também. Mas... Ah. Rei C7 jogou sólido aqui. Agora tô em C3. Tô parece C3. que faz muito bem. Hum. Vai ter que jogar um Torre 2 passivo, jogou Torre 1. Torre B. Não. É D5, Bem melhor, né? C4, D4, né? manteria um pouco... Ah, tá cravado ali. Cavalo C4, cavalo C4. agora aí C4, foi, tá. aí foi. É. Vai pro E3 check, tá tudo bem bonitinho defendido e 3 é, a mais. Aqui. Tchau, tchau. Acho que é P7, sei lá. Só olha. Achei que ia dar check em C6. F5 check. F5, bota o cavalo em D6, evitar qualquer bloquinho em E4 e vai disparar o peão d e... Mais um ponto. Ah, tá caindo em G6 aí, mas aí torre G7. Aí. Não, é, cavalo D6 isso. É, Sem não precisa nem confiar ferido. nessa tática, né? Pode jogar um. Sei lá. Torre C7 quase leva o coração aqui. <laughs> Espera, sim. <Expressinho. risos> perde ali, né? Quase. Caramba. C7. G7 foi curioso. Ela quer já tirar o cavalo. Bom, Re B5, talvez? É, então tô... tem que tomar. Um de... Torre 6 agora. Caramba, tá complicando aqui, Crico. Tá, tá. A gente tá com 6 segundos só. Isso. É que agora você parou o peão de D e tem um cavaleiro 3 cheque depois, né? D2, D1, contra qualquer lance, né? D2, D1. D2, e aí? Mantenha o respeito. Que... D2. Qual D4 pode ser também? Qual D4 é um belo de um duplo ali também, né? Rei D4 agora? Ah, boa. D6. Isso, olha. E d4, cavalo e 3. No jogo, cavalo E3, defende, ah, e defende, cavalo 3. Defendeu ah, o cavalo 3. Baixando o tempo da Juliana, mas ainda assim. Não tá vendo um plano tão simples aqui, ó. Reptil. Porque tem um, uma, um check ali, né? Se tirar a torre. Tem uma torre D8. Torre C8. Torre C2. Rei A1. B, rei B1. Ah, Rei, a, B1, ah, rei A3. Mas dá ainda. Caramba, dramático. É, torre B7. Rei E2 agora? <laughs> Cuidado, hein? Daqui a pouco não ganha mais. Rei B2. Caramba, Ixi. aqui não dá mais pra analisar. É muito drama. Torre D6. Re, a rei D4. Rei D3. De... né? Tem que ser aí, E3. Rei C3. E3. Aí já era. Aí, agora oficialmente. Esse é, esse é chato. Ai... Aí. Ai. Ah, tá aí, foi, tá. Corou, Ai, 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 ai. É, o um Gabriel morra. 3x1 pra Juliana. Juliana tá. Essas posições mais tranquilas, ela tá conduzindo muito bem, né? Apesar que no final. Né? Não escapou nada, na verdade. Enfim, tem um, tem um pouco de chance é. pra Júlia. Ela... Aí sim. Boa, Juliana. Calaram F3. De câmera. Como deve ser? Jogar, F3, ela tá jogando essa variante a Juliana. Jogou e 5, a Julia, que é a variante crítica. Pra não deixar ah. o branco montar Marox com C4 aqui, tão fácil. Ah, já jogou D5, tá? Que é uma linha bem concreta essa. Qual que é a Bispi boa? Visp G5. Aí? G5. É, o André Bispi jogava 6. esse negócio, né? Ah. Sabe é esse. <laughs> Bispi, adequada pra jogar também. Visp 6 é o um, é um lance. Um dos lances possíveis. Ah. D4 tem uma partida recente de alguém. É, joga assim com o C6, já tá por dentro aqui. Já tá por dentro. Mas essa é a vantagem de preparar pra Copa do Mundo, né? Muitas vezes você revisa quase todas as aberturas, né? Ela deve Caramba, até é isso? Não, tô chutando, não sei. Porque não. ela jogou Silena de pretas, né? Com a, com a polonesa, capaz que ela olhou nessas variantes também, sei lá. Dá. Ah, interessante. Tem uma linha bem confusa não. aqui, é não. Ah, Parece que tá sim. Tão ruim estranha, F3, 3 é não, interessante F3, que força o preto a saber algumas coisas ali. Sim, senão, senão assim, não, ele tem que cair numa Marox, né? Se ele não aceitar, tem jogador é. que não liga pra isso. Por exemplo, o Sup Adora jogar Marox, né? Então ele não tá nem aí pra esse negócio, né? Mas se você não é, gosta, é. deu cheque. Isso, eu tinha esse cheque. Né? Tem, tem umas partidas que rola isso. Né? o D4 hum. A3, cavalo por B3. O preto ganha, né? Já por quê? Não ganha? Dá uma B3? Ah não, tá defendido. Não ganha. Então A3, talvez. Ah. Justamente o um lance que eu ia sugerir, mas aí eu falou, A3 o preto ganha. Imediatamente eu até fiquei inibido, entendeu? <laughs> não, A3 faz sentido. Né? Perguntaram se você acha que o Magnus tá indo mal na Copa do Mundo. <laughs> se ele tá mal, imagina se quem tivesse tá bem, bem, né? É, quem tá bem, eu não sei, né? O cara não pode empatar duas pensadas. Aqui. <laughs> fase péssima pro Magnus. Fase, fase difícil, né? É, Porque são campeão brasileiro ganhando sempre de 1 a 0 e o pessoal fica revoltado, né? É. Tem que não, ser. Não, short, assim, tem agora, inteiro, respondendo né? seriamente, eu acho que ele não jogou nenhuma partida muito espetacular, assim, né? Só isso. Um jogo meio pragmático ali, né? Mas não passou nem o sufoco também, né? Assim, perdeu uma pro esse Penk, mas já, ele tava com 1x0, né? É. Não passou é sufoco, que, eu acho nenhuma, né? O que eu percebo nessas, nesses torneios eliminatórios é que, como ele confia aí com uma certa razão, tanto no xadrez dele e nas rápidas, se ele precisar, ele não. Uhum. Ele não vê muita necessidade de arriscar muito agora, né? Como ele fez sim, uma é vez certo. e perdeu pro Bull, né? Lembra? Ele claro. não faz mais isso, né? Sim, sim, tá certo. Né? Dois pontos de vantagem para pra Júlio enquanto isso, no meio da conversa aqui. Falei é. que a 3 perdia? Falei? Já <laughs> tá dois pontos pro preto. É. Agora não pode rocar, né? Tá levando um descoberto mortal aqui. Imagino que bota uma torre em jogo, né? Sei lá, torre C8, não sei se tem umas melhores que isso. Torre C8. Pode até não ser o melhor, mas ruim não é. É, porque bisp3 tem, sei lá, cavalo C2 no mínimo, né? Que parece uma bomba já. É, tem que jogar um torre então... C1 de volta aqui, né? É. Se rocar aqui, qual é o pior que acontece pro branco aí? Jesus. Não, o G5, <laughs> tá bom né? é. aí, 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 a a é. aí a escolha do freguês. aí a escolha do freguês, você pergunta pra ele como ele prefere <laughs> prefere perder o cavalo, o bispo, o bispo <laughs> qual dos bispos ator em algo, é. né? jogou torre C1 e agora, qual que seria a bomba aqui mas a questão bispo, mas como é que o branco vai se desenvolver essa é uma outra questão, porque senão você pode até jogar um torre C7 e dobrar, entendeu então, essas posições às vezes não é tão fácil quando você não vê algo muito objetivo, mas você tem que se dar conta que o cara não tem nada pra fazer. Eu pensei em torre D8 também. É também é Aumenta a pressão lance. aqui. E realmente tá difícil resolver os problemas, né? Isso, é, difícil. eu ficaria entre esses dois. Torre C7 e torre D8, em princípio. Despagar 4. 8 pontos de vantagem. Caramba. É que tem uma bomba. Explica aí pra gente, Crivo. Das grandes. Ah. Vou até ver de curioso o que que era aqui. Ah, tá. Não entendi o lance, mas... Qual que era? Bispo E4? Ah. Caramba. E, cav... Toma e cavalo. 4, por F3, cavalo E3. E dama E3 e cavalo por E4, uma coisa assim. Se tomar de cavalo. A ah, DK em C1, né? Ah, não, mas era. Interessante o que a Juliana fez na prática, né? Traz isso pro F2, sei lá. é. Mas. Não sei. Troque dama B5 agora Troca e dama A6? Troque dama A6, Criaco. Ah, esse é ah, muito lento, hein? Esse eu não gostei não. É rock, né? Esse ajeito branco. É, era Bispo toma e dá uma A6, né? Sim. Se isso aí não ganha, mas não tá sei o que ganha. Aterrorizando, né? Minha Sons dama G6. É. Ainda tá uma vantagem enorme, né? Mas ah, assim, não, pode sim. evaporar a qualquer momento, né? Isso aqui. Porque o branco não tem nada menos. Questão de. Com lance de defesa, de repente o branco escapa já. Ah, a posição segue horrível, mas é que lembrando de como tava... Agora quase igualdade já. Troca. Ah, trocou aqui primeiro. Mas agora é torre 1, né? Torre, sei lá, torre... D1 até mesmo que seja. E não tem nem fraqueza o branco mais, né? Não, igualou, Tô né? Não daqui a pouco, é. E aí, o tipo de partida é que muitas vezes a coisa vira, né? Que você fica tão, né? assim, incomodado, né? Por ter deixado escapar a poção antes. Hum. 3x1 para a 1 pra Juliana. Essa partida é crucial aqui pro match. Crucial. A Juliana tem que... Né? O pior dos casos é empatar essa partida aqui. Tem a pressão no tempo a favor dela, 19 segundos aqui. Deu uma 1 saiu de alguns temas. P2 talvez, pra ter um cavalo... Bom, não sei. Tô c 1 não é claro o que a Júlia vai fazer aqui mesmo. É capaz que ela joga um F5, ela gosta de uns lances ativos assim, né? Não. Voltou. <laughs> É, se ajeitou 100% agora, Juliana. É, tudo pode É, tá melhor agora. Tá o bispo caindo. Hum. bispo. As... Bispo aonde? Bispo Seco. Não, o C4 também tá perdendo uma peça. O perde uma peça na hora. Bispo. bispo... Ah. Bispo pergunta. Bispo. Bispo parece a casa faço, mais segura, né? né? Torre D1, talvez. Essa casa que... fica mais segura. Ixi, B3, jogou. C5. Tá zedando, Crico. Tenho... Crico Vixe. Tá, tinha alguma bomba ali que a Juliana Juli... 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 Juli não viu. Traga, talvez talvez um Talvez um dê uma C3, algum lance assim que o bispo tava ficando sem casa, né? Talvez dá uma C3 ganhasse ali. B5 agora se ajeitou. B6 ah, ou ajeitou. Tô... Faz um F6 aqui pra defender as coisas, né? E enfim. Bom, igualou então, de cavalo, novo. Cavalo e bispo. É, calmou aqui, a Juliana. Tem que fazer pelo menos. Tem que empatar as estar pelo menos aqui, não pode perder. Ah, não. Essa aí não vai perder. Vai empatar, eu acho. Cavalo B7, Imagino cavalo B6. É. Não sei nem quem que tá tentando alguma coisa aqui. Acho que ainda a Júlia, talvez, né? É, acho que a Júlia tá tentando. Os pequenos buracos ali, não sei. F6, talvez? Vai é jogar F5 mesmo. Interessante F5. Vamos jogar F5. Algo assim cutucou Opa, aqui. Opa, né? mano, Tá tentando, Creco. Nossa, mas aí vai vir assim. Então... Ah, cavalo deu um. Opa, o um. barrinho acusou. Ai, não viu ah! Ai. Teve duas chances de duplo. E era. É. Bom, não percebeu. Puts, essa aí não ia botar ela. Depois. De novo, D2 não ameaçou, é, tipo... cuidado. Esqueceu. Esqueceu Tu vai jogar rei d2 igual? Tá meio, tá meio estranho essas peças aí. Da... Tá, porque aí. cavalo 4 fica meio preso, né? <laughs> pra sempre. É. Também ninguém tira ninguém dali, né? Mas tá meio chato tira, ali. tira, né? 4 né? segundos pra Júlia. Cavalo b1 talvez era melhor. Pra cavalo a3, cavalo c4. Não, pode querer tomar agora. Foi bem interessante o bc5 da Júlia provocando a troca, a troca eu acho ali. Se bem que a escala vai ter que sair também, né? Opa, agora... Opa, ficou opa! Ganho como rei. Uh. Okay. H4, talvez, fixando? Não sei, rei C6. Tá sem tempo, a Júlia. Perigoso, tem que calcular a final de peões agora. Não, H4 era... Não deu tempo de fazer H4. Não, não. mas tá... B5, tá... Rei C5 vai... agora. Ah. É. <laughs> Caramba, deu uma bocejada a Juliana no, no meio da partida ali, <laughs> tranquilo. É, tá, tá, muito... tá com tédio. Tá entediado. Vai é. é perder aqui, a Juliana parece. Espagar 3. para bom também. Tomate... Bom, os dois peões eram, eram apetitosos, né? Hum, o peão de disparando agora, como é que é isso? Ai, ai, ai. Como é que volta agora? Pisp... Tá, esse dá muito medo, mas parece que aguenta, né? Deve ser 5. Pispu D7. É, podia ser A4, eu achava. O um cavalo quatro. na pura, é sempre tenso. hein? A4. Quatro... É, respirou um pouco a Júlia. Tem 8 segundos. Tá mais ou menos em zuga a Juliana. Teve que fazer E7. Que acho que ajuda bastante o preto, né? Que agora eu posso ir atrás do peão. Alivia, Agora chegar, né? Essa... né? Esse terror aqui D6. do... P8? Isso, P8. E agora acho que defendeu. E é canto certo, né? Senão teria... poderia sonhar com o um cavalo pro G6 aqui. Mas é canto hum. certo. E agora acho que é só trazer o rei. Se esquivar dos duplos... Ah, 3x2, vitória essencial pra Júlia aqui. Tô falando que vai vir um 6x6. Acho que vai ser, vai ter... Aí é Como o quê? É que é? Já é armagedon direto? Como que é? Não, é prorrogação, prorrogação. Ah. Golden goal. <laughs> São duas partidas e aí depois é marchedon, né? É. Jogou. Mudamos aqui. Ah, parou o Gambito morra. Opa, melhorou Veio bem o Gambito, a agora, hein Vai criticar esse gambito também? Não? Tem outro gambito? Não, esse aqui. gambito aí tá tranquilo. Esse tá aprovado. Gambito jogou da linha, rainha. Linha principal aqui com eco... a Linha mais agressiva, talvez, com direto no 2, no 3. C5 tá. jogou. C5 é meio duvidoso, né? D5. E toma de. Toma de peão em D5? Como é que é a toma de peça quando vier a E6? Essa linha, particularmente, é bem duvidosa. B5 agora, é isso? Ah, B5-4, né? Uma linha que meio que ganha o branco, né? Isso. É Exatamente, tem que... Tem a pochada do Silvio. Fierro com Silvio, não rolou uma dessas? Silvio Oliveira. Desses não sei, da não conheço aí. essa partida, mais, Ah, aí já tá perdido, é E5. E5, né? Cinco. Ah. A4. Ah. Parece Nossa, bom também, A4, é. mas E5 parecia... Tô com a sensação de que a Juliana tá jogando meio de ouvido isso aí, hein? É, a Juliana geralmente joga cavalo F6 e E6, né? Eu nunca vi ela jogar com um pintada aceito. Ah, mudar as câmeras, boa. Porra. Juliana confia bastante no cavalo F6 e E6. É, porque não do jeito que ela tá cara. jogando, ela tá se metendo em problemas muito rápido aqui. É, aí, 4, uma, uma das características da Juliana é... Confiar muito no que ela joga. A minha só D6, cuidado, hein? E Rock e D6. D6. Opa, opa, Garfunkel. opa, opa. opa. Ai, Garfunkel, o famoso Garfunkel. Ou. Não, alguma coisa. Barril da Thaís Samba. Ah, porque jogou Rock rápido. Ah, que não não, G... não, não, D6 ganhava, D6 ganhava, né? Sim, sim. É, D6 ganhava, né? É, não, a Julia Garfunkel. não... Sim. Nem considerou. Não, jogando de orelhada seria, né, que o Rafael falou? Jogando assim. Jogando né, no conceito ali, né? Sem conhecer muito. É, mesmo. de ouvido. Esse é um termo é. que se fala quando a pessoa escuta uma música e toca de ouvido, mas nunca ah, estudou é. a música, entendeu? Nunca veio a partitura e tal. Mas o Pelica não falava de jogar de orelhada assim? O mesmo... ah. Com a mesma, é. mesma ideia, não era? É a mesma ideia, o é, tá. mesmo conceito. <laughs> mas agora o preto conseguiu o que ele queria, né? Que é esse bloqueio em D6. Ainda tá um pouco chato o Cavaleiro 4, embora a barrinha Discord parece um pouco chato ainda. É, sinto bem de brancas ainda, mas... Daí... Bispo... Não pode mexer o bispo direito, né? Vai ter que fazer um lance do tipo... Fazer o que agora? Parece chato esse lance. Bastante. É... H6? Não, não. Ah, não. Aí seria muita <laughs> coragem, creio. Ah, vai, B6. Mas ele tá tomando em F6, né? Caramba, jogou... Vai de... Não vai me dizer que você achou esse lance normal. Não, jogou a lança do computador, uma b 6 caramba. Caramba! Impressionante. Não, não, A5, impressionante. por exemplo? Qual não, que é não a e tem 4 F6 né? também quebrando, né? É, tem um monte de lance aí. 4 F6, A5. É, mas esse é o que eu, que, eu, que eu achei que ia tentar quebrar em F6, mas aí o par de bispo e, e o bloqueio ali. Mas, fim do lance da Juliana. Jogou que nem o. Realmente. Impressionante. A5. É, A5, acho que. Ah, tá dando uma C7, tem que ser. <laughs> fazer o quê? E aí, deixa quebrar igual na né, f 6 Ah, o Pelica tá no chat? Grande Pelica! <laughs> Me Pelica, chamou de velhinho. A gente chamou ou não? Chamamos a Eu já tô acostumado que... com essa. Me chamaram de velho, não sei porquê. É. Mas... <laughs> Realmente. <risos> Tomou em D6. E agora tem. Tem um par de bispo. Tem um bloqueio bom ali em D6 também. Tem é. bastante, a Júlia? Ainda prefiro as brancas, mesmo assim, mas tudo bem. Sou suspeito que eu sempre gosto do um par de bispos e do que é um passado. Hum. Tem, tem um cavalecinho chegando agora, né? Daqui a pouco, talvez agora mesmo. Bom, G4 seria o nosso que eu analisaria, mas aí é bispo G6 eu teria que botar um bispo F4 rápido, talvez. Tomou. E tá agora também F6, não né? Entregar meu amado Bispo por esse Pocotó. Talvez eu jogasse Bispo H4 também, pra jogar Bispo G3. E começar a andar com o peão de D, né? Talvez. Isso, mas entregar o meu Bispeto por um Pocotó, esse eu não faria. Eu não gostei também, né? Achei que ia tomar de dama, talvez. Dá pra tomar e jogar cavalo contra Bispo já também, né? É, dá, mas pra que a pressa? Ah, as coisas sair este... daí, talvez. Bom, ameaçou é o peão. É, o par de bispo é bom, mas no mano a mano eu prefiro o cavalo, geralmente. O <laughs> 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 que significa exatamente no mano a mano? Que seria é, um é isso. Num né? X1. É, quando é um bispo e um cavalo, eu prefiro. Bom, no 20 segundos, contra 20 segundos, eu prefiro um cavalo também. Então, é. Agora é bispo F3, então, se você quer. Sim, a Juliana de novo conseguiu montar uma poção muito boa agora, né? Tomou? E agora troca, né? É. Cavalo E8. Eu tô. E agora pode vir, vir com a maioria, então vai ter que jogar um A5 pra limitar, né? Cavalo D6, lance bonito. E F8 talvez, né? Parece bom. Cavalo D6 é. pode vir no tá um torre 7 talvez. F8 266. É, jogou torre D7, preferia F8, parecia natural. Ventinho. Cheirosinho, parecia, né? Último. É. Agora cavalo D6, vem. Mas que a é. tem, de olho, já. tem um peão do um C5, bem, né? Que pode ser um alvo. Difícil o preto ganhar essa posição aí. É um bispo que você não vai querer tomar, mas também tem um peão ali. É, se tomar, tá bem pior aí, né? Que eu jogo BC e ah. o preto tá Isso. muito pior, de repente. 2C8. Né? Não vai tomar o peão do Fischer aqui, não, né? Quer dizer, o peão do espaço que seria, né? <laughs> é. Acho que. Hoje não. 2C7. Lembrando Toice que se c3. tomar o peão... O Palbício ficar preso aqui depois de G6, no caso da captura. G6 pode jogar daqui a pouco para limitar. C2, beleza. Torre 7, aí vem dar o drible, ele vai jogar torre C1 aqui. se hum. torre C7 direto? Agora pode dobrar, talvez, né? Aí eu mantenho, Ai, porque esse B4 tem sempre é claro. C4. B4 eu não posso tomar que tá caindo, mas eu posso fazer. O problema C4. das brancas é que o branco não <laughs> tem plano, né? Isso é sempre H5. irritante. Pra, pra um Blitz, né? Você não tem plano e seu adversário sim. Aí você já tem aqui, ó. E bota o rei em F6, então, tá. vai melhorando aos pouquinhos. É bem difícil imaginar como é que o preto melhora ainda. Cavalo B5 e tá D8. tomando. Com o rei E7 vai ser cavalo B5, né? E rei D6. Ah, por que, que ela jogou rei D8? Não entendi, porque ela não consegue chegar aqui, né? Isso foi estranho. Rei tinha que ir pra F6, acho. Ou... Vai voltar. Tentar pular esse cavalo pra B5, porque vai ter que tomar. Toma e você traz o rei pra D6 d 7 f5, ela pode tentar a Júlia, a Júlia gosta desses lançativos ativos acho que ela vai jogar f5. Boa visão aqui da Júlia. É, perder um tempo importante aqui a Juliana agora toma, né? No outro, porque em f6 evitava essas gracinhas também, né? Então... Sim. Agora final de torres, é, que pode acontecer meio que qualquer coisa, talvez. d 2 acho que é f5. Parecia, é. Quis é. parecia um pouco passivo. Né? C4, largou ali. Eu tomei a 4 depois. Cuidado, que é. é exato. Tá caindo H ali. G... Ah, Rei 5 Preferi o Rei 5 filho. Ah, pra você. pegar o de ah, H5. É. Torre A4, Torre B7 tá. Tô... Vai dar check, não, não deu check. Estamos simplificando tudo, mas vai sobrar um peão mais aqui pra Juliana. Tem vai. que tomar cuidado aqui. Esse final pode ser. Bem sofá. Ah, vai cair o peão meio forçado, né? Ou não? Tá, você vai. Ah. A5 agora não, né? Aí check dá tá F5. Tá F5. É, não, só empatar mesmo. É, é porque vai se, se conseguir aqui. segurar esse pião a mais aqui. Sempre um sofrimento. A5 agora? <laughs> tá um pouco de medo, né? Mas acho que dá, né? E recebe, por que não? A5 agora de novo. Acho que elas empatar mesmo. Empatar. Ah, tá. Justo. Pô, dá pra tentar um A5, né? É, podia jogar ainda, mas. Ah, temos um intervalo aqui, Ativa. deixa eu tirar as câmeras delas. Tá, temos um intervalo então, coisa de 5 minutos. Vamos dar uma respirada, a partir da número 6 já, melhor de 12, depois a sexta tem sempre um intervalo de uns 5 minutos aí, para elas darem uma respirada, tomarem uma água, né? Dar aquela revisada, ligarem para o coach ali, né? Para trocar uma ideia, mudar as variantes talvez. Revisar a abertura nesse tempo, é realmente para os mais fanáticos mesmo, né? Não, mas alguém. Não, revisar sozinho é difícil, mas ligar para alguém acho que às vezes, né? Pode é. dar uma dica. Alguém que tá assistindo. Rafael daria uma dica para as duas, imagina, né? Não sei. Se você tivesse claro. aí cinco minutinhos para dar uma dica, né? Conseguiria ajudar, Bom, vamos fazer um intervalo também, então. A gente volta em cinco minutos aí pra partida número 7 Por enquanto, Juliana Teral com três e meio. E a Júlia Boredo com dois e meio. Mete bem acirrado aqui. Lembrando que vai até seis e meio. Então, um jogo pela frente ainda. Já voltamos então em 5. 5 minutos. Não saiam daí. Em 2001, nascemos na cidade de São Paulo com um propósito: tornar o ecossistema do e-commerce mais seguro através da primeira ferramenta de antifraude 100% brasileira. Nós sempre sonhamos grande e conseguimos espalhar nosso propósito de confiança por negócios por todo o Brasil. Evoluímos nossos serviços e passamos a pensar em como não prejudicar o bom cliente em todas as esferas. Atingimos, além do e-commerce, o mercado financeiro. Com as melhores tomadas de decisão para crédito e risco. Também evitamos fraudes em vendas diretas e telecomunicações. E apoiamos o mercado de seguros com os melhores índices de confiabilidade. E vendo que podíamos gerar confiança ao redor do mundo, em 2015 nasceu nosso primeiro escritório internacional em Miami, nos Estados Unidos. Com isso, nossa operação passou a atender clientes de mais de 13 países. Analisando pedidos em mais de 150 países ao redor do globo. Voamos mais uma vez, e dessa vez pousamos na Cidade do México, marcando mais um escritório internacional com foco no cenário latino-americano. E 2020 veio. E percebemos que poderíamos ter colaboradores muito além de São Paulo, Miami e Cidade do México. Podemos abraçar talentos por todo o nosso Brasil. Venha alçar esse voo conosco e gerar confiança por todo o país e pelo mundo. Venha trabalhar em uma das empresas que mais crescem no Brasil. Venha ser ClearSale. Muito bem. Estamos de volta. Jogadoras estão aí, já voltaram. A gente elas vão aceitar. Beleza, começaram. 3 e 2 e Juliana na frente. tá na frente pela mínima. Um ponto de vantagem. Repetiu o C4. Aí, que beleza. Saiu da lapinha e voltou para a inglesa. Não. O Rafael está feliz. É, é o eu não sei. Campo. Eu, eu... Eu não sou muito adepto dessa, desse formato da inglesa, entendeu? Mas uhum. tudo bem. É, acho que inglesa tem que ser C4 de prima aí mesmo, no 1. Mas sem esconder as intenções. Sem esconder. Mas tá bem, hein? tudo bem. É, o problema é que a Juliana encaixou um plano meio fácil. assim, assim ela pensou um pouco, fez um plano bem, vamos dizer assim, direto, né? E ficou bem. Depois a Juliana até acabou ficando por cima. Mas a Julia, a Julia tem que tentar reagir diferente, talvez. Uhum. É, com, com certeza ela não estudou nada no intervalo sobre isso, né? Ela uhum. deve ter só talvez repensado como jogar de brancas. Deve jogar peão dama, Julia, né? Porque deu tão certo ali. É, Mas, é melhor talvez, do como... que jogar o Gambito Morra, isso eu te garanto. É. É, o meu Gambito mor dá pra jogar uma vez, talvez duas, mas nem, nem na isso, vida. Certo, né? Uma vez na vida. <laughs> se digo, né? encarnação você acha tá com. <laughs> uma vez durante todo o período da sua vida, eu acho justo você assim, uma vez ter experimentado Gambito morra e falar, não, beleza. E, aí, e, se, ganhar. e se ganhar. E se ganhar, melhor. Você pode dizer pros seus é amigos isso. joguei Gambito morro e ganhei. Aposento. Foi a única vez que eu ganhei, tenho 100%. Entendeu? <laughs> Acho que ela vai jogar a mesma coisa agora, a torre D1. ela ah, jogou F5 direto. Caramba. Parece bem lógico esse lance também. Caramba, partiu pra ignorância aqui, é. É, inglêsinha violenta, porque tá chegando F6, e ideias de ataque ali bem objetivas, passando a torre. passando a torre. É por F que é lógico, vai ter que. ter que tomar. Vai trocar é. em G2 aí. Dama, botar a dama em F6, se possível, mas. Ah, bispo de fazer o que, o que preto agora? Vamos tomar então é G2 pra É começar, F6. Né? Ah. Mas o branco jogaria F6 aí, talvez, e rei G2. Ah, pode ser. Não, compra e gosta do F6. Dá uma é. sensação esquisita pro preto, né? Um pouco. É um lance feio, digamos assim, né? Mas feio, né? Porque o branco é não o tem feio que problema. resolve. Aquela segunda fila era meio exposta aqui. Se eu jogar Torre 1 direto, você toma em G2 primeiro, né? Pra ter Torre 8. Hum. É feio, mas é bom. Feio, tá mas chegando é o famoso feio da torre. É, Ela tava com muito medo de F6. Bispo toma, torre, toma, torre 1 É que eu me desconcentrei um pouco, porque alguém gritou gol aqui em casa, eu acho. Mas tudo bem. Bispo B7, hum. B7, torre B7, torre 1 era o que eu queria fazer. Mas não tem torre 8 aí? Não, como é que era? Você falou? Ah, bispo B7, torre a 8 Ah, entendi, entendi. Pra não ter torre 8 entendi. Hum. Era uma opção, né? Jogou torre D1. Que agora parece menos, bem menos forte do D4, né? Ah. Porque agora o preto tá junto pela coluna central mesmo. Cadê a camisa social? Perguntaram. Você não sabe se eu tô de camisa social aqui. É que tá frio, eu não consigo ficar de camisa. Muito frio aqui em São Paulo. Mandou D5. Chegou bem aqui a Júlia nessa. Uhum. Mesmo assim, é meio igualeta aqui, né? Dá um F3, sei lá. É o que Igualeta. No mas... um F3 pode ser. É, se tomar o Petro já tá começando a ficar um pouco mais à vontade aqui. Toma em D5, pega a coluna central. Ah, é. Aí tomou. Aí tá, tá, tá gostoso, mas dá um F3 direto me parece melhor. É, cutucando aqui, se jogar DC, DC, eu posso começar a entrar para as colunas centrais aqui. Talvez. Você pode, você pode ficar com um passadinho. D4. É, jogou. Ah, é, já. pode ser. Não é, é um peão um passado. Um peão passado, parabéns. Como diria Arthur, que é um biscoito. Fica com seu peão aí. <laughs> Fica aí. Torre D3, Torre B6 jogou. Segura torre a, D3 a eu base. não gostei. Eu queria mais Torre E2 e, e contra-atacar ali, mas. A Torre não é a melhor bloqueadora aqui também, né? Torre 2, trocou, trocou, tomou de rei. Juliana. Agora vem aquele plano né, lento, mas eficiente, né? Vem o um A5A4 um aqui, começa a botar pressão em B3, e agora sim o um peão de D vai começar a ajudar, aqui. A5, como é lance importante. Sim. Depois em torre B8, depois em torre B4, dependendo do que acontecer. É uma velha versão do ataque Isso. da minoria, mais ou menos, né? Se você considerar que minoria. ali é um 3 contra 2. Sim. Não, não gostei muito desse lance. Rafael, não ouse falar que o ataque da minoria é uma mentira, hein? Pelica tá aí no chat. Não ouça não. falar isso na frente dele, vai ficar magoado. Apesar de que eu conheço um renomado enxadrista brasileiro, que eu não posso dizer o nome, que dizia que ataque da minoria era pra vender livro. <laughs> é magoar o Pelica, não fala isso não. Não, Pelica. Vai Sabe das 3. coisas. Agora vai jogar o A5, finalmente. Mas aí é B4. Ah, daí troca tudo. E tô aí por D4 RBC. e B6. B torre B6 e. E eu torre atrás do peão, né? Sim. Tábuas oh. igual, né? Do mesmo jeito. Sim. C5. Empate imediato. C5, torre. Ah, e C6, tá. tá. O rei não chega, o rei tá cortado ainda. A5 vem B4, eu acho. Não, jogou instantaneamente o B4. Trocou, trocou torre D4. Essa ideia de apoiar o peão seria boa, mas falta uns tempo. Falta talvez um tempo, né? Eu tô muito rápido aqui, mas o C5 vem atacando a torre já. B3 direto, acho que C5 tem que ser, né? E torre B4, a gente chega bem. Aí, uma coisa que vai empatar é essa partida. Bom, empate é. Acho que as duas estão mais ou menos felizes, né? Sei lá. Juliana na vantagem, ela a Juliana empata de pretas. Ninguém tá chorando com esse empate. Vai tomar a torre pro C5. Empatou. Oferecer empate. Beleza. Eu tenho medo dessas ofertas de empate aqui, da... delas clica... clicarem no abandono sem querer. Eu não gosto de ficar oferecendo empate, Prefiro repetir o lance, que é mais tranquilo. Você <laughs> medo de abandonar sem querer. É. Nunca tinha pensado nisso, realmente. É do lado ali botando. É. Seria facilmente algo que eu faria numa partida dessa. É, de você vai meio das... sem prestar atenção. Tá. Porque essa cala mudou. Tá jogando D5 numa Juliana. Largou o cavalo F6 mesmo. Não deixa é por enquanto. Jogou assim, tá a semi aqui. C4. É bem uma ah. que é curioso, não? Porque se eu que se não eu tava já... esperando D4, claramente, né? É. Né? Tipo, Torrebão é lance um legal porque você já evita o bispo B4 cheque. O preto quer trocar, trocar é o B4. E aí se vier cavalo C6. Pra forçar o cheque, você já é uma, vari... uma versão da semitarragem com o cavalo já em C6. Que eu acho que não é ideal pro preto. Hum. Um detalhezinho que eu acho que é legal pro branco. Ah, câmera. Opa. Câmera. Não é aí que tem uma partida que o. Eu... Que joga um E5 nessa posição, a partir do escraminha que eles né? Não é isso? Ou, ah, não, acho que é com A3, provavelmente. É ah, verdade, jogo. tem um E5, né? Rápido assim pro preto, né? Tem razão. Mas eu acho que foi A3 que ele jogou e não o Torv1, né? Uhum. Pode ser. Sacrificou em A2 aqui como uma Grunfed, tá dando um... é uma. Uma bela vantagem pro branco já. É, se tomar esse peão de A2, precisa ser não corajoso tem um, também. Tipo, um dama C1 um ganha na dama, assim? Numas posições dessas? Não. não? É, sei lá. Eu. Tomei esse peão, mas nem com uma arma na cabeça. Mas agora, depois, tem tá de A, tem que dizer B. Mas já deve estar tá perdido aqui. Tá dando 1,3 de vantagem. Não, ganha, mas não, não ganha, pelo jeito. Ah, rápido aqui, aqui. É... Eu não sei se ela conhece. Isso aqui, olha, é ruim. Juliana, muito corajosa, né? De sair Ju tomando esse peão que ela não conhecia, né? Vai ter alguma coisa aqui, hein, incrível Não tem não? Tipo, cola f C1. D1, ah, pra Torre A1, é tá então não tem quase, B3 né? ainda, né? Dama, se dama C1 é aqui qualquer. Bispo D7 mesmo? Jesus! E Torre A1 dá uma B3 no limite aqui. Aí torre, a, torre A3 não pode. Torre. Bispos não pode, que tá voltando a dama. Não sei, então. Não sei, D1. também não sei, mas. A é posição vou... que leva o seu adversário é loucura, porque ele fica pensando em todas essas coisas, já aí. Se ele não encontrar. Talvez um desarrolo normal aqui com o f 3. Dama seu. Se, ah. se eu tentar encaixar um D5 aqui, porque torreão direto, como é que é? Aí toca no bispo, né? Bispo C3, olha. Oi, oi. Ah, Ameaçou a torre Arnaldo, e... hein? Foi bom esse lance, hein? Julian refutou estoque Fish. Tava dando 1.6 aqui, fez o lance, subiu. Ah. Foi pra 2. Agora ameaçou bem a Dama. Ameaçou a torre Arnaldo 1. Um. Caramba! Lance. Bom esse, quem? eu fiz o quê? Dama 3. Procurou... Uhum. Achou uma casa de fuga correndo aqui, agora tem que ver D5. Tá não, D5 bispo, é impreciso. Cavalo um, é 2 é, O Cavalo é 2 desenvolve esse, esse rapaz aí. E depois D5. É. Até é, o que vai ser mais lógico mais mesmo. Rápido. Ela quer encaixar d de qualquer jeito aqui. É Cavalo 2 ameaçava um D5. Muito forte também. Tentando basear agora no A6 a defesa, né? Agora jogou A6 direto. E não é, é claro. O branco não vai ganhar peça, né? Inclusive Barrinha dizendo que tá tudo certo Com o preto aqui É, é parece ser né? é bom o cavaleiro 2 mesmo É, tira o bispo pra E2 Sei lá, D3 E2 talvez, né? D3 acho que eu tomo o piano, tomo? É, acho é que D3. sim Deu uma E2, bela complicadita Agora, né? Eu acho, acho que eu, eu tomo o então. D5 uma vez também Depois Depois. cavaleiro 7 é muito feio, né? Entupindo tudo ali. Não, tem Desperse que ser três, cá. Dispé dois, olha, lance aí. Mantendo, né? Qualquer dessas trocas aqui ajuda muito o preto, né? Tomar aqui ou tomar aqui. Essas posições super abertas assim, é, Mas aí dá uma D1 e A B, né? Essa ah, decisão não muito foi muito ruim, bom, né, Isso né? aí não foi bom. Agora não, tem um legal, par, né? Os pretos têm um é, par aqui. de bispos, e você? É, tem que ficar mais também, né? É. Estranho trem ela não tirou o bispo, né? Tinha uma super tensão ainda. Acho que ela não avaliou essa posição, não, não entendeu bem, não avaliou bem essa posição, né? É que fica pouco tempo, a nossa mente faz desse, toma decisões inexplicáveis, esse que é o negócio, entendeu? Eu sei é, bem se como que é essa sensação. É. Acho que ela não se deu conta do menos talvez. Agora tá perdidaça aqui, né? Sim, par de bis, P a mais, né? Branco nem rocou ainda, nem ajeitou o rei direito. Bom, B4 já é lona, é imediata aqui, né? Ah, P4, já é sim. É um momento importante aqui para Juliana. Tá querendo abrir 5x3. Parece que vai abrir. Vai ganhar uma, Ganha uma durinha. peça isso aqui, né? Porque esse B4 vai cair mais coisa, né? Cai, Cai uma torre inteira daí, parece. É, é viu na hora o B4 da Juliana, bem observado pelo King. Jogou super rápido o B4, né? Ué! Não jogou B4? b 4? a gente que zicou ela agora. a gente foi elogiar a Juliana, que viu rápido ah, é. B4, o B4. mas esqueceu. Zicador <laughs> profissional. É, não fui eu. Quem Kinty falou antes que eu. A escola cricomectarian de zica. É, tá bom também o que ela fez, né? Mas o Bispa 4 ganhava na hora. É, Bispa 4 mais... abandona, né? Mas, ah, ela queria jogar torre A1 cheque contra o Bispo B4. Ela não viu, ah, acho que ela não viu o Bispa 4. Ela viu que tinha o cheque em A1, né? Mas não tinha um cavalo C1? Aí, a aqui, obrig ó, a Julia. obrigando é. ela a ver o SPA 4. Talvez. Enfim, <laughs> Sim, entendi, entendi. Cavalo seu, né? Sim, sim, entendi. Um fã. Não, não, não. da não, Juliana. Ah. 5x3. Juliana agora com o pré-match point. 5x3. momento pré match point, um termo Sim. totalmente inventado, tá? Toda a história dos esportes que existem match points, nunca alguém falou um pré match point. Mas parabéns, Creca, você Eles está... usam no tênis, usam no tênis para isso, né? Eles no tênis isso. Nunca, <laughs> nunca se usou no tênis um pré match point, cara. Não inventa é, coisa, que que de de não sabe, não coisa que você não todo... sabe, Não fala coisa que você não sabe. Tem algum tênis aí, cara. pelo amor de Deus, nunca ninguém falou isso, cara. <laughs> eu lembro, é, pré-match point do Guga, é, em Roland Garros, quando ah, era criança, eu lembro os narradores empolgados assim ah, ah bom, assim. narrador brasileiro pode inventar qualquer coisa, realmente <laughs> quero ver se na Armênia um país sério, alguém já falou <laughs> pré-match point alguma vez é, o Quintico tava assistindo o tênis esses dias e falaram mesmo. como que tá a Armênia nas Olimpíadas, Crico? você acompanha ou você só acompanha o Brasil mesmo? tem uns 25 atletas luta greco-romana, levantamento de peso mas é meu pai que é. me atualizar medalhas. Acho que não teve nenhuma ainda. ele é. eles acertam, umas Nesses esportes aí de força. É o Você botar xadrez né? na Olimpíada para dar um reforço pra Armênia. É. Mesma posição aqui, pela terceira vez estão jogando, eu acho. É. é, tá na hora ela vai ter que mudar isso de pretas. Porque não tá desequilibrando o suficiente pro que ela precisa, né? Sim, não o cara tá jogando... Né? Tá mais ou menos... Não é o jeito correto de jogar, mas o branco tá jogando muito fácil, né? jogando muito fácil aqui. Ah. Ah, o Pelica falou que o Arminio foi nocauteado pelo Felipe no boxe ontem. Ah, tem boxe também então. Ah. É, tá, tá na mesma... Pelica lá. tá de olho. É, tá, tá mais, mais de olho que eu, né? Tá mais por dentro ah. que eu aí. São os esportes de força. Mandou F5 mais uma vez aqui a Júlia. Situação delicada pra Júlia. Ela tá sempre ficando um pouquinho pior nessas aberturas aqui, né? Ela fica Mas isso que eu é negócio é que a Juliana achou um plano claro, né? E é muito chato quando você, você deixa o adversário achar um plano claro e tá ficando confortável e é muito fácil de jogar daí. É, não né? o tempo de novo, né? Isso. Já tá Exatamente. com 5, 30 segundos a mais. Podia variar dentro da, da simétrica. Essencial é, aqui. Inventa, inventa alguma coisa ali, né? Ó, ah, quebrar o. É. Tá jogando fácil, né? Ó, 2 e 40 e fazendo os lances, fica aí, botando Sim. pressão. Eu acho que ela até conseguiu. Talvez pode ser até que ela empatou as duas, a, a Júlia, mas teve posições difíceis sempre. Tendo que lidar com essas colunas abertas. Nem sei se ganha, que aconteceu na última, não lembro. Se empatou. Acho que a Juliana ganhou no fim ainda. Hum. Hum. Bom, d 4 aqui, ameaçando pegar o PMC5. O preto sempre correu um pouco mais exposto. Repetiu isso no F2, né? Que foi interessante. F2, é. nossa, virou, nossa. Te, virou temático aqui nessa posição. É. Né? Defende ali o Bispo, sai dessas né, possíveis. Eu temas gosto aqui da na posição da... Essa é a partida número 9, né? Essa é a 5x3. A Essa é a nona partida. Muito bem, correto. Tomando. Correto. Tô bem na matemática. que perguntaram no chat. Me Tô diria. bem na matemática, então. Né? Eu Me diria meu filho, correto. Não vai ser aprovado pelo Baldi's Basic. Muito bem. D pro F5, C5 agora? D pro C5 e depois tome em F5, é isso? Porque... Ou vai tomar em C4 mesmo? Uma D1, torre F1. D pro C5 parece a boa aqui, né? Sim, primeiro sim, aí depois... Hum. D, C, D, C ah. vai jogar, eu acho. Não vou deixar esse... Ah, jogou D5. D5, corajoso, hein? Porque... Eu tô a um acho ponto que... de te liquidar estrategicamente aqui hein Pião toma um dama toma. d4 e um b... b peão toma um b3 assim você pode estar tá no... no sal tem... aqui hein tem que tomar de bispo torre d2 ah, vai tomar também, de bispo né? posso atacar ah, tá, né? acho que de... Ah, de bispo de peão parece triste né é peão to... torre de bispo d2. torre d2 agora né esse era o problema né e dama e 5 tá Vixe, aqui... Difícil aqui mais é bom hein ele ainda conseguindo. É, mas d 2 aqui. A Hilda não curtiu tanto, hein? Hum. Torre D1, talvez? Pra, pra torre continuar em F2 ali controlando a diagonal e fazendo aquele serviço que elas propôs no começo, né? O bispo toma D5, podia ser também. Se Dama Esquece toma, dá uma C3, C3 cheque e toma em C4, esse peão toma, aí B3 ou alguma... dama D4, sei lá, né? E joga, sim, sim, essa... com essa campeão de C passado, né? rei aberto, dame D4, tudo bonitinho ali pro branco. Uhum, correto. Pode dobrar aqui se quiser, não sei se ajuda muito. Ameaça, C6, né? C6, bispo C6, né? Essa é a malandragem. Ah, bispo C6 é um belo golpe. É, também. Aí você dá D7, pilado, né? eu eu pro D7, dame E5, torre D1. Dá tá medo. Dá medo. C6 é interessante, bispo C6, torre D7, bispo D7, torre C4, por exemplo. Uhum, pode ser também. Dobrou mesmo, não pode tomar é. G2, tá caindo D7 ali, então vai ter que... Melhor ainda. Tá, tem que lidar com o Dama E5 também, agora, agora C6 é uma ameaça, talvez, meio séria. Bem séria, parece. Tem um Dama E5, um Dama E5 depois, Dama E6 parece um lance faz bastante sentido, porque fica de olho em B2. Mas acho que C6 agora pode ser. Tô em C7. C7 ainda. Jogou. Jogou, Bahia jogou. O meu viu e. Foi criticado pela barrinha. Tô em C7, acho que tem que manter e depois cair em C6, né? Torre, E7, uau. Uou, interessante. Fino, assim, interessante, porque toma, toma aqui também. Tá tocando a da minha E3, não, pode, não vai cair em D5. O pião C6 sobrevive mais um pouco, parece. Dá uma C5 aqui? Pode ou não? Ah, não, tá. Foi tá, tá mal. Era isso que eu quis dizer. Tá caindo quem? Eu não entendi porque não pode. Não, porque eu achei que tava ameaçando a torre de V7. Então, mas pode ser que não seja ruim. Mas pro não, G2, C... talvez aí, né? Então é, é. Ir pro B2, tem que ver se funciona isso. taticamente. Que não, isso é, esse é Mas é. é bem perigoso. Pode ser um lance, na prática, que assusta da C5. Jogou. Um uhum. lance que dá vontade de fazer mesmo. Pode errar aqui, a Jú... é, já ficou perdido aqui. É. Bom, C7 agora, né? Acho que C7 mesmo, né? Sim, foi o que eu falei aqui, mas C7 simplesmente, né? E a Juliana. Muito próxima de fazer o C7. Da M7 deve ganhar também. Ah, ah da c 7 é, mas esse, esse ganha na hora, esse né? Esse é mais chato. Juliana balança a cabeça ali. A Juliana faz uma cara ali também. Sabe que ganhou a partida. E agora sim, três match points pra Juliana. Se a Julia agora isso. sim, Pico. Agora está correto usar esse termo. <laughs> c 2 e vai ter que abandonar aqui a Júlia, Não tem lance. Três chances agora para fechar o match a Juliana. 6 a 3, seis e meio fecha essa final do Kirsale Masters 2021 feminino. Rolou mais uma noite de dama recusada aqui, mas agora não jogou CD, não quis entrar na semifinal. Mas deu super certo, né? A Juliana não devia ter mudado, né? Deve ter jogado CD5 de novo. Sim, é. ficou muito bem naquela. Né? ficou sim... ganha. Ela sentiu mas... que tivesse tá muito bom ali em né? algum momento. Vamos é. dar H3 rápido aqui. Geralmente, provavelmente C5 era bom aqui já, né? É. O H3 é um pouco cedo demais aqui. Joga com E3 mesmo. É, agora é 3. Também esse A6 não gostei. Mas... Ela quer jogar DC e B5, mas não combina muito, né? nessas poções. É. Eu acho. É como? A Juliana joga muito seguro, exatamente. Comentário no chat aí que acho que retrata bem o estilo da Juliana. Ela joga bem seguro mesmo, ela é bem fiel às aberturas dela, né? Ela não inventa muito, né? ela muda muito o que ela joga e joga um xadrez bem. tenta jogar bem posicional, bem objetivo, né? Muito é, e tempo C5 era o lance aqui, né? Pra jogar o final? Eu acho que sim. Joga esse final com esses em F4, particularmente, como você falou, não combina. É que nem. Ah. Esse seu eu não combina me lembra esse essa imagem que viralizou falando por que que os japoneses dão notas tão ruins para os brasileiros, né? Aí aparece brasileiro botando sushi com feijão. É, sushi no rodízio. Sobre... <laughs> sushi no rodízio. <laughs> no codiz. sushi. Sim, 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 sim. Pirido, sushi, aí sushi você de carne seca. Sim. É. <laughs> eu vi <laughs> isso <aí> também. Está <laughs> explicadíssimo, né? Não dá nem para dizer que tá errado. Não combina. Sopa de sushi, meu Deus. <laughs> passar mal aqui depois do almoço. Deixa quando, eu tiver o piano, na né? Italiá, quando tiver a Olimpíada na Itália, ferrou o Brasil também, ó. Mas tudo bem. Pra galera que bota ketchup na pizza, não? Ketchup na pizza, catupiri na pizza, sei lá. Outro dia a gente fez uma pesquisa e era tipo 50%, 50 de pessoas que colocavam ketchup na pizza. Eu fiquei assustado, bem assustado. É, pre preocupante, realmente. Que preocupante, mundo nós estamos assim. vivendo? É, tô até com medo de levantar essa, essa discussão é. de novo aí, que o pessoal vai se, se ofender no chat. uma né? B3 jogou a Júlia. Piões isso aqui. Quer puxar o bispo para D3 muitas vezes, jogar o C4. Cavalo pode ir para e 5 também. Tá bom a posição para as brancas uhum. aqui, hein? Tem que puxar, jogar C4 aqui. Muitas vezes. É. Vai ter que sair daqui esse bispo, né? É importante. O 5 pode criar uns temas de cavalo F7. D7, acho que vem cavaleiro e5, mas eu, vou ter, eu prefiro tirar o bispo logo aqui. Cavaleiro e5, torre c8 agora. Vou dar uma cutucada aqui hum, no bispo. Hum. c8, que tem, tá pedindo, tá pedindo, mas não tem, tem nada. <laughs> acho que não. Ah, bispo f6 dá pra pensar, né? Bispo f6, cavalo d7, torre por e6 e torre por f6. Caramba. Né? Pode ser? Não, mas aí torre c8... Ah, entendi. Deixa eu mostrar rapidinho aqui, sei lá, deve estar errado, né? Aqui esse, né? Aqui esse tomava, os PC's ganhavam, mano, é isso. Torre C4 e pré c Torre C4, e aí e reza e agora, né? Torre C3, e, sim, empata, não sei, empata. Não tem nada a Torre D4, até. <laughs> pode ser. Tá pensando a Juliana, minuto e 10 aqui. Julia soltou, jogou Fugou. Torre C8, provocando. Não, não dá pra entrar nisso. Pra não, jogar não, aqui, não. ok. A5 se... pode ser, Torre B1 pode gol. ser. Eu, eu torre B1 direto, é. mas... B5, talvez. Eu queria fazer torre C1. Eu queria realmente puxar o bispo pra D3. É que torre C1 é esquisito, né? Pra levar um... Não pode ser torre C1, torre Pente. de repente. Mas não é hora de ir pra essas confusões, não. Que torre C1, não... talvez tenha B5. Ou não? Aí tem que ah, calcular. Ah, aí se eu tomar... Parte me é, e se eu tomar uma vez o bispo D3, aí você consegue um certo bloqueio, né? Ah, não, peraí, peraí. Não consigo que isso. Peraí, peraí, peraí. Não, peraí que eu... Ah, jogou bispo, jogou bispo C6, tá? Ah. Não, não, não não foi aquilo. Era análise. Hum, mas agora também. Não, Parece apetitoso nada, o aí. cavalo F7, né? E... Mas ainda eu assim. Nunca dá certo também, né? Quer dizer, já deu na história do xadrez, mas. Aí jogou. Mandou! É, o problema é que não sei se eu botar... não sei se botar tantos problemas práticos aqui. Bispo D6 parece tão suave, né? Pro preto? Até bispo E8, é se quiser. Vai ser bem econômico. Ele pode ser preguiçoso. É. Muitas vezes eu acho que essas partidas que você precisa ganhar, você não deve jogar assim, né? Com esse espírito de tipo, né? Vamos com tudo para cima, né? Sei lá, acaba fazendo que você se precipite às vezes. É, é não é bom, realmente. promissor ali, um bispo D3, C4, vai montando, tinha vantagem no tempo, né? Mas ela foi já, vamos ver se ela bota pressão na Juliana. Tinha a torre B1 pra tentar bater no peão de B7. Sim. Tô pensando na Juliana. Ela é, tá no ela match point precisando só de um empate, né? Em três partidas. Deixa basicamente jogou, é isso. Né? Pode ser que deu alguma travadinha aqui. Ela jogou Não, não acabou de jogar agora. Ela jogou torre F8. E aí trocou direto. Achei que ela ia manter mais atenção a, a Júlia. E agora C4 tem que tentar, né? Tentar andar com essa, com essa massa de peões barrinha não gosta muito. É, mas, mas ela... Sem jogo, né? uhum. É que o tempo agora equilibrou também. O tempo era... Uma das... Uma das vantagens aí pra Julia. Tô com medo de estar tá saindo o lance aqui. Não sei se tá dando uma travada aqui por causa das mexidas da minha análise ali. Não, não. Tá pensando mesmo. É, C4, né? C4. Sim. Fazer o quê? Será que ela tá pensando nisso todo? Atualizei duas vezes já. Ah, jogou bispo F6. Tá com Me medo de cavalo um em 4, talvez? Um cavalo é sempre tá polêmico. Fazer. C4, talvez? Bom, tem briga aqui ainda. Se chegar a C5, né? Não, agora é bispo D4. Ah, não gostei, não. Ah, Bispo D4. Bispo D4. D4. Não, mas o T4 ela não Viu com certeza, isso ah, é muito chato. Esse bloco aí. E tem o Dama F4 aqui voando, né? Torre, torre ah, pro tem F2? Não? Bispo F2, Torre F2 ou Bispo F2? já tem, F2 né? Acho que acaba, acaba a partida. Torre F2 acho que acaba o torneio. Entregar um bispo por um cavalo sempre tem que ter um motivo muito, muito bom, assim, pra fazer um lance com o Bispo F6 Sim. ali. Juliana, muito Caramba, perto aqui. Não jogou, não jogou torre não jogou. F2, jogou torre 1. É, como eu te falei, muito estilo da Juliana isso, né? Ela joga sempre muito muito prático, né? Isso ajuda muito é. no blitz, mas deixa passar algumas chances mais objetivas também, mais direto. Ah, é, exato, quando tem um lance tático que ganha, não tem que ter perdão, né? Mas uhum. Bom, tem mesa de Torre, é. É que tá difícil aqui demais aí na rei. Também F8. Tá chato aqui Torre D1, talvez tem que tentar dar uma que tocou o bispo, cuidado, defendeu. F4, tá é muito, muito certo. difícil pra Julia aqui. Tomou em A4, muito confiante, aqui, muito consistente aqui os lances da, da Júlia. É, é, é o que você falou. Oi? Teve algum 2, mouse é slip? aí. Teve mouse sleep aí. O que aconteceu? Não sei, não entendi. É eu a... Não, foi Juliana algum mouse cara, sleep mas... eu achei do bispo dela, provavelmente. Não sei, O que aconteceu? Peraí. Não entendi nada desses lances. Dois o branco tá ganho. Não, o que aconteceu nessa partida? D6. Foi... D6. Não, não entendi nada assim, dos últimos 10 lances eu não entendi. Você acho que, que ela travou a Júlia. Nossa, vai dar uma travada ali. D6, esses eram tão direto, corando o peão ali. Ela tá muito não tensa, entendi. acho. Não entendi nada. Ah, Mesmo depois é que, que ela sente. pendurou o Bispo. E agora, é. E agora provavelmente vai conseguir garantir no mínimo empate aqui. A Juliana que é o suficiente para ela ganhar o torneio, né? A4, né? Pode ser. Hum. É, vai por A4, Rei 5 É. tá só no empate? Agora né? Não tem como ela ganhar essa posição, a Juliana. Torre B1, Rei C4. A Juliana vai muito Ai. próxima de conquistar Ai. o título então. do primeiro Clear o Master feminino. 26 segundos para ela, 6 segundos para Júlia. Tem a mais aqui, tem uma poção muito segura, só precisa de empate, uma poção vencedora aqui, sem nenhum risco, só um desastre agora pela ela perder essa partida, ou de internet, ou largar a torre na casa errada. Júlia vai garantindo esse título. Esse 2 vai jogar B2, jogou esse muito firme para evitar o cheque, a gente vai abandonar a Júlia. Grande campeã então de lateral com 7 a 3. Vence o match da Júlia Boredo. Vamos colocar a imagem aqui da Juliana terá grande campeã do torneio, do primeiro ClearSail Masters feminino de 2021. E a Juliana Boredo aí, que chegou na grande final, teve, uma, teve um caminho muito difícil a Juliana para chegar nessa final. Mas a Juliana prevaleceu aí com 7 a 3 jogou muito firme e consistente hoje. Sempre né, perdeu a primeira partida da Juliana, mas depois tomou a dianteira do match e não deu muita oportunidade para a Juliana virar. Vamos fazer um intervalo rapidinho aqui. E já voltamos com a conversa aí com a Júlia e com a Juliana. Voltamos em três minutos, não saiam daí. Muito bem. Estamos aqui com as jogadoras da grande final aí com a Júlia Boredo e com a Juliana Lateral. Parabéns aí pra Juliana. ganhou de 7 a 3 a final, né? A Júlia ganhou a primeira partida, depois a Juliana conseguiu engrenar uma sequência boa de partidas. Teve muitas partidas, acho que longas ali que a Juliana conseguiu trabalhar bem, que acho que foi uma vantagem. boa que ela conseguiu? Fala um pouco pra gente, Júlia, é, o que que você, enfim, que que você achou de hoje do match ou algum momento que você Achou legal o das... é, Tipo, ah, eu achei que de brancas eu não, não consegui encaixar muito ali no Gambito Morra, né? Mas depois que eu mudei pro D4 eu consegui alguma coisa, assim, mas eu acho que eu perdi, esse assim, controle do match, assim, para tentar buscar, né? Eu que a Ju virou naquela partida que eu tava pressionando muito ali e aí de repente caiu tudo, assim, na aula da Dama, né? Que eu tava qual empurrando o cavalo dela, tava muito mal. Eu não lembro qual foi a abertura. Mas uh, eu lembro que a da Ju dama. tinha um. Não tô lembrando qual que foi essa. No um Peão Dama? Não, não. Outra. Você lembra, Ju, qual foi? É, teve um peão dama que, tipo, tava muito mal que foi que eu foi o gamito aceito, né? Acho, Acho que é que essa. Naquela. E acho que a primeira do Gambito Morro, eu também fiquei perdida. Eu acho que tipo, foi essa que eu, tipo, eu tava em Zug, assim, minhas peças não saíam. Aí ah, você ah, é. tomou o meu bispo de C8, sim, sim. né? Aí foi um alívio, assim, né? Porque sim. as peças não saíam. Aí depois que você tomou o bispo, começou a sair um pouco ah, as peças. Mas acho que ele tava super em Zug. É por é, C1 assim. e você ia perder aquele bispo de C8 imediatamente, é, porque você não tinha como voltar. Não tinha, não tinha lance pra fazer tava horrível. É, foi bem legal o lance da. A Juliana jogou no Dame 3 ali, né? Pra trocar as damas troca... e depois ficou bem chato. É? Aí depois de qual o C8, acho que ajeitou bem e a Juliana conseguiu manobrar muito bem ali aos poucos e foi desafogando e aí conseguiu usar bem o peão, né? Foi uma vitória importante, eu acho. Vindo de uma posição difícil é. nessa, né? Sim, é, eu não lembro como tava o match, mas aí eu acho que essa aí desanimou bastante. Porque aí. Não sei se. É, eu acho que tomar o bispo foi ruim. Sim, sim, Mas sim, sim, é. o que é dura é que a Ju é em todos os matches né? Você pega uma vantagem, ela vai colocando uma resistência absurda, que nem você falou que teve vários lances, partidas longas, né? Então, sim. mesmo essa aí que eu consegui uma posição boa, a Ju se defendeu muito bem. Isso é uma qualidade muito, muito boa, né? Porque mesmo em posições ruins, como ela pegou algumas, mas eu acho que no match, de maneira geral, acho que ela dominou, assim. Ela teve mais resistência e eu acho que jogou mais mais firme, assim. Essa jogada também. Muitas vezes, Nossa, né? Mas, quer dizer, ficou tipo a mesma fez, posição. Assim. É, é que chegou uma situação no match que eu tava, eu tava atrás, né? Só que ela jogou e tipo, eu falei, ah, vou repetir a mesma posição que eu fiquei, tipo, ok, né? Não fiquei nem uhum. bem e nem maior, acho. Só que tipo, aí ela jogou todos, né? Assim, daí, não sei. É, teve uma que você ficou bem, acho, no final de dois, mas depois eu acho que a Juliana tava conseguindo jogar fácil a posição, né? Não sei o que, que a Juliana achou, mas tava ficando legal, né? as brancas. Ah, achei muito que tava difícil. uma posição equilibrada, assim, né? Tá uma posição tranquila. Eu joguei mais por causa que tava na frente do placar e aquela do F3 não deu muito certo, né? Que eu fiquei bem mal. Acho que a da Lapim ah, também fiquei mal. Sim, sim. Você acabou ainda empatando, talvez. Eu não lembro o que deu no final, essa. Eu não Nem lembro também. De... Não, mas eu lembro que fiquei muito <laughs> mal nas posições, daí né? eu não gostei, daí tinha que jogar essa da inglesa que tava encaixando melhor, né? Assim. Sim, é não, essa mesmo. posição tava confortável pra, pra Juliana, porque ela tava fazendo todo o plano lá, troca o bispo, passa o cavalo e tudo, os lances eram meio fáceis, e aí a Julia tinha que, ela sabe que a posição é ok as pretas, mas tem que encontrar sempre um detalhe, é mais difícil com pouco tempo, né? É, esse pro Blitz acho que é mais tranquilo as brancas, né? Sem os planos. Exatamente. É, com as colunas abertas no centro, né? E, e nessa última, você é. escapou o Bispo ali, Juliana? Ou que você jogou um Bispo C2? Ou você não... Que na Arca... Ela tomou seu Bispo em C2 ali, né? Na última. Rolou ah, uma foi o Mouse tape. Sleep ali, eu acho, né? Ah, foi. <laughs> foi, né? Ah, teve, <laughs> teve uma que eu, eu achei, achei que dentro. eu ganhava a Dama, mas eu não sabia como. Aquela da Tahashi... Ah, sim. tava quase. Realmente tava quase. Mas é, mesmo não vez... ganhando a dama, tava bom ali. É. Só desenvolvendo as peças e tal. É, eu achei que simplesmente tirar as peças e fazer rock e, tipo, tá muito difícil de eu tirar eu tava as peças. Dois, é. Eu acho que ter trocado as damas ali, acho que não podia. Só tirar as peças. Ah, e... sim, aliviou muito, é. Sim, ah, sim. sim. Tem, Tem problemas, C6, né? né que... da, da Júlia. Sim. Ah, aí você pode é. tirar o bispo, assim continuar 2, é talvez. É, é. Eu Uhum. Tira as é, peças, porque tá muito ruim assim, pra, pra as pretas ali tirar, né? Sim. E depois, essa partida, você tinha um Bispa 4 também. Ah, sim, sim, cravar a torre, é por isso que... Quando você jogou B4, eu falei, já era, né? Falei, vou jogar aqui um rei é C2 humilde. E aí você não jogou Bispa 4, que, é... que abriu a diagonal. cravar a torre, né? É, sim, sim. Ah, não. <laughs> Mas por que você não repetiu essa variante, Júlia? Porque você teve mais uma chance e você prefere jogar o cavalo F3, né? Que foi a... Foi a última, inclusive, né? Achei que você repetiu. É, uma, por boa nem, porque... é <laughs> uma boa pergunta. É, mesmo que... Uma boa pergunta. Você sentiu que ficou bem, né? Mesmo enfim, depois deu errado, né? Uhum. Com a Dama dela super em perigo ali, né? Parecia. Sim. É. Né? Bom, a gente faz muitas decisões também em pouco tempo, né? É difícil, né? Escolher sim, a variante. Sim, você tá ali na tensão, é. aí você nem sabe por que você mudou. É. Sim. sim. <laughs> você vai jogando ali. É, Exatamente. Mas o gambito Pô. da Adão é melhor do que o gambito morra, né? É, é acho que eu já... percebi isso ao longo <laughs> do match, Rafael. É. São dois gambitos. Mas você, né? Apesar de que você ficou muito bem é. nas posições do gambito morra, brincadeiras eu à também, parte. Também, com posições boas, né? É, a primeira foi legal, que acho que teve uma compensação para as brancas, mas a Juliana conseguiu neutralizar os poucos e ganhou um final legal, né? E na outra, a Juliana conseguiu botar aquele cavalo em D6, né? Enfim, que a gente falou aquela posição, né? Que tinha o um bispo uhum. em C8. Sim. mas é... Mas é isso. Como sempre, aí, agradecer demais aí vocês. A gente sempre fala a mesma coisa, né? mas por estarem aí chegarem até Sim. a grande final. Né? Vocês eram várias dessas finais, aí vocês duas. A gente está vendo uma reprise aí entre a, a Júlia e a Juliana. A gente confunde o nome delas o tempo inteiro. dá os parabéns para as duas chegaram tão longe. Juliana campeã. A Júlia, que teve um caminho dificílimo, né? jogou basicamente com <laughs> a. Já né, jogou com a Vanessa, é, joguei com uma, dois e a quatro. Sim, sim, jogou né, enfim, com os, as três maiores. É, os quatro maiores hates do Brasil, enfim, você jogou com as três, né? E agradecer pelo match de hoje que vocês fizeram. Vocês movimentaram muita gente aí, como sempre, torcendo por vocês. E parabéns mais uma vez para Juliana por ser a campeã aí desse primeiro dizer, o Masters feminino de 2021. Ah, deixa eu só complementar também, dar os parabéns, esse, esse torneio aí tá sendo histórico, né, e muito legal que o torneio dê premiação igual pro absoluto e pro feminino, deixar aqui a minha opinião, eu achei muito legal, porque é assim que a gente vai incentivar as meninas a jogarem mais, né, e também dar os parabéns, esse é um dos grandes clássicos aí do xadrez brasileiro, Julia, Ju contra Ju, né, então todo mundo tava animado aí para ver esse match. É, eu das palavras do, do Rafael as minhas, né, eu acho que esse torneio é muito bacana mesmo porque incentiva muito as meninas a jogarem, a estudarem e estar tá sempre ativas, né, dá mais nesse momento aqui que, de pandemia que não tem muitos torneios, né, então é muito bom deixar o pessoal ativo, né, treinando e tal e acho que um torneio como esse sempre motiva as meninas a quererem as que estão começando, né, a ver ai que legal, também quero participar e chegar até lá, né então, muito obrigada pelo convite e parabéns aí pelos organizadores foi um torneio muito bacana, muito bem organizado também é, acho que a Ju falou todo deu um resumão bonito, assim eu acho que o Rafael falou um ponto bem importante, né, eu comentei isso no Match com a ontem, que é muito importante você igualar a premiação, né porque o xadrez feminino não tem tanta visibilidade assim, então parabéns aí pro, pro concorrente, <laughs> pro chess.com, que... <laughs> que fez um evento belíssimo, né? Daqui a pouco tem a final. E, essa, e mesmo que é um torneio blitz, né? Que é um pouco diferente do, do presencial, eu acho que você sente a mesma adrenalina, assim, né? De um torneio importante. E jogar com a Katia, com a, com a Feliciana e com a Ju, com certeza motiva, porque você joga tantas vezes com a Ju, por exemplo, que eu joguei, você tem que sempre buscar coisas novas, né? Isso incentiva você a, a estudar, a jogar, então essa rivalidade dentro do tabuleiro acho que motiva bastante a gente. Legal, e para né, vocês que estão vendo, né, elas começando uma boa, tranquila, tranquilas agora, mal sabem que durante o match é uma tensão altíssima, né? Porque no xadrez a gente não consegue externalizar tanto, né? Isso, parece que elas estão ali, tranquilas. Plenas, Nossa, agora... né? Muitas vezes, né? Tem que Sim. manter a postura, né? Claro, outra pode te ver também. Mas a é uma adrenalina muito grande, né? Mesmo você não ter nem online, né? Sem ter as pessoas no salão assistindo, né? Enfim... Mas é isso que... É. Acho que movimenta a gente a... Enfim, seguir jogando, seguir fazendo xadrez também. Então... É Se, isso, tiver ad... Se não tiver ah. adrenalina, nem tem graça também, né? É isso que é legal, né? Você ficar ali... Ficar, sentir esse friozinho, né? Algo tá errado, né? Se você parou de sentir adrenalina... Ah, é, coisa tá errada. não errado. tem graça. Com <laughs> certeza. Então, beleza. Beleza. Valeu, então. Ju... E, Ju, muito obrigado mais uma vez. E vamos então fazer o um intervalinho aqui. Vai rolar umas entrevistas daqui a pouco, antes do match do, do sup com o Fier, mas já já eu volto para explicar para vocês. Então vamos se despedir aí da Juliana e da Júlia por enquanto. Valeu, pessoal. Próxima, então. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, pessoal. Valeu. Tchau, tchau. Busca de novas oportunidades para a sua carreira? Que tal trabalhar em uma das empresas que mais crescem no Brasil? E em uma empresa que movimenta bilhões de reais para o ecossistema digital? E o que acha de trabalhar com as tecnologias mais avançadas de data science, machine learning e inteligência artificial? Ah, já entendi. Você quer mesmo é trabalhar em uma multinacional com escritórios em outros países como Estados Unidos e México, não é? Quer trabalhar em uma empresa que tenha um impacto global em mais de 150 países, certo? Hum, já sei, você é daqueles movidos por propósito, não é mesmo? Então, que tal gerar confiança para empresas nos mais diversos segmentos? Mas é claro que o ambiente de trabalho também faz toda a diferença, não é? Por isso, já pensou em fazer parte de um time que conquistou por 10 anos consecutivos o reconhecimento da Great Place to Work nas mais diversas categorias? Se você respondeu sim para todas as perguntas, saiba que você pode ter tudo isso e muito mais aqui na ClearSale. E sabe qual é a melhor parte? Estamos com vagas espalhadas pelo país. Venha alçar esse voo conosco e gerar confiança por todo o Brasil e pelo mundo. Venha ser ClearSale. Em 2001, nascemos na cidade de São Paulo com um propósito: tornar o ecossistema do e-commerce mais seguro. Através da primeira ferramenta de antifraude 100% brasileira. Nós sempre sonhamos grande e conseguimos espalhar nosso propósito de confiança por negócios por todo o Brasil. Evoluímos nossos serviços e passamos a pensar em como não prejudicar o bom cliente em todas as esferas. Atingimos, além do e-commerce, o mercado financeiro, com as melhores tomadas de decisão para crédito e risco. Também evitamos fraudes em vendas diretas e telecomunicações. E apoiamos o mercado de seguros com os melhores índices de confiabilidade. E vendo que podíamos gerar confiança ao redor do mundo, em 2015 nasceu nosso primeiro escritório internacional em Miami, nos Estados Unidos. Com isso, nossa operação passou a atender clientes de mais de 13 países, analisando pedidos em mais de 150 países ao redor do globo. Voamos mais uma vez e, dessa vez, pousamos na Cidade do México, marcando mais um escritório internacional com foco no cenário latino-americano. E 2020 veio. E percebemos que poderíamos ter colaboradores muito além de São Paulo, Miami e Cidade do México. Podemos abraçar talentos por todo o nosso Brasil. Venha alçar esse voo conosco e gerar confiança por todo o país e pelo mundo. Venha trabalhar em uma das empresas que mais crescem no Brasil. Venha ser ClearSale. E aí, pessoal? Estou de volta aqui só para dar uns recados aqui para vocês. A gente vai fazer então duas entrevistas. Tô indo, falaram calma gente, vai ter muita coisa pela frente ainda hoje. Vamos ter duas conversas. Vamos ter conversa com a Jaqueline Teixeira, que é gerente de soluções da Clareceu, daqui a pouco. Daqui uns 15 minutinhos a gente vai chamar ela. E vai rolar a conversa com o Felipe, que nem rolou no passado também, o Felipe Farias, que está no chat aí, que todo mundo conhece, que é presença certa aí no chat faz muito tempo, né? Felipe, grande apoiador do canal desde sempre. Com ele começou todas as conversas para ter esses eventos aqui da Clear E vamos ter a conversa com, com o Felipe e com o Rogério junto. O Rogério Santana, que é diretor de TI lá na Clear Só para avisar vocês. O Fizuco está aí. Deve estar tá aí no chat, deve estar tá ouvindo a gente também. Só para avisar vocês e eu volto daqui uns 15 minutos para fazer essa primeira entrevista com a, com a Jaqueline e depois com o Felipe e com o Rogério. E vamos começar na hora. Às 6 horas aí o Sup com o Fear, grande final. A gente teve a Juliana Teral ganhando da Júlia Boredo, match de 7 a 3. Juliana conseguiu se impor bem no match, foi a grande campeã. Leva aí pra casa os 5 mil reais, primeiro prêmio do torneio. E agora o Sup e o Fear vão, vão brigar pela premiação de 5 mil. A vice-campeã, a Júlia, ganhou 3.600 reais e a premiação é igual no absoluto. Né? O Fear e o Sup estão lutando aí. Mesma coisa cinco mil pro campeão, 3600 pro vice. Então beleza, só para avisar vocês aqui da programação. Volto daqui uns 15 minutos mais ou menos. Com as entrevistas aí começando com a Jaqueline depois com o Felipe, o Fizuco que vocês conhecem bem e depois o Rogério. Pois você vai ser junto, na verdade, o Rogério com o Felipe. Cricormal mal volta e já sai. Sim, muita muita coisa hoje. Temos a programação de... E não vai rolar torneio de Bullet, hein? antes que vocês peçam ou perguntem. Não vai rolar torneio de Bullet nessa espera, não. Vai rolar as conversas. E vai dar. Daqui a pouco o Rafael volta também. antes A gente vai tentar voltar uns 15 minutos antes do match aqui do, do Fear com o Sub pra falar um pouco dos jogadores também, enfim. Tentar falar um pouco do que a gente espera que vai rolar nesse match, né? Leitão volta, sim, sim. Leitão já foi abrir a breja? Não sei. Deve estar no chat aí, Rafael. Não sei. Se ele foi abrir a cerveja nesse domingão, não sei. Aí é com ele. Já tamo de volta. Daqui uns 15 minutos tô, tô por aí com vocês de novo. Colocar aqui. Vamos colocar. 15 minutos já já. Ultra Bullet não, não vai rolar, Renan, infelizmente. Não vai rolar dessa vez. Já volto. Não, saiu daí. 6 horas o match do FIR com SUP, 6 horas. Coloquem aí na agenda. Beleza, pessoal. Estamos de volta aqui. Estou com a Jaqueline Teixeira, que é gerente de soluções da ClearCell. E aí, Jaqueline, tudo bem? Tudo bem. Boa tarde, Ripper. Tudo bem? Tudo certo. Seja bem-vinda aí. Obrigada. um pouquinho com a gente. É, para o pessoal que está chegando agora, a gente teve a final do feminino agora há pouco, a Juliana ganhou da Júlia, e agora estamos no intervalo para o match do, do absoluto entre o FIR e o Sub, que acontece às 6 horas da tarde. Então, a Jaqueline, conta um pouco a gente então, quanto tempo que você tá na Clear Sale, né? Como é que você chegou lá e um conta pouco o que, que você faz lá também. Beleza. É, bom, eu tô na Clear faz oito anos e meio, sou das velhinhas aí de casa. É, antes da Clear, eu trabalhei no, no Itaú muitos anos, sete anos no banco. E eu conheci a Clear através de algumas amigas minhas do banco que eram amigas em comum do Rafael Lourenço, né? Que é um dos nossos bebês ah, hoje. A gente conversou com ele. É... Ah, bacana. E aí eu conheci ele através de amizade mesmo, Happy Hours, enfim. Aí, é... em algum momento, ele pediu uma indicação para elas, né para uma vaga que estava tendo. E aí, eu... elas me perguntaram e eu, e eu me candidatei Então, isso foi lá em 2012. É... E foi bem bacana o processo. Eu me apaixonei completamente por aquele ser Por mais que conhecesse ele, eu não conhecia a empresa, a cultura. E eu fiquei completamente apaixonada pela cultura da empresa. Infelizmente, a vaga que, que ele na, tinha naquele momento não tinha a ver comigo. Então, ele falou: Olha, não temos também com você, mas talvez no final do ano apareça uma. Então, eu sofri um semestre lá no banco, apaixonado pela Clear, querendo ir trabalhar na, na, ir trabalhar na Clear, só que sem ter uma, uma vaga. Quando e quando no final do ano, o meu, é, meu gestor, né que é o Omar, me ligou, me convidando para trabalhar, eu fiquei nas nuvens. Então, foi bem bacana a maneira como eu cheguei. E desde então, eu estou na mesma área, né? Eu sou gerente da equipe de soluções, mas quando eu entrei, a gente formou a área, né? Eu não existia. É, entrei como analista pleno, Plena e eu fiz minha carreira lá na Clear é, sempre Sempre nessa área, com o Omar, que é meu gestor até hoje, a gente foi é, construindo uhum. a área. Então, é bem bacana olhar para trás e ver esse caminho aí construído. Sim, muito legal mesmo, com certeza. Então, quase nove anos naquele seio, oito anos quase. de Quase, em janeiro, Sim. dia 1 de janeiro, nove uhum. anos. Legal. E aí, o que, que você faz hoje? Da Clicê, então, como tá. gerente de soluções para a gente entender. É, a área de soluções eu gosto de explicar que é, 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 a, é a parte técnica da venda consultiva, né? Então a gente tem um monte de soluções na Clearsei, uma série de produtos. É, e quando a gente vai entrar num grande cliente que tem uma solução bastante é, complexa, né? que é a fraude ali, a gente tem que entender o que está que acontecendo ali, qual que é o processo que ele possui e tal. Sempre vai o comercial com alguém da minha equipe. Em que a minha equipe tem essa, essa, esse papel de entender a dor, os problemas, o que, que precisa ter e conectar com o que a gente tem lá na empresa. Então, a gente tem que entender tecnicamente muito profundamente tudo que a gente. É, não tudo, né? Mas, de é, uma forma é, geral, assim, o que, que dá para fazer ou não. Então, a gente tem um papel muito, é, tanto de professorzinho lá no, no cliente, explicar uhum. tecnicamente o que a gente faz, isso desde estatística, coisas de TI, aos nossos produtos. Quanto que internamente representar o cliente aqui dentro, explicar o que, que ele tem, como ele faz, quais são as dores, e a gente não executa, mas a gente é a ponte entre o cliente e quem executa naquele. Então é, eu gosto de falar que é uma área é, para quem tem toda essa, essa, essa formação técnica, pode ser de TI, pode ser de estatística, pode ser de engenharia, enfim, que tem uma bagagem técnica e gosta dessa parte analítica, crítica, enfim. Mas são pessoas comunicativas, que gostam de estar lá na frente, que, que é a cara daquele receio nesses clientes. Então, uhum. é, eu acho que a, a pessoa né, da área de soluções é, é o técnico comunicativo. Legal, entendi. Você tem que fazer o meio campo, então, né? Você tem que né, conversar com o cliente lá fora também e depois trazer o que ele né, precisa para dentro também. Deve ser um baita desafio, sempre lidar com. Principalmente com os clientes de... a equipe que vocês conhecem tá bem na empresa, né? Mas com os clientes diferentes, né? Exato. Sempre... E a, a, e as, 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 as respostas que a gente precisa, nem sempre a gente consegue é, obter muito fácil, né? Porque quando a gente chega no cliente e fala qual é o seu problema, não é muito simples essa resposta, né? Então a gente precisa explorar mais, a gente tem que costurar um pouco o entendimento completo e às vezes a gente faz perguntas para o cliente, para que você quer saber isso, né? <laughs> e para a gente Sim. isso é importante. Então, um jeitinho de perguntar para que o cliente não seja se é bombardeado e a gente tenha as informações, então. É uma série de coisinhas importantes, né, de habilidades, vamos chamar assim, de, uhum. de teto mesmo, de comunicação, comunicação que precisa ter aqui na, na área de soluções. Então, eu sou um pouco perto é. para falar, porque eu, eu sou formada em matemática lá, lá pela USP e eu. Nunca fui é, a, a pessoa de mão na massa. De, eu, eu trabalhei bastante no banco, fiz modelos estatísticos, mas eu não, não era essa pessoa. Eu, eu fazia, mas não era a minha paixão. Eu, eu gosto de pessoas, eu gosto de estar tá, é, resolvendo problemas, de desenhar de, de o, o que está tá acontecendo. Então, quando eu descobri essa função, que eu nem sabia que existia, então, foi na terceira que eu descobri o que era a área de pré-vendas. Né? No mercado é muito comum esse nome de pré-vendas. Eu me apaixonei, realmente me encontrei e é, eu gosto muito de falar, explicar um pouco dessa função que não é muito conhecida por todos, uhum. né? Mas que é às vezes exatamente o que a pessoa está procurando, aquela pessoa que tem uma formação técnica, que tem toda essa, essa bagagem, mas que busca é, usar seus, seus talentos, né? Mais e que, que misture um pouco técnico mesmo com essas habilidades de comunicação. Uhum. Entendi. E aí vocês, você trabalha com clientes é, do Brasil e de fora também, né? Imagino. Olha, hoje, atualmente a gente está no, no Brasil porque aí formou-se uma área de equivalente de pré-vendas, né, de soluções, no time internacional. Ah. Em algum, tá, momento, eu é, em algum momento a Cresceu cresceu a ponto de ter vale. as duas equipes separadas. No passado, sim, sim. de fato, a gente, a gente já tratou de, de coisas do tipo, mas tem uma regra que é assim: se a gente está tratando avaliar fraude de clientes do Brasil. É a gente que trata. Por mais que seja com gringos, então recentemente uhum. a gente fez essa reunião antes de eu sair de licença, né, licença de maternidade, antes de sair tem bastante reunião com os chineses e tal, porque eram clientes lá de fora que estão é, contratando o serviço de fraude para avaliar clientes do Brasil. Então, por mais que é, a gente tem sim bastante interação internacional independente de ter o time internacional envolvido. Uhum. Entendi, entendi. Bem, bem interessante tudo. Então é, você até comentou agora, né? Que você está de licença maternidade, faz alguns meses, uhum. né? Então você está está em casa nesse período. Imagino que deve ter sido. Como é que foi esse processo, assim? Né? Enfim, né? Ao longo da, da gravidez para você, né? Assim, poder ficar tanto tempo fora, né? Você que comanda essa área, né? Que é gerente. Como é, que é esse foi... você volta no fim é, do ano, né? Se for o Eu volto lá para novembro. É, foi bem doido, né? O um processo como um todo. Então foi engraçado é, passar. Sabe, por toda uma gravidez, né sem ninguém me ver, né a pessoa me eu, eu tinha que levantar para mostrar um pouco a barriga. Ah, o home office, né? Claro. É, ninguém, ninguém viu minha barriga, eu só tenho um bebê <laughs> e ninguém viu a que grávida. Mas foi, foi, foi curioso esse investimento esse, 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 dessa forma, ao mesmo tempo que teve seus benefícios, né? De os enjôos e tudo, eu estava aqui e de fato é, é complicado. O conforto teve de casa, lado, né? Claro. É, teve seu lado bem positivo. É, mas eu acho que o grande desafio que, eu, que foi mesmo é pensando na, no lado profissional, né, pensando, é, eu, eu gerindo uma equipe, né, uma equipe com, é, quando quando eu, eu engravidei, eu tava com uma equipe com, acho que se não me oito pessoas abaixo de mim, é, tinha um coordenador né, recém-promovido, então eu tava ainda pensando, começando a formar uma sucessão nesse processo, então eu tive o um grande desafio de conseguir é, acelerar as coisas até a minha saída o máximo que eu pude, né? Para poder deixar Sim. o time rodando é, sem a minha presença. Eu que estava, eu que sou a única pessoa da equipe, estou lá há muito tempo, né? Desde desde sempre a equipe, eu sempre estive lá. Então, eu sempre estive por dentro de todas as coisas. E, e foi um processo muito interessante, porque é, a gente eu trabalhei bastante, a gente trabalhou bastante como equipe para poder fazer essa formação e a gente contratou bastante pessoas, acho que, se não me engano, foram. Sete contratações em quatro meses, em assim, cinco meses, foi, foi uma loucura de pauleira de contratação e treinamentos. É, e, então, foi conciliar a licença em si com o crescimento da, da ClearSale, né? Então, a gente tá crescendo muito, e aí a minha equipe, que por muitos anos foi uma equipe de três pessoas, de repente, estava crescendo exponencialmente. Então, é, o que me deixou, me deixou tranquila, né? Embora o desafio fosse grande, de tanto... Deixar tudo em ordem para minha saída, é a confiança que eu tenho na minha equipe, né? Então, eu sempre. É, é, todo o time que eu, que eu formei, contratei, são pessoas excelentes, profissionais que eu admiro muito. Então, eu me sentia muito confortável é, por esse lado de saber que estava em boas mãos, né? Um time muito, muito bom mesmo. É, e também, meu gestor sempre me dando todo o apoio, né? De já que vamos até, vamos, vamos até onde der e quando, quando se for sua hora a gente vai segurar as contas. Então, uhum. toda essa, essa parceria, né? Tanto do gestor quanto da equipe, é, foi essencial para a gente conseguir dar esse sprint aí até o finalzinho. E o meu bebê nasceu antes, né? Estava com 37 semanas. Eu tinha uma reunião ajeitada <laughs> às 9 da manhã, liguei para o meu chefe e falei: Ó, a maternidade, toca ali a reunião, tchau. <laughs> É, é, é muito louco esse, esse, esse processo todo. Né? E aí, de um dia para o outro, desligou. Eu nunca mais falei com ninguém de trabalho. É bem, é bem estranho. Depois de tantos anos trabalhando né? quase tesas anos é muito esquisito, mas ao mesmo tempo, quando vem o bebê, você não consegue pensar em outra coisa. Então é, é natural ao mesmo tempo, né? É, mas, mas eu não achei que eu seria essa pessoa que desligaria tão totalmente assim. Eu sempre pensei, ah, eu vou ficar pensando, eu vou querer isso, ficar é, sabendo. Sim. E, e não, eu não sei nada. Não, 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 eu, sei, eu sei que quando eu saí de lá, a gente estava com muitas vagas abertas. A minha equipe estava dobrando de tamanho, um desafio. A gente já tinha quase dobrado a equipe, já estava com os processos de, de dobrar novamente. E eu sou torço para que seja tudo bem. <laughs> muito, sinceramente, <laughs> eu não falei com ninguém nesse período. E, e, e assim, acho que é importante dar desligada. Eu valorizo muito separar o profissional do pessoal, nesse sentido de eu estou vivendo a maternidade. Completamente, né? tô aqui com o meu bebê demais. o dia inteiro, brincando com ele, namorando e ver ele se desenvolver. Uhum. O bebê é uma coisa incrível, meu primeiro filho, né? É realmente uhum. um privilégio poder ter essa dedicação, né? Total, assim, para o bebê. Então, eu tô curtindo cada, cada segundo, né? Que demais. É que justamente eu ia perguntar isso, né? Como é, que, como é que você, se você conseguir desligar, né? Enfim, tanto tempo na empresa, mas enfim, você, você disse tudo, então você tá. Curtindo nesse momento e sabe é, que tá tudo em boas mãos ali. Quando você voltar, a coisa vai tá estar... Do mesmo jeito. Que legal. Vai muito melhor. É melhor ainda, verdade. E... Já que a gente tá falando disso também, que até, a gente até conversou rapidinho um pouco antes também, que é, a gente teve esse, esse evento, né? Que a Cliseu que que tá, tá apoiando, né? A segunda vez que acontece. Ano passado a gente teve também, mas a gente teve só o, o torneio absoluto ano passado. E agora a gente teve a versão... Do feminino também. A gente tem os dois eventos, né? Acabou agora o feminino, né, Agora um pouco mais cedo. E vai estar agora a final do torneio absoluto daqui a pouco, né? E uma coisa muito legal que a gente conversou bastante ao longo do torneio que é que a Clear fez questão, né? De que as, as premiações dos dois eventos fossem é, equiparada, fosse igual. E a gente tem muito, uma diferenciação muito grande de, de, de premiações no xadrez, né? Nos torneios femininos e nos absolutos. Enfim, queria ver o que, que você é, é, achava sobre isso também. Porque acho que foi uma coisa que a gente... Acha muito, muito legal, muito positivo. Que incentiva demais é, as jogadoras também. Não só as profissionais que estão aí participando, né? As melhores do Brasil jogaram esse evento. Mas também as jogadoras estão começando, né? Que querem entrar no esporte. A gente vê nas Olimpíadas aí, né? A dificuldade que a gente tem é, de apoio para o esporte. E, enfim, o xadrez não é diferente também. E a gente fica nessa briga. Então, a gente está muito é, animado com esse, com esse apoio da ClearSail. E principalmente com essa postura também dessa, dessa premiação... É, Equiparada, né? Dos dois eventos, que a gente não vê tanto por aí, pelo menos no xadrez. É, eu acho que eu achei bem bacana, né? Como você me contou, porque realmente eu tô muito por fora então eu não tava acompanhando todas essas informações, é, mas eu acho que isso reflete o momento que a terceira tá, né? A gente tem há algum tempo, é, a gente tá discutindo, tem trabalhado bastante com a questão de, de gênero, né? De, não, não só disso, em, a gente tá falando de diversidade gente, de vários aspectos, mas a gente começou. É, o primeiro pilar que a gente focou mesmo a trabalhar foi essa questão de discussão do, do, do gênero. É, então, eu acho que é de fato consequência de um, de um trabalho feito há um tempo por muitas pessoas a crescer. Então, tem bastante pessoas envolvidas lá no RH, com, com grandes iniciativas. É, então, eu fico orgulhosa de ver que agora esse é um exemplo mais um exemplo que a gente está vendo da CRC mostrando que é uma preocupação, que é algo que a gente está trabalhando para fazer. Para fazer o que é justo, né? para fazer o que é, o que é certo. É, a gente já fez outras ações, a crise, já teve, por exemplo, a, licença, a própria licença maternidade, há dois anos atrás, a crise, eu não tinha a licença maternidade estendida, era de quatro meses. Então, foi algo que a gente também foi atrás, para buscar é, uma melhoria em relação a, a. um benefício melhor para as mulheres, né? para as mães, para poder ter essa extensão dos dois meses a mais, e foi algo que a gente conseguiu recentemente. Então, é, são, bastante, é, são bastante iniciativas, né, que a Cleirice está faze é, tá fazendo, tem um time de fato envolvido nisso, e aqui, a consequência, eu fico muito feliz de ver, acho super justo, é, e muito orgulhosa mesmo da, da, da empresa que eu trabalho. Uhum. É, inclusive, a jogadora a, que ganhou, a Juliana Teral, que foi campeã, ela foi mãe há, parecido, quatro meses atrás, muito parecido com você, inclusive, então, Olha... ela até não tinha condições de, de de viajar para as competições. Então as competições online né, é, são, assim, já são muito boas para todos os profissionais, né, que a gente, por causa da pandemia. Mas ela, por falar além, claro, não consegui é, viajar, participou da competição. Enfim, ganhou, inclusive, né, um baita desafio e né, começa a ser ah. a, mãe, a da primeira filha dela também. Quatro meses parecido até que com o que você está falando. Né? Olha sim, sim. que legal. Foi um dia bem, bem legal hoje. Muito bom. Parabéns, parabéns. Viu? Parabéns mais uma vez para a Juliana que ganhou o torneio hoje. Então, sim. Muito obrigado, Jaqueline. A gente né, tem votos que você curta muito esse, esse momento aí como mãe e que você volte, mas enfim, quando você acabar a sua licença, que volte aí para a CLC. Eu tenho certeza que você tem uma história muito bonita aí com a CLC e que continue assim. Muito obrigado por vir aqui conversar com a gente. Foi um, ah, é um prazer, obrigada aí por todo o carinho e parabéns a todos que participaram, né? Não só a vencedora, porque de fato a gente precisa saber isso, né? Sair um pouco do. Né, saímos do conforto, sair do, do quentinho, do cobertor, e uhum. vamos, vamos, vamos fazer alguma coisa, vamos, vamos competir, vamos, vamos brincar. Então, acho que tem de tudo, né? O que você falou: tem os profissionais, tem os amadores, e, e é bacana esse incentivo, né? Acho, acho maravilhoso. Então, parabéns a todos e obrigada pelo convite. Beleza, então. Pessoal, vamos para intervalo rapidinho. Já voltamos, então, com o Felipe e o Rogério para conversar mais um pouco antes do mestre das 6 horas da tarde, então. Até mais. Tchau, tchau, Jaqueline. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau. Valeu. Muito então, bem é, pessoal, estamos de volta aqui, estamos com o Felipe Farias, que é diretor de engenharia de software da ClearSale e o Rogério Santana, que é diretor de TI lá na Clear também, está com a camiseta bonita aí o Rogério, camisa da, da firma. E aí Felipe, tudo bem? Rogério, como é que vocês estão? Opa, tudo bem, tudo bem. Curtindo bastante aí o torneio, né? Tentando me empolgar um pouco para voltar aos estudos, porque esse ano foi o um ano de... Queda de rating. Então, Cadê a prática? Cadê a prática, Felipe? Preciso. Não tiver preciso, voltar. <laughs> preciso voltar. Preciso voltar. Boa tarde, pessoal. Também tô nessa, Felipe. Tô me empolgando aqui, colocando meu filho para assistir. Tá, tá sensacional o torneio. O Rogério joga também, Xadrez? Cara, eu comecei. Joga, joga bem, joga, joga bem. Uhum. Não tanto como o Felipe, mas. Já. Bastante tempo que eu, que eu gosto do xadrez e estou incentivando meu filho de 10 anos aí a começar a jogar também. Uhum, legal. é Bom, <coughs> para a galera que está um pouco mais tempo aí conhece que o Felipe foi a grande né, ponte que a gente fez com a ClearSale para a gente ter o primeiro evento no ano passado. A gente ter esse evento que foi bem maior do que o ano passado agora pela, pela segunda vez. Mas enfim, vamos conversar um pouco sobre né, como vocês chegaram. Na Cristian, a gente tem conversado isso com todo mundo que passou aqui no, no podcast aqui do, do, do xadrez. Mas que conta contexto? aí pra gente como é que vocês. Quem que chegou antes naquele ser, vocês dois, já se conheciam antes também, né? Legal. É, eu cheguei antes, né? Trabalhei é, por 10 anos na Unimed, na Federação das Unimedes do Estado de São Paulo. E eu fui convidado pelo nosso vice-presidente. É, de, de compliance o Mauro para trabalhar na ClearSail. O Mauro já conhecia o Pedro, é, que é fundador da ClearSail, ex-atleta olímpico. O Pedro disputou duas Olimpíadas e aí ele, depois que ele terminou a carreira, ele fundou a ClearSail há 20 anos atrás. E aí ele trouxe o Mauro e depois o Mauro já me conhecia de alguns projetos, me chamou para trabalhar na ClearSail. Eu não conhecia a ClearSale. aceitei o desafio e depois fui chamando o pessoal que eu conhecia. Então foi uma uma leva aí de, de pessoas que, que começou aí com o Felipe, com algumas pessoas que a gente foi trazendo aí de conhecidos. Já tinha muita gente boa na ClearSale e a gente está há mais de 10 anos é, vendo a empresa crescer bastante, né, Felipe? Sim, sim. É... Eu, tô, eu estava lá na Unimed, o Rogério era meu coordenador lá. E, e aí eu fui puxado aí nessa linha aí de, de, de contato nessa rede, né? E faz. Já, já são 10 anos, né? É, que estou na Cleio. É, e agora nesse desafio aqui na Cleceio nos Estados Unidos, né? Já são seis anos, então já tenho mais tempo de Cleceio uhum. nos Estados Unidos do que eu estive no Brasil. Uhum. E. Bom, não sei quem lembra do ano passado, mas já perguntaram sobre as guitarras aí atrás. Eu tava... <laughs> mas tava já perguntaram, né? Não tem é, como eu não é... perguntar, né? Sim, Esse... sim, eu toco guitarra bonita, desde os. Aí. Desde 18 anos de idade, né? Uhum. né? A minha família é uma família de músicos. É... Meu pai me ensinou a tocar. Eu tinha 8 anos de idade. E eu tenho o único da família que acabou seguindo a carreira de, de músico foi o é meu irmão mais novo, Mateus. Ele é violinista, toca em orquestras, viaja o mundo. Ah, que legal! Olha. Ele é um virtuoso. Tá e, mas eu já. eu, eu tá fiquei mais que que na é, fiquei mais na parte da coleção de guitarras. Então eu tenho bastante guitarras. Essas não são todas, eu tenho bastante mesmo. <laughs> assim, mesmo não sendo profissional, você está levando, levando adiante aí, né? Sim, né? Fortalece, fortalecendo Fortalece. o mercado de guitarras. <laughs> assim como eu patrocino o, Rafa, o Rafael Leitão na academia, que eu sim. assisti três aulas em dois anos, é, patrocinando, não sei, patrocinando a academia, agora as lojas de guitarras. O Rafael tá no chat aí. Tá, deve aparecer daqui a pouco. O Rafael pra comentar comigo, o match do FIR com o SUP tem um patrocinador aí. Que não Aqui não assisti é, muito mas, mas tá ali sempre, né? Pode colocar o símbolo daquele esseio lá do lado. Sim, do lado da academia Rafael, então, né? Sim, sim, com certeza. E, então vocês estão, enfim, mais de 10 anos já na Cristina fazendo parte dessa história aí e vendo né, todo esse, esse crescimento. Enfim, a gente né, viu que, que, como. Não só nesse último ano, mas como a empresa cresceu, né? Para chegar nesse estado, essa tamanha importância, né? Que ela tem hoje, né? Enfim, atendendo tantos países e tão enorme e dominante que é no Brasil, né? No ramo dela. É, com certeza, né? ClearCentro está com mais de 3.200 funcionários só no Brasil. Uau. Uau. A gente, sexta-feira foi um sucesso, a gente abriu capital na bolsa de valores, então está listada no novo, no novo mercado, né? Foi um sucesso aí, valorização de 20% no primeiro dia de de venda das ações da Clearseo e esse crescimento se deu muito por, pelo time, né, pela pela, pela pela visão, né, da da, da Clear Sale, de gerar confiança no mercado e a gente tem, tem crescido bastante aí e é um prazer participar dessa, dessa história da Clearseo sim sim é... o pessoal ainda está se recuperando aí né da da festa que foi o IPO é, mas muito contente, né? Sempre os meus amigos eles não entendem como eu sou numa mesma empresa por 10 anos, né? E aí eu falo uhum. para eles que eu nunca tive na mesma empresa dois anos seguidos, porque a e vai mudando, vai crescendo, vai expandindo, novos Sim. desafios. Vai então se eu não tive Sim. eu não tive 10 anos na mesma empresa, né? Uhum. É um baita Marco, né? Agora nesse, esse... foi sexta-feira agora, né? TV. Sim. Legal. E um ponto que a gente fala um pouco aqui nas lives bastante é o pessoal pergunta muito né é, da da quantidade de grandes mestres por exemplo os negros que tem no mundo né o pessoal pergunta muito isso como que é isso no xadrez né então tô vendo aqui né dois né, diretores na, da da que eu quero que vocês falassem um pouco sobre isso a representatividade que vocês né, vocês representam né o quanto que isso né, é importante para vocês o quanto que isso é, é na vida de vocês, né? Ah, legal. Putz, é, vai ser um, muito difícil você ter uma empresa, dois diretores negros, né? O população preta e parda no Brasil, 56% da população, mas só 5, um pouco mais de 5% é, das empresas tem na, na, na alta liderança pessoas pretas e pardas, né? Então, eu o percentual um pouco maior, mas esse tipo de foto é bem difícil. Né? Eu já participei de inúmeros eventos com diretores de tecnologia e eu era é o único negro e você não via mulheres. Então, diversidade e tecnologia é uma coisa que a gente tem que trabalhar muito ainda. Né? E é uma coisa muito importante, né? tanto não só para gerar projetos com, com novas ideias, produtos disruptivos né? então, ter diversidade nos times tanto diversidade de raça, diversidade de orientação sexual, de gênero, ela é importante porque você gera ideias novas, novos jeitos de resolver as coisas e para as pessoas também, né? Carreira de TI, como todo mundo sabe, é uma carreira que tem vagas, aí a gente tem uma, uma um gap de vagas muito grande, né? muito grande, e a carreira é bem remunerada. Então o impacto que a gente tem, né, de pessoas é, entrando para a carreira de TI E, e seguindo na carreira e evoluindo O impacto tanto social como na vida Das pessoas e da, das famílias é muito importante né? E a gente Eu e o Felipe provavelmente A gente tem uma história bem parecida Que começa na, na universidade Sendo um O um único ou um ou dois negros Dentro da sala de aula E a gente segue isso na vida, né Felipe? Sim, sim, é, com certeza É, é. Eu lembro na, na minha infância, é, quando comecei a jogar xadrez, né? Eu estava próximo a alguns times de xadrez, jogos abertos e tal. E eu lembro de ver alguns negros na, na infância em alto nível, né? Eu tinha um, um amigo próximo que me fez é, entender mais o xadrez e me ensinou que é, o xadrez tinha uma ciência por trás. É, um, um jovem negro que parou muito novo porque teve que sair para trabalhar é, menos de a gente tinha 13 anos ele já estava é, ajudando a sustentar a família e largou o xadrez ele era um super talento é, não sei se alguém enfrentou ele aí na nas nas categorias de base o Thiago Lopes lá do Guarujá era um jovem talento é, com excelentes resultados na época que teve que sair para trabalhar então esse chamado que a população pobre, não só a população negra, mas a população pobre tem de ter que desviar de algum caminho do esporte que não tem um, o apoio, é a realidade do povo negro, do povo preto, e por isso muito difícil você vai encontrar em alto nível é, um GM negro, né? o primeiro GM negro foi em 1999, foi ontem isso, né? se pensar a história do xadrez toda, né? Então, é, a representatividade, né? Olhar um jovem negro olhar um, um outro jovem é, em uma posição de destaque é, ajuda bastante uh, a começar a quebrar esses processos. Uhum. Olhar alguém que você se, se espelha, né? A gente tem, como você falou, Em 99, né? O primeiro grande mestre negro e a gente tem Cerca de 2 mil grandes mestres no mundo, pouco menos que isso. A gente deve ter entre 5 e 10 grandes mestres negros, né? Então, essa representatividade vai né, crescendo e é muito legal vocês, enfim, é, falarem sobre isso e, e vocês estarem né, nessa, nessa posição que vocês estão é, dentro da empresa, né? Dentro da Clear e pelo. Claro, a gente, a gente. O que a gente conhece mais da Clear é conversar com vocês e dessa, esse apoio ao evento. Então, pouco a gente conhece, a gente vê como a Clear dá importância para essa. Né, diversidade de várias maneiras, né, começando pelo que a gente viu da parte do feminino, que até tipo, começou um pouco com a Jaqueline agora, a importância né, da, da empresa, né, independente de estar dentro do xadrez ou não, mas de falar, não, a gente né, enxerga como essencial importante que a gente possa equiparar essas, esse apoio para tanto para os jogadores né, como para as jogadoras também. Sim, é, nesse processo né, de que a gente estava falando como, quando começamos a conversa né, sobre. É, a segunda edição do torneio, né? É, o primeiro ponto que o nosso RH junto com o nosso marketing, ah, no papel da Maria Lígia que fez todo ah, o apoio aí é, na realização desse torneio e angariar os fundos dentro da empresa também é uma negociação, né? Uhum. É, a primeira primeiro ponto foi é, exatamente isso, vai vamos ter a categoria feminino e a premiação vai ser igual, né? Antes de qualquer conversa, né? Eu achei foi, foi bem legal. A partir disso, conseguimos construir junto com, com o Crico, né? E o toda a estrutura e tal. Mas, é, não, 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 se não houvesse essa possibilidade, não teria a segunda, a segunda é, versão do torneio, né? Isso era uma premissa da que a empresa trouxe e a gente abraçou. Foi, e é muito legal ver a final, é a final que eu tava esperando, tava torcendo <laughs> para ter, né? Essa, uhum. que, já, quem acompanha online sabe que é, é, tem sido a disputa, né? As luzes, né? Disputando. Então uhum. eu acompanhei, foi bem legal. É, elas jogam muito, sou fã. E até, né, reforçando que o que o Felipe falou, reforçando toda a importância a gente até falou sobre isso ontem também. A importância desse apoio da Clearsei é que esse, além de ser um torneio histórico, né, que já foi ano passado, né? A gente juntou acho que o maior número de grandes mestres brasileiros da história do Brasil no ano passado, né? Que foram 10 grandes mestres no mesmo torneio, né, dos 12 participantes. Esse ano a gente teve esse torneio feminino, né? Com 20 mil reais, que é a maior premiação da história de um, de um torneio feminino no, no Brasil. Presencial ou online. Então, em toda a história do xadrez feminino brasileiro, é a maior premiação já distribuída na história do Brasil, de todos os torneios. Então, assim, é um momento muito, é um marco mesmo que a gente conseguiu ano passado no xadrez, no torneio absoluto e agora esse ano no feminino também, como a maior premiação da história, de, inclusive, né, dando mais premiação que o campeonato nacional brasileiro, né? Por exemplo, né? De todos os anos passados. Então, é a importância disso, né? Que nesse caso a gente está pegando, né? O nicho, né? Do xadrez, mas a diversidade, a importância dessa, desse apoio à diversidade é que você vai apoiar os né, os profissionais e vai principalmente apoiar quem está querendo começar também né, porque tá, vê, começa a ver um caminho né, começa a ver que pô, né, tem empresas que estão olhando para isso que de repente pode ser um caminho né, a ser seguido então a gente só tem a agradecer isso, já falamos várias vezes, mas não, não cansamos de falar quanto que é importante esse apoio da, da ClearSale e para a hum. gente é, fechar um último ponto que, que eu acho que é legal a gente conversar um pouco aqui também é é, da preparação né, do que vocês se prepararam ao longo da vida, né, na, na no mundo da tecnologia para chegar onde vocês estão, né? e o que o, Fe, o que o Felipe pode dizer também em relação ao a que ele conhece do mundo do xadrez, o que, que você acha que é, tem de semelhança nos nos dois nos dois caminhos, né? É. É... Primeiro eles são dois trabalhos intelectuais, né? Então é, quando a gente fala de tecnologia, é, eu posso falar um pouco mais do programador né, que foi é, minha carreira. Né? Então todo dia tem alguma coisa nova acontecendo né, e a gente tem que estar sempre extraindo o topo da tecnologia, melhor utilização dos recursos né? e é, cada dia as pessoas estão menos pacientes, então, é, você, é, hoje em dia, pensar que a gente demorava dias para baixar uma música de 3 megabytes é, é um absurdo, né? Então, exige do profissional é, estar sempre é, buscando o que tem mais de novo, o que tem mais é, rápido, o que tem mais é, eficiência, né? Senão você vai ficando para trás, vai perdendo oportunidades e o xadrez também é assim, né? É, no, se você já está no nível amador, já tem isso também: de, você vai ter que estar tá, é, treinando sua tática, você vai ter que estar tá olhando o que está acontecendo. É, e se você está no nível profissional, em alto desempenho, né, é, mais ainda: né, a gente viu a, o computador da Google, o AlphaZero, destruindo alguns conceitos, então, e a gente vê lá. É, os top GMs, né? o Magnus Carlsen tentando trazer para o jogo dele coisas novas, dando cabeçada é, e tecnologia também tem isso. Às vezes a gente pega uma coisa que está muito nova e dá ruim, a gente tem que voltar para o antigo. Uhum. É, é muito parecido. É, o alto desempenho, né? não só o xadrez, não só a carreira de tecnologia. Se você quer desempenhar a sua carreira em alta performance ela vai exigir um, um estudo constante, né, preparação constante para todos os é, para todos os desafios que vêm aparecendo. Ele tem também uma coisa da, da teoria, né, a base teórica em tecnologia ela é muito importante, assim como no xadrez. Né? Então, você saber um pouco sobre estruturação de dados, sobre estruturação de algoritmos, mesmo na carreira de gestão, conhecer gestão de projetos, gestão de pessoas. Ele tem uma ligação muito parecida com o xadrez, né? onde você estuda aberturas, estuda a evolução do jogo, enfim. É, é um paralelo e são carreiras que, como o Felipe comentou, elas são de base intelectual. Né? Então, estudar e ter uma, uma base teórica bem, bem sólida é, é bem importante também em tecnologia. Sim, entender que as respostas não vão estar na universidade, não vão estar no curso. Você vai ter que correr atrás, você vai ter que. É, criar a sua experiência, né? Você pode chegar numa empresa no seu primeiro emprego já muito experiente na área de tecnologia, porque o conhecimento está no YouTube, as necessidades estão em volta de você, então é, não tem aquela desculpa de é, ah precisa de eu não tenho experiência para conseguir o primeiro emprego. Sempre tem algum vizinho precisando de algum sistema, sempre tem site para fazer. É, é correr atrás. Eu lembro de quando eu cheguei no meu primeiro emprego como programador, eu já tinha é, uns cinco sistemas já feitos, horríveis, horríveis, mas era o <laughs> que eu consegui entregar na época. Mas é, foram muito importantes para o meu início ali, e uma disparada na carreira também. É bem legal isso, né, Fizuka? Um como você olha um sistema que você desenvolveu há anos atrás e você olha você jogando xadrez há anos atrás. Fala é muito verdade, como... imagino. Como? Você ri, <laughs> você como, risa, eu como assim isso, eu né? fiz isso? O que, que eu estava pensando? O <laughs> que, que eu tinha na cabeça, né? É, isso até uma, uma coisa muito interessante no xadrez, que é um, é um desafio quando a gente fala de ensino, né? Porque uma das barreiras mais difíceis quando você. Vamos dizer já tá no nível alto como jogador, mas para você ensinar alguém que está começando, né, se você tá na, na área de ensino, é você lembrar como você pensava no passado, né, e é um baita desafio isso, né, porque você não lembra mais, né, você já tá com outras coisas na sua cabeça e você não consegue, né, chegar naquele no na mesmo linha de raciocínio que aquela pessoa iniciante tem, né, então hum. o ensino é muito diferente da prática, é. né. Aquelas, troca, aquelas trocas de peças sem sentido, né, que, você que a gente faz. Sim, pois é. E faz até hoje, né, Felipe? Opa, quem, nunca? <laughs> é quem bem, nunca É bem difícil é. Inclusive o pessoal que está no chat a é exclamação CV Tem vagas abertas aí na seu sempre Você pode clicar aí no, no link Para saber mais né? Até com essa bola que, enfim, que o Felipe e o Rogério levantaram aí Dessas semelhanças que tem né, para quem curte xadrez E pode né, se dar muito bem no, no ramo da tecnologia também Exclamação CV Mandando, Ah, tá aí Já mandaram no chat só pode Legal, saber mais né? aí sobre as vagas e carreiras ali na na Clearsale. Legal. Tem muitas vagas mesmo, né? É, se você fala em hoje essa semana mesmo, eu abri uma vaga é, com o único requisito era falar inglês fluentemente, porque é uhum. muito mais fácil ensinar a tecnologia do que ensinar inglês. Uma carreira, uma <laughs> Sim. vaga de abertura, é, uma vaga bem júnior, né, de iniciante. Uhum. que eu tava fazendo uma fiz uma série de entrevistas essa semana com pessoas de, de, que estavam vindo para tecnologia vindo de diversas áreas a única coisa comum que eles tinham era é, o inglês né é muito importante também deixar o vamos começar afinal senão o pessoal do check vai matar seis <laughs> e três estamos tamo tranquilos estamos tranquilos não vai rolar uma palhinha hoje do Felipe infelizmente estamos sem tempo é... senão rolar vai uma mas... Filipe Felipe toma muito aí. Sim, uma. já vi ele posta meu, no Insta ali de vez em quando. Tá é, Manda bem. Não tá, não tá só de, de enfeite aí nessas guitarras, né, Felipe? Não, não tá não. É. Mais ou menos. Bom, então, é, queria agradecer mais uma vez aí, todo o apoio né, da CLIRCEU para esse evento, agradecer muito a presença aí do Felipe. E do Rogério aí colocando um tempo, de... e não só de vocês, de todos os profissionais aí que apareceram para conversar com a gente ao longo né, dessa semana, da semana passada, aí colocaram um tempo, né, de fim de semana, sábado e domingo, para conversar um pouco, contar um pouco da história de vocês, contar um pouco também da, da visão da empresa, para a gente conhecer um pouco mais, para as pessoas que se empolgaram tanto com esse evento e querem se envolver, conhecer um pouco mais da se de repente até, enfim, conseguir é, trabalhar na Crivcel também. Então, brigadão mesmo, isso é uma parte é, essencial do evento, não só ele acontecer, mas a gente conhecer também essa empresa que está apoiando o xadrez e fazendo esse esse baita evento aí que apoia os profissionais, apoia quem está querendo começar e acho que tem dado bastante é, entretenimento para quem acompanha aí, né, esse torneio desde o do ano passado. E teve até um pouco de mais entretenimento ano passado, né, Felipe? Ano <laughs> passado. Esse <laughs> ano um Polêmica. pouco mais tranquilo. Polêmica demais ano passado, esse ano um pouco mais tranquilo. Espero que o pessoal tenha curtido aí, mas obrigado é, mesmo, obrigado sempre, Felipe, por ter feito esse, enfim, contato inicial ah. para esse evento e a gente espera que tenha dado tudo certo esse ano para quem acompanhou e, e para aquele seu também que a gente possa continuar essa parceria aí daqui para frente. É. Em nome da Cleiceu também, agradecer, é, principalmente a, a figura ali do Cricor, apresentando aí o chess.com. É, eu não sei quantas pessoas é, têm a habilidade, é, já, já experimentaram fazer uma stream. É, como eu estava lembrando no, em grupos, com um monte de partidas simultâneas, controlar tudo isso, câmeras, nomes. É muito difícil, é muito complicado. Eu não conseguiria de jeito nenhum. A gente faz algumas lives internas na crescer assim, a gente apanha muito e você faz isso com uma maestria que é invejável e também todo o trabalho antes, né, para é, todo o contato com os, os profissionais de xadrez, né, a, é, essa interface com a empresa, né, muita coisa é bem complicado de, de organizar e o Crico faz isso por amor. É, e, e também é, para ver o, o crescimento né, do, do xadrez no Brasil é, eu também queria incentivar as pessoas todo as pessoas que estão no chat é, estão em empresas né conversem em suas empresas é, a, a, o, o Clesio Masters, ele saiu de uma conversa minha com o Crico né, de, de é, sem pretensões, e já estamos na segunda edição e eu acredito que essa iniciativa pode ser é, expandida para outras empresas, outros torneios, né? E assim fomentar a nossa comunidade. Beleza, obrigadão demais aí pelas suas palavras, Felipe. Muito obrigado, Rogério, também por aparecer aí conversar com a gente também. Obrigado e parabéns é. pelo, pelo torneio. Boa sorte aos finalistas. Beleza, boa sorte. Então aí para o Sup e para o Fear voltamos. Em coisa de três minutos aí eu vou chamar os jogadores aqui para a chamada e já começamos com eles então obrigadão Rogério obrigadão Felipe até a próxima Deixa tchau tchau ficou. bom domingo para vocês tchau. Muito bem, estamos ao vivo. Grande final aqui, o Paulo sub começa de brancas contra o FIA de pretas, grande final do clear sem o 2021, Rafael aqui voltou agora comigo, vamos ver o que, que vai dar nessa grande final, match foi muito equilibrado no passado, foi Fier ganhou na décima, ganhou na prorrogação no passado o FIA na semifinal, foi 6,5 a 5,5 para o FIA, opa, peraí que o Rafael sumiu. Opa, tô aqui? Mas tô aqui em voz, pelo menos. Sim, sim. Então tá aqui daqui. Deixa eu botar pro lado aqui. Beleza. Beleza. Vamos Bom, enquanto você dar. arruma aí, crico vou dizer Arrumei que não é, não é surpresa para ninguém. que E com todo respeito pro pessoal que torceu por mim, torceu por outros jogadores. Mas essa era a final favorita para acontecer. E muita gente tava esperando essa final. Porque claramente. É, FIA, uh, uh, SUP, FIER e você são os três melhores jogadores de Blitz do Brasil, né? Especialmente é, tenho online. Tem minhas então... dúvidas sobre a minha inserção aí, mas o SUP e o FIER com certeza. Bom, dos que estavam jogando o torneio, claramente eles dominaram os matches que jogaram, dominaram a fase de classificação, então é o final que todo mundo queria ver, assim, tá todo mundo aguardando, né? Rafael é um cara muito educado, ele foi com todo respeito ele foi falar que ele não merecia estar na final, né? Um cara muito educado. Não, né? eu tentei, tentei fazer minha parte, mas é, por pouco não deu, né? Eu via, por pouca coisa, <laughs> entendeu? Mas é, eu tenho que reconhecer que os dois são muito fortes, eles estão no outro muito nível, forte. no blitz, né? Ah. Sim, sim, com certeza. Turno, eles chegam muito, muito firme, O Quinto ficou chateado, falou que ele esqueceu de, sei, que você esqueceu dele, mas ele vai, ele vai jaqueta. É. Ah, tá engraçadinho o quint hoje, né? É, o quint tá, tá cheio, da, cheio tá das assim. piadinhas hoje, né? Mentira. Tô aí por C3. Tô aí por C3, jogou Fear. Opa. Fear que parece tá com a conexão boa aqui, hoje. Tô aí por C3. O que que tá acontecendo aqui? Barrilda da gostou, né? Não se mexeu. Se não ah, se mexeu, é bom. É sempre né? bom. É, que se ela não se mexeu, <laughs> é bom. <laughs> Sim. Talvez Bistom F6. Ah, caramba, tomou mesmo. Eu ia Cavalei falar Bistom F6. Damn ah, sim, sim. Ah, é, por que não? Torre B3, bispo G7, né? É, acho que ele ia voltar a torre. Né, pra algum lugar, acho, né? Não sei. É, mas. Ah, ele quer jogar assim, ele... quer jogar pra... quer jogar por vantagem aqui o sup, mas a barrinha não gostou, não. No B3, entrega o bispo, mas tá caindo ali o bispo de B7. Tem e bispo de agora... B2 vindo também aqui, né? Porque a torre toma tá é né? Caramba, que lance. E aí, pelo jeito, o recordo funciona, é isso ou não? Barrinha não gostou. É, foi um lance estranho, pra dizer o mínimo, né? Firo, superior pra cima ali, Stockfish no teto. Torre 4 F5, Torre 7 como é isso, Crico? Ó. Você calcula rápido. E torre G7 e Bispo D8? Jogou. É, F5, Torre Tomé 7 agora. Ah, mandou. Bispo F3, Torre Tomé G7, Rei G7, Bispo D8. Sim. Torre D8 e F3 é um. É um como é que é? Vou parar de falar essa expressão, senão. Mas tudo bem. Não, tu peça resete, mais, peça mais. Não, é a mais. Não, calma. Ah, peça a mais? Uma peça gorducha a mais. Ah, bom, agora que você <laughs> autorizou é uma peça gorduchinha a <laughs> mais aqui. Sim. As é... peças não tem problema. Putz. Mandou já, caramba. Caramba. Não deu nem tempo tem de te explicar pro pessoal ali no tabuleiro porque achei que ele ia, ia seguir lance. Ia seguir ali. Mandou o Fear. 1x0 pro sup. Não é. Agora é... é. ali tinha muita opção, né? O, pr o próprio D5, né? O preto tem tá uma poção interessante, né? Se joga D5 depois de dar de uma F3, uh -huh. tá interessante, imagino, né? É. F5 também não podia, sei lá. Direto? Eu... Também. Reforçando é. mais ameaças. Rolou um bispo G5. Vai é legal se tiver Nidorf aqui em todas, né? Porque o Fear é a variante de estimação dele, o bispo G5. Que é a variante que não tem nome né? na Nidorf, mas a gente chama de bispo G5 mesmo. Tem não, essa variante não tem, né? PG-5 mesmo. Eu não sou muito especialista, não sei realmente. Mas uma coisa legal é que os dois são jogadores bem preparados, ambiciosos, eles batem a teoria. Isso é legal de ver também. É um xadrez, sim, sim. Não, é, não é esqueminha ali pra malandragem, entendeu? Não. É, eles vão pra teoria mesmo, eles são jogadores mesmo... É... Deixa eu ver só o placar. Sim, os jogadores vão, jogam o jogo, né? Exatamente, é eles não é, tem um tá... repertóriozinho de blitz para ma... mais de malandragem, né? Cadê o placar aí, meus queridos moderadores? Tô no, Tô no áudio aqui com eles aqui. Tô na escuta aqui. Cadê? O... Agora sim, atualizar, pronto. tudo certo. Rafael, essa teoria aí como que ia? é, Crico? Você que manja dos Paranaué. Deixa eu só reprisar bem rápido aqui. Ele jogou dama B6, o Fio jogou B3, a sacrifício em B2 é bem é bem intenso para os dois jogou um pouquinho mais sólido do Bispo B3, tomou, tomou e o Sup remanejou o cavalo para C5 para poder ficar de olho na base em E6 e jogou G6 aqui. Ué, parece ok para as pretas dentro do que acontece na Nile, mais tático ali nesse Bispo G5, né? É, mas pode ser um, pode ser um ponto bem importante aqui no, nesse match, porque o Fier confia muito no Bispo G5 e, ele, e além dele ter várias estimação ele tá sempre, sempre muito atualizado nessa na variante do ah, G5. O Fia é impressionante. Fier, impressionante. A preparação de abertura dele, a memória dele. Você viu a partida que a gente jogou ontem? Sim, sim. Que a gente ficava jogando aquela siciliana clássica e tem um curso do Shankland que foi lançado outro dia, o Fia já sabia o que estava no curso, sabia pois o lance H5, que era o lance que o cara recomenda na posição, ele já sabia tudo. É impressionante. É, ele sempre tem uma memória muito impressionante, sempre. Agora é, tá... ele tem uma memória absurda. Sim, sim. Mas ele tá muito, muito focado nas estudo de aberturas agora recente, assim, ele tá aprofundando muitas posições. Principalmente essas é. posições de, de, de peão Rei, ele conhece. É verdade. Quer dizer, é. E é importante isso, né? Porque conhecer, você acaba conhecendo, mas você tem que ter a memória boa, né? para lembrar depois, né? Não adianta você olhar se. Isso se vai esquecer depois, né? é uma habilidade. E não basta. Mesmo. Saber o básico, assim, pro, pro nível que ele tá jogando <laughs> e que ele quer chegar, ele tem que estar tá muito, muito profundo, né? É uhum. o que ele tá fazendo. É, para o estilo dele, que é bem agressivo ainda, um repertório firme com E4 para cima né, e bem preparado, é muito perigoso para quem Exatamente. vai encarar ele de pretas. Né? Jogou o Cavalo F3, o Fira, de modo geral, uma posição parece normal aqui. Até pode tirar o Bispo, né? Não pode jogar Bispo C6, assim? Pode. Tá Eu nada, tava pensando né? nesse lance também. Não. Depois pega o Bispo para hora que quiser. Ah, tem um par de Bispos, as pretas. E as brancas, tem o quê? Tá com E6, duplo. Tem, tem ameaças meio superficiais no momento. É, tem truques. Tem os cavalos, diria, o outro tem aqui, os né? Cavalo. sim. É, o ordian né? Que foi aquele treinador armênio, né? Que eu estudei em 99, em 2000. Ele me, ele me, me falou que na Siliana, esse cavalo em C5, você... Ele tá aqui nunca para tomar esse bispo. É só quando realmente precisar. Ele fica aqui controlando em E6. Aí quando ah. o negócio apertar, você toma esse bispo. Mas normalmente fica ali... Deixa aí. É. Ameaça Opa. mais forte que a execução. Mas o que tá acontecendo aqui, creio que. Caramba, o Sup jogou numa confiança, esse Dá pra entregar peão desse um jeito assim, Rafael? Agora... Não, acho que ele pendurou e tá disfarçando de sacrifício como o Botvinik gostava de fazer. Fazer aquele. manter a pose. É, tem uns jogadores ali. Não, acho que não era o Botvinik mas tem jogador que é assim. Ele joga Ih. rápido depois de pendurar um lance pra não confundir Andrés... o adversário. O mas... Andréz faria não... assim? <laughs> Andréas faz? Ah, é, Vários. Opa, opa, deu certo. Dama F4. F4. Do... E5 o que faz O padrão não dama. gostou, né? O que barril da quer é, aqui? Bispo C3 jogar posicionado. Não, ele tá querendo tá a torre, ele tem que sair de E dessa... dama C7 aí é assim. É, não, é 5, acho mesmo. Ele né? Não jogou E5 direto, Fier. Mas parece aí ele tira tão... a dama também. Qual que é o problemaço desse lance aí? Porque E5 parece ruim pro preto, né? Não pode tomar em C3, tá levando um mil descobertos? Isso. É, computador. Torre F8, talvez? Não, aí. Torre F8. Deu uma G3, tá lembro, no último sei. caso, né? Bom, sai dos temas, mas e aí? Deu uma G3, né? Cara, a vantagem preta aqui é ter de brincadeira, né? Parece que tem que, <laughs> tem que abandonar. Cara. Realmente, o computador é uma máquina. Não, tô Torre F8 e ra 7 não perde nada, né? <laughs> o computador é uma máquina. <laughs> você é, percebeu o que você terminou de falar? Jogou essa 5 é. não dá certo. Não, não dá é pra bom. saber que barril da quer fazer, é. né? O que bispo que era aí? C3 é tá de palhaçada, nossa Bispo C3 funcionava. Ah, e E5 depois. Né? Ah. É, é, tinha um E5 ali. difícil. aí é, é parou pra pensar e não, não achou. Cavala assim 5 invadindo, barrinha é, não agora... gostou do Cavala assim 5 do oh, filho. barrinha. É, era só Faz uns lances super naturais e barril da Esculhamba com ele, né? É que tá caindo E4 agora, né? Talvez. É, mas aí foi. Caiu o peão ah. central, não é Importante. Fia deu um Tel ali. Deu uma coçada de cabeça que foi um. Que não gostou. É, o FIA tem que trabalhar essa Poker Face, tem dado muitos tells aí, se o Sup tá de olho na câmera. O mantém mais aí a postura. o B3. É. Acho, que ac... Acho que acabei de, de criar um bordão, pelo que eu tô percebendo aqui no chat, que será utilizado por anos a Fio agora, né? O computador é uma hum. máquina. Sim. É. Toda vez que o da discordar de algum lance, essa. <laughs> Essa, essa brilhante frase. É uma máquina. Dá em vez já albert, né? <laughs> Bom, peão mais aqui pro sup e par de, par de bispos limpo, né? Par de bispo cheiroso, é, Não, Porque quando mal, é dois né, bispos contra ser. dois cavalos, a gente chama diferente, né? Já deu devolver o bispo ali, mas agora tem o peão peão limpa mais agora. Tentar incomodar ali os peões. Hum. E agora. Tá andando é, tá aqui. Zedando. Tá, zedando tá zedando aqui, Toshi, assim, né? Mandou rei c1. G4, tá tentando trazer o rei. Cavalo e3. Sup soltando bem as peças ali. As peças estão fluindo, né? Os lances estão saindo fácil aqui pro, pro sup. Torre tá meio presa aqui. Torre f4. f4. Perde peça. f4 né? perde uma peça, perdi uma peça. Torre f4, torre ai, f4. Ai. Torre 4 Sup deu um tel ali. Sup deu um tel. Ixi. Ixi, ixi, ixi. Eita, nóis. né? BC4. Agora peça mais pro o Fear, hein? Que virada. Que virada. Caramba. Pode dar qualquer coisa isso aqui ainda. Né? Eu tenho medo desses peões. É, tem que jogar cavalecer. muito preciso agora. Ah, esse já não sei. É, que dá vontade a cavalo 6 né? Podia pensar um pouco mais o Fear, mas esse ele hey, B... foi para o seguro. Tá ah, dizendo que tá que... ganho ainda. Pensei que G3... ia jogar rei B3. G3 vai empatar, né? Provavelmente, é. Caraca, H3. Caraca. Faz sentido, né? Agora ganhou. Nossa, Caramba. G3 não é bom é sacanagem, né? Tá rolando. Cavale o cinco. computador é uma máquina, Cavale realmente. Cavaleiro Cavale... Cavale... Cavale 5 e... Não, não. Tinha que ir atrás do peão ali. Ai. Não, esse peão não tinha pressa. Ah, aquele quer avançar logo, né? Agora vai empatar, né? Não vai aquela típica posição de... Pode perder daqui a pouco se achar o circuito errado. Se mandar o cavalo para Pra caminho errado aqui. Tá, não, mas é cavalo... que empata aqui, né? É, é ficou perigoso até agora pra Fico ele, né? Perigoso. Cavalo F3 e cavalo D2, né? Não, cavalo F3, rei C3. Aí vai ter que encontrar agora um lance assim, bem preciso aqui pra empatar, hein? Cavalo F5, cavalo D6, talvez. Ah, vai, vai, vai ah, pra trás Cavalo, cavalo D6, D6, né? Cavalo D6. Sim. E por que que não ganha aqui? Ah, ele vai voltar com o rei pra incomodar, né? Tá certo. Porque a 3 perde, inclusive, aqui. Né? Isso, e aqui vai perseguir o cavalo, né? E aí, cavalo D4, acho que tá fora de perigo. Tem que cuidar, H4 não ganha aqui? Não, como é que estão tá os tempos? Ah, não, tá no super RC3. H4, né? tem que tomar cuidado, H4. É H4. que toma e volta, né? Não, tô voltando no é. quadrado ainda. Fabulas. Caramba, dramática a partida, hein? É, mas o Sup mexeu, ele fez um negocinho ali, teve uma reação mi microscópica aí. Bota no replay aí depois, pessoal teve uma reaçãozinha ali, ele quase manteve a poker face, mas sabe que antes do um segundo antes dele pendurar eu ia falar que era impressionante como ele era, um, era tranquilo o, o Sup, né? Ele não demonstra muita emoção, assim ele é um cara bem centrado, né? Bom, mesmo ele pendurando ele continuou do mesmo jeito, né? Continuou, então, continuou, sim, sim. Era é muito isso é um ponto forte ali para ele. Então jogou esse torre 8 aqui o Fear, que é um lance que eu acho que é, o, é bem firme aqui na dragão acelerada. Aí o Sup hum. jogou mais posicional. Com o D6, que nem a primeira partida, né? Cavalo foi pegar o bispo. Ah, tomou de C. Bom, eles claramente estão sabendo o que estão fazendo, né? 3 minutos e 15 é. pro Sup, repetir. Caramba, repetiram o negócio. Tá 1.5 pro Preto. Agora é o. Fier vai mudar. Fier, Fier confiou. É claro Fier que confiou. vai jogar o biscoito. Aí. Gastou 2 segundos, Rafael, e mudou de ideia. Caramba, o Fia, o FIA tava pensando que lance ele faria enquanto ele tava jogando a outra partida, provavelmente, né? Acho que ele bate ou ele vai. De uma 8 bonitinho, <laughs> defendeu tudo e vamos, né? Meia sem B2, meia sem G5. É. Fino esse lance. O bispo vai pra Daniel 5 depois, se precisar. Cavalar 5, precisar. bispo Danilo 5. Né? Sim, sim. Domina o cavalo, tá ameaçando pegar em G5, tá ameaçando pegar em B2. Bispo C1 não parece nem um pouco interessante pro branco. É um lance, bispo C1. Bispo C1, você pode até, né? Mas vai passar uma vergonha enorme tendo que fazer esse lance. Pelo menos, seu adversário Putz, é vai que, falar. É isso. que tá caindo material pesado aqui. Bispo senão... B2, mas, nada metendo, Mas é capaz. Mas ele... é. é, o Bispo Daniel 5 era Bispo D5 aqui. É. Que, que o Rafael tava falando. Bispo B2, Torre. Tá meio ganho, hein, o SUP já. O, o Fir já, né? O Impressionante que o SUP repetiu a linha, né? É. Oh, ele, ele achou que tava ok ali depois de uma F3, mas óbvio que o Fear não, não caiu. Até pra. <laughs> o Fier ganha rápido e perde rápido. Ele, outro ele abandonou, foi pra outra já. Já estamos na terceira partida do match aqui. 6h28, horário de Brasília. Hum. Tá, não dá vontade de tomar em B4, né? pagar 6. Bom, é eu só tomar D4, que é mortal, né? Mortal, Mortal Kombat. Mortal Kombat é cavalo F6. Esse? É, cavalo F6 parece bom. E5 é muita. muita ambição ou não? Mas cavalo F6 é bem limpinho, né? Sólido, Como né? Me toca gosto. em G2. Ameaça G2, né? E se F3, aí eu me reorganizo de algum jeito, né? Hum. Jogando rápido ainda aqui pros meus padrões aqui, eu fio essa poção. Mas é tudo bem. Ameaçou em G2. Bom. Vai ter que jogar, o quê? Fábio 3? Deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Tudo certo, né? Com a transmissão, então beleza. Tudo certo. F3, talvez. Não parece um assim. Mas acho que o Sub vai tentar fazer algo diferente aqui. Vai tentar... Torre C7 leva a cavalo D5, né? Aí dá uma D4. Não, não. E5 ganha, né? C7 hum. perde pra esse, né? Uma D4 de E5. Então, o que, que ele vai fazer aí, diferente? Dá uma D4. O Barrilda foi pros infinitos aí, hein? Bispo G2 não dá, né? Dá. E Bispo H3 depois? Sério, mas... Barrilda... Ah, Bispo A3. Ah, é Pode ser, mas... É, o, o Sup sempre tenta, assim, uma solução ativa, mas sempre nessas posições. Acho que eu já mostrei alguma coisa. Bispo H3. Tá <laughs> <do negócio. risos> Mandou um o toque ali do Bispo H3. É a Somate. Rápido, veloz e furioso. Já era aqui pro sup, hein? Se torre por E7 é dama F6 o Sup, né? Mas se torre 8 agora, toma de cavalo mesmo. Cavalo. E. É. Ah, claro, senão dama F6 tá caindo. E... e acabou, é mate, né? Basicamente. Eu tenho que jogar F3 chorando. E aí dama por F3, dama F2, e aí tem que estar tá morto de algumas maneiras, né? Bom, ah, segue é. o jogo ainda, né? Por que que tá 8 pontos? É, F3 dando F3 deve ser 5 mil pontos de vantagem, né? Dando uma F2? Não. não, peraí. Ah, você diz troquem é 8. Ah, tá, F3. entendi. F3. Isso, entendi. F3. Não, não, tá, tá, tá feio que dói, mas assim, tá 8 pontos mesmo? Bom, são de, só de peões são 4. <laughs> entendeu? Na matemática. Então, aí. Já, já tá quase dando certo. Mas agora o FIA vai mais. seguir jogando por ataque, se eu bem conheço ele aí, né? Bom, pode trocar, né? Com 5 peões a mais aqui vai ganhar. Ah, mas mobilidade. FIA não troca a dama, né? FIA não troca a dama. rh ah. 2 deve vir uma pedrada aí, né? Tipo, dama H5? É, dama H5 ele vai jogar. Ameaça Bispo F5, ameaça pegar o Bispo, né? Eu falo brincando, mas é verdade isso. Você pode ver, tem várias situações que o FIA tem a opção de trocar as damas e que seria perfeitamente legítimo, mas ele não troca. Ele faz tudo para não trocar as damas, de verdade. É uma característica do jogo dele. É, se jogar isso pra Bispo D6, aí é Bispo F4 defende. Dama H5 parece uma não, bomba, H5 né? 5 tá bom, hein? É que ameaça a Dama pra H6, que mata o jogo. Ameaça a Bispo F5 descoberto pegar a torre. Dama E3 ele vai jogar, eu acho, mas... E rezar aí, né? Mas Tem um Cavalo F6 aí, nessa em um de um triplo, né? Nossa, é, são triplex com varanda. É, não, tá perdido aqui. Então não tem muito lance. Né? 8.2 de vantagem. Que partida. Bom, o que vai mudar. Quero ver se o Fier vai mudar de brancas o Bispo G5 na Redef, né? Bispo C1, acho que bispo F5. Bom, achou esse ainda pra fazer um... um tentar um samba aqui, né? Um sambinha. É, porque pelo menos pega o bispo em A3, né? Mas esse parece... Mais G4. O quanto você acha que o Fê joga rápido assim pra ele tá confiante que o lance tá certo ou para tentar se impor pra cima do adversário assim? Ele joga rápido? É, uma coisa... É o estilo dele. Ele é joga assim com qualquer pessoa, né? Uma característica sim, sim. do Fear bem legal, ele não tem medo de ninguém, assim, ele pode perder, ganhar, mas ele tem sempre é sempre confiante, né? Sim, mas, sim. Acho que faz parte mesmo, sempre foi a natureza dele aí, né? Daí que veio o apelido dele. É, ele realmente não tem medo. Ele no fear. É, às vezes inclusive bem ele... Isso, Ele se suicida em algumas posições, às vezes é o estilo dele, mas ele medo mesmo ele não tem. Legal a frase fora de, de contexto. A frase fora de contexto, não. Ele se suicida às vezes, mas tudo bem. <laughs> Acontece. É, mais uma frase aí que o pessoal vai tirar de contexto, que nem a, o computador é uma máquina, entendeu? E vão colocar aí. Sem sobrevendo aqui o sup. Ele se suicida umas, umas duas vezes por ano ali, mas tá tudo bem. Bom, vou jogar um finalzinho agora. Bom, dois, agora são seis né? peões a mais. É a piões a mais. Ah. Foi quase aquele final que a gente jogou, né, Rafael, em 2005. Quando eu era uma criança ali, você sacrificou <laughs> criança duas nada, peças. Você... Criança nada, que você já era bem chatinho de jogar, então não vem com essa, não. <laughs> tinha o quê? Tinha, enfim, 18 anos já, né? É. Rafael já era grande mestre, já era campeão mundial, já era tudo ali, sacrificou duas peças, uma preparação que ele tinha é. guardado não sei de onde, sacrificou duas peças, entrou no final. Caramba! Ela ficou peça por sete peões, é isso? que é isso? Não entendi esse F5 aí. O que, que é isso? Foi mouse Sleep ou o quê? Foi um dos suicídios mensais aí do Fear. É, a foto assim. de suicídio. Se empolgou aqui o Fear. Não, mas é tão absurdo o lance que. É, tinha que Não, mas falado. não pode ser Mouse Sleep, porque não tem outro uhum. lance. Não tem como ser Mouse Sleep, né? Ah, câmera, câmera, câmera. Peraí. Primeiro, eu um G4 aqui. Isso D2 Toma. também, 5. Vixe. Indurou a vida aqui, realmente, né? Aí. Peraí, cavalo C3 tá pendurando tudo e mais é um não, pouco, cavale... aqui, né? Cavalo cavalo D7, vai ficar com dois pênis a menos. Né? Ah, aí tá de boa, né? <coughs> Triste. Será que ele vai abandonar, eu acho, já. É hum. pra próxima logo não? Você... Ele tem alguma esperança que o sup deixe passar uma posição dessa? Acho que não, né? Mas tá animado o match aqui, tá animado, né? Então. É, é uma pena Todas essa partida se decidiu muito rápido, né? Sim. Bom, final D3, triste aqui. Tá dois peões tá, a menos. Ah, tá, bispo, bispo tá. D5. Bispo D5. Ah. Fier de novo. Te... O Supi de novo teve um Theo. Ele teve ah, um é. telzinho ali de novo. Eu nem entendi porque bispo D3 não tava meio que ganhando a qualidade. Ah, torre 1, bispo F2. Né? Não, não, bispo, torre ah, tá antes, talvez. Vispo G5. Olha o FIA aí, passando suas rasteiras. Esse é liso, hein? <laughs> Realmente. Tem sete vidas o FIA. Porque esse F6, um <laughs> torre para F5, o lance tá cravado, né? Não, depois que tiver curiosidade, teve uma época que eu tava, quando o FIA tava mais tranquilo aqui no Brasil. A gente tava jogando de vez em quando uns matches de Blitz e tudo. Podem ver ah, não pode. quantas vidas o FIA tem. Ele ficava perdido ali e sempre encontrava um lance. É impressionante. Impressionante, assim. Não pode, torre D5, porque é FG e quando tomar o bispo aqui tá rolando mate. É, bom, Isso aqui tá. Ah, é que é um D4 um... vai ser meio chato, né? Mas tá quase brigando. Ah, não, mas D4 não pode. Não, mas é um peão esbelto aqui, né? Bom, mas eram dois, né? Agora. Ah, sim. <laughs> Agora... Isso <sim>. RF1, <laughs> hum. talvez. E vai jogar RF3 de repente, né? Não tem D4, ainda isso tá caindo. Uhum, uhum, uhum. É, E além desse match do ano passado, eles jogaram duas vezes já em semifinal de brasileiro, né? Semifinal de brasileiro eliminatório. Eu acho que o FIA ganhou do Sup em todas. Teve alguma vez Fia que o Sup ganhou duas. do FIA? Ele ganhou, é ganhou, duas. ganhou, Ele duas ganhou. as duas no, no brasileiro, ganhou na Clear Sale e ganhou em algum outro que teve no passado. É, também, é o, não o Speed. Ano passado acho que não. O Speed Chess, o Sup ganhou do Fier. Faz tempo, 2018. Ah. Faz uns anos. E não sei se teve mais um match entre eles de Blitz, não. Mas o Fear tem o um outro do... aspecto bom com o Sup mesmo. O do Paulista não teve. Ah, não. Ah, o Sup não jogou, eu acho, né? Porque eu joguei é, duas finais com o Fier ano passado. Então eu imaginava que hum. o Sup tinha sido eliminado por ele, mas não sei. Hum. Não, não, no Cliseu sim, é. Não sei qual outra. O SUP. Não, Enfim. o SUP não era MI. O SUP virou GM em 2017, né? foi. Isso aí, brasileiro foi 2018. Que foi que eu joguei com o Fier a final, né? Foi bem intenso o match deles, do Fier com o SUP. E ano passado foi no Armagedon, acho, no brasileiro, que foi muito louco a partida entre eles. Aham. Uhum. Então, um retrospecto bom aí do FIR com o SUP. Aham. Uhum. É, eles estão criando uma certa Ui. rivalidade, entre aspas, online aí, né? Oh, nem, não, não apenas online, mas também. É muito legal isso, né? É. Estilou eles também, né, mesmo, né? Bispo F8, tu tá quase ganhando a torre aqui, não tá? Torre é F5, tem que tu sair F5, correndo. Os né? nos P5 dá pra jogar na paz, né? Ah, daí G5 vai tentar. Nossa, tá por pouco perdendo a torre aqui, hein? 1 um minuto e 5 pro Fear, 2 minutos pro Sup. Pior a mais aqui pro Sup. E a, a torre tá mal colocada também. Muito. Hum. Bispê, sim. Pois é, esse lance aqui eu acho que é mais chato. Porque ele pode começar a abrir a ala da dama e a torre tá aqui. Assistindo, né? Talvez G5, mas aí. HG, HG. E aí tem que ver. É, mas aí parece decente pro branco. Sim, segue o jogo, segue as chances. G4 G5, talvez agora? Ah, trouxe a torre de volta pro jogo, né? Bom, DCs pro C3 tem muita chance aqui de sobreviver, né? A não ser que leve uma. toma de B mesmo. Hum, tô em Ai. C4 na casa chata, né? Tá zedando, hein, Creco. Zedando um pouco. Torre F3 vai ter que fazer, né? E G5 e. É, é tá quer é mais um, parece. E tá muito, muito certinho aqui, o Fear. Só é. a cabeça ali, o Fear, não tá feliz. Tô em C4 agora, né? Lance que vem. Agradável, torre H4. Torre D3, torre A4, pega mais um agora, né? É, é. acho que vai. Ah não, tá aqui na H5. Ah, torre H5 mais. E agora torre A2 vai tomar. H4, Rei D3 vai fazer pra defender ali indiretamente. Torre A2, torre pra H4. E agora precisa fazer um. É, acho que acabaram os golpes. Acho que o G5 vai tentar, né? Sempre tem um golpezinho, Profia. Sim, Mas. sempre tem uma chance. F5? É, cheque e volta, sei lá. Vai jogar RG4, vai começar a disparar F5, F4, com essa maquininha aqui com piambis em G3, é dureza. Não é. acho que vai abandonar, não, Fez É, tá fluindo muito fácil aqui, F4, muito, é, vai abandonar, F4, H3 tá chegando. As partidas estão sendo definidas até que meio rápidas, até 2,5 e meio pro... Uff, sup. Foi pro peão dama o Suki, hein? Sim Vai jogar a sua semi-slava, será? Foi E3 bisp 2 Ah, essa acho que é a recomendação do Shanklet também Falando nisso <laughs> Bisp2. Ah, é? E tem Ele que tem jogar curso assim? de peão, peão dama também? Tem, tem Sim. Ah, é? Beleza, hein? Precisando de um. Se bem que eu jogo em inglês agora, mas tudo bem. Bom. Tem o curso do Nepo, digamos do rei. Ah, boa. Isso ah, é legal. Ele explica por que tem que jogar bispo E2 e bispo D3 depois? Isso eu ia querer explicar, aprender. É, porque você tenta chegar nessa posição, você vai ficar com o tempo a menos, mas você evita todas as linhas da Merano, né? Porque se ah. jogar TC, eu mando um A4 e tento tomar de cavalo em C4, né? Cavalo D2, cavalo C4, essa que é a ideia. Beleza, hein. Realmente. Será que pode falar a ideia do curso, assim? Que a ideia principal do curso é essa? Pode falar assim live, será? Ou vai perder vendas? Não, você pode receber Tudo um. Bem. Como é que chama? Quando o canal cai, aí pode ser removido. Ah, é, levar aí, um strike, né? <laughs> Leva um strike passou a ideia principal do curso assim. O cara passou dois anos pensando na ideia de bispo E2 e bispo D3, e você Sim. deu aqui, né? É, e aí se o cara faz isso, faz o B6, você consegue estabilizar com o B3 e joga essa posição que Tem nada também. Mas pelo menos mantém o jogo, né? Não tem nada, mas vai jogar um Cavalo E2, é. Cavalo G3, essas coisinhas que o pessoal joga nessas posições aí, né? É, porque o Fier jogou essa de pretas com o Peixar aqui na primeira, que ele empatou de pretas, né? Meio não sei se você se lembra. Ah, foi uma variante toda forçada ali na semislava, né? É, ele mandou esse aquele E5, né? Que meio, que meio que empata forçado mesmo. Isso hum. não é nenhum um segredo, né? Todo mundo que sabe que aquele empata, né? Então, não tô revelando nada de surpreendente agora. É. O pessoal tá é. agradecendo que vai economizar uma grana Entendo. no curso agora. Sim. <laughs> já sabe a ideia. As ideias, já fizemos um resumão do curso. Sim. É, isso aqui é bem temático. Botar o bispo em F5, bispo vem pra H3 muitas vezes que ele fica de olho no cavalo, tira essa casa de C8 pra Toy também. <coughs> mas eu já joguei essas poções de branco, eu fico um pouco sem saber o que fazer depois disso, é. né? Porque você tem que jogar descendo na hora certa, mas. Também Vocês não gosto que... muito. Não chega esse momento. O cara bota o em B8 aqui e fica esperando. Toda então, hora que você mandar para os pés colgantes aqui, é perigoso vai bem preparado. É. Mas vai ter que ser baseado em descer em algum momento. Vai ter que ser uma coisa tática, né? Tipo, concreta. Né? Se tomar aqui, mas não tô vendo que horas vai acontecer isso. Hum. Bom, depois ele fica aí, fica esperando o que, é que ele faz aí nessa posição. Toma C2, o que Realmente é difícil o plano aqui, né? É, G3 às vezes, bispo H3, mas não sei se ah. é bem por aí que se faz. Porque às vezes você fica normal, que você pode ficar de um jeito meio exótico. Não sei. Quer dizer, o cara joga bispo E2, depois bispo D3, bispo F5, <laughs> bispo H3, G3, bispo G2, que ele poderia ter feito no primeiro lance 1, um, né? Lance 2. E <laughs> bispo G2, já tava tá o bispo A. Aí. aí ele faz tudo isso. Beleza. Esse curso aí sei Vantagem não. Vantagem branca. <laughs> acho que vou passar. Você não pagaria não. 50 dólares? Hein? Não, acho que eu vou passar esse curso aí. Vou continuar jogando meu xadrez. Joga o G3 no nosso 1, o bispo G2 e deixo esse bispo aí. Tá certo. É comprar Economia bastante vida, né? Foi com 50 é, né? dólares, vai ser melhor investir. <laughs> eu acho que vai pagar 3 o bispo, de verdade. <laughs> Jogou. Aí, ó. Eu... E vai pior que ele é capaz de jogar o G3 em algum momento. Vai jogar mesmo, eu acho, né? Pior que não é absurdo. A Dama vai pra 1 um também em algum momento, que o pessoal adora fazer isso, ah, né? Pra liga. jogar o DC, né? C4 jogou o FIA. Esse é um lance que o FIA gosta de fazer, e sempre me leva à loucura toda vez que ele faz essa jogada. Mas ele gosta, é um lance ambicioso, né? Você é, pode trocar assim. e levar um E4 na fuça aqui, né? É, tipo, é um lance que se der errado você perde imediatamente, assim. Entendeu? Uhum. Tipo, tomar um e tiver um E4 que encaixa, já era, né? Uhum. Mas agora não é tão fácil isso. É, podia ter esperado o Dama 1 primeiro, né? Pra depois jogar o C4 pra não ter o TC, é, sei lá. Um minuto é. 14 pro FIR, minuto e 23 aqui pro SUP, por enquanto. Cavalo D2. É, vê, é um lance este perigoso, é mas é um lance difícil de refutar. Pode ver que Barrilda não gosta do lance, mas é difícil encontrar a refutação. É, BC certamente era o lance, mas depois tem que alguma coisa bem concreta, né? Não Exatamente. Jogo lance animal Jogou bem posicional aqui o sup, né? Mandou cavalo D2, forçou a troca. Esse peão fica isolado, mas geralmente isso aqui nem é problema pro preto, né? Tem dois contra um muitas vezes que é bom, nem é problema esse peão isolado hoje. É... É ruim essa estrutura aí. Tá chegando o lance do, do curso tá aqui, Tá chegando G3. o lance do curso. Vai? Acho que vai ser um já, hein? Vai, vai. É. Parece legal em G2. Ah. Já valeu Pode essa ter... transmissão aqui. Pode estar tá pensando em. Aluno é, tem que preparar E4 primeiro, né? Não tem como fazer direto. Passou de 40 segundos aqui o sup. A ah, quem fez, olha ah, quem fez. chegou, finalmente. Lembrou <laughs> do curso. <risos> <risos> é, quando vem pra G2 o bispo, acho que pode chegar no D6, talvez. Então pode dar aquela ajeitada de leve para F5. Acho que B5, talvez? Toi C8, C8? Esse aqui é um lance legal, to C8, né? Você. Só para pro cara se arrepender de jogar bispo G2, né? Porque você bota a torre hum. na cravada, você fica... deixa o cara na dúvida, né? Se o cara volta ou não volta com o bispo. Hum. Esses cavalo de D2, esses cavalos brancos ficam ali meio mal, né? Foi pre E2, quer ir pra f 4 é. talvez? É, ó, tá sambando aí com os <laughs> cavalos agora. Quando o P6 não entendi bem onde ele tá indo. Ó, o seu quer é pra D3 agora? Sup, bem lógico, agora ficou. Bispo C8, talvez seja o Ah, cavalo é 4. Isso aí parece ser legal também. Pra trocar esse bispo, né? Que gastou mil tempos. Ah. <laughs> é. Depois de tudo isso, tudo é muito E aí troca os bispos, né? Realmente. <laughs> 27 segundos pro FIA, jogou A5. 20 segundos pro Sup. Muita opção nessa posição, tem muita peça aqui. Jogar essas posições de 30 segundos é uma loucura. Mano. F3, tira isso. <laughs> tira esse pó cotado aí. Não, é G2. F3, agora quer dar vida pro cavalo de C4 aqui. Entrou em a... O cavalo podia entrar em C4, mas entrou em a... é, retomou em A4 direto, cavalo B3, a gente vai pegar esse bispo, né? Não, jogou B4. Caramba! Cavalo C3 quer é jogar o Fier. Cavalo C3, ignorou o cavalo em C5. Atacou a dama. Dama D3. Bispo C6. Caramba! Meu Deus, posição tensa. F3, tomou em C5. Tomou. Ah, tinha bispo B5. Quase ganha a dama, né? É. Bispo B5 parece um lance agora. tomar em C5. Vai tocar tudo, talvez, né? Vai tomar. Bispo C3, peão toma. Ah, simplificou. Para um possível empate agora. é. Tirar esse bispo daí. Ameaça d 4 BB5, jogou. Bispo C4 parece, né? Aí E4 é talvez, tem que ver. Rei G7. Barrinha não gostou, talvez juntou um esse C5 ali. Não, jogou seu bispo C4 agora. Hein? Agora vai trocar. Ah. É, agora vai empatar mesmo. Tem que cuidar um pouco, né? Não, tem, não tá vindo E4? É, tem que ter um contra-ataque com, ah, tô... com E3, boa. Não, não. Ah, oh, não. Olha. veio E4. Parrinha disse que tá ok. Tem então toma Re E5? Bom, Re E5? Ah, agora vai medo, empatar não. mesmo. F4 não dá, né? Não. Torre D5. Bloco. F6, empatou. Tá. <coughs> Olha o medo de abandonar sem querer ali. Parecendo é. empate. Empate. Partida número 6. 3x2 pro sup. Mantendo a vantagem de um ponto aqui. Opa, o de ah, Vamos lá. Ah, mudou. Foi de ataque inglês. Saiu das, dos velhos tempos do Fier. Jogou o é. um lance mais maduro aqui, F3. Adulto FIA entrou em campo, será? Adulto, sim. O é G5 é o lance do menino Fia. <laughs> é, lance da infância. Ah, essa velha dia. linha. É, jogou uma ordem bem interessante aqui o FIRE que joga rock grande. Hum. Eu acho, né? Pode jogar o clássico, né? Bispedo de rock pequeno, vai jogar clássico mesmo. Rock pequeno e jogar essas posições super difíceis de entender, né? Isso. Bom, é, vai rock pequeno aqui, né? Provavelmente. Que 3 g 4 às vezes. Acho que depois de C4 já não tem muita opção. Acho que ele tá esperando um pouco, aí. B6 o pessoal joga, né? Sim, A5 agora tem o cavalo 1 que é legal, muitas vezes. É. Caramba. Tem o um plano com cavalo ah, 1, muitas vezes, Cavalo Cavala 1, cavalo C2, cavalo 3, cavalo B5. Pode ir pra cá também, talvez. Mas esse A4 é, é assim mesmo que se o pessoal joga. Ah, troca, Acho tem uma partida que eu conheço, assim. Correspondente que o pessoal faz isso. Isso, pode ser. Isso, isso. isso, depois tenta jogar no flanco rei, avançando mesmo. Isso, paralisa e você tenta. Claro, não deixar o preto fazer o que ele quer, né? G6F5 e tenta você abrir. Joga um B3, esquece lá da dama e vem com tudo pra lateral direito aqui, né? <laughs> F4 talvez. <Ué. risos> F4, talvez, né? Chegou justo. O... O... É, eu gosto bastante do branco essas posições aqui. O branco tá. Pelo menos na prática tá muito empilhado, tá bem aqui preparado, né? Na lado rei. Vai ter hum. que ter coragem para fazer um G6F5. Não sei se chega, não. Colocou. Aí, ó. Não tô sentindo. Opa, opa, opa. Ah, acho que é voou. F4, né? Tem algum outro lance vai. pra tentar atacar? Só vai. Bispo G5 não faz sentido, né? Só ajuda. Espero que faça. É, mas é F4 mesmo, né? É. é, porque não vai conseguir paralisar direito o ataque. Se trocar tudo em F4, tá levando meio que mate já, né, Ali, De algum jeito. Você toma de quê? Ah, de dama mesmo. Isso, porque ameaçou da Me4, se Bispo é F6... Se Bispo F5, F6 né? é, mas aí cheque G6, né? Bispo D4 e G6. E aí toma H4, É, aí, mas aí você tá bem, é. É, É, suspeito que é F4 é o lance. Talvez tomar de... Ah. Não. Bispo G5, ele vai d 3 G6 igual... Porque se o preto conseguir estabilizar ali, o branco pode até ficar pior, inclusive. Jogou, mas não, não sei, <laughs> pra mim não é tão claro isso não. Deixa eu ver qual era o lance. Vamos roubar aqui. G4 lance, né? Uau! E a HGA. Barrilda tinha HG... do Ah, da Maga 2 né? Da Maga 2 né? É. Se tomar em G3. É, G4 era é bonito, hein? O hum. menino Fear ter encontrado esse, esse G4 aí. <laughs> F4 é muito maduro aqui de novo. Mas o uh, Barrilda ainda gosta assim mesmo. Gosta. Vai jogar o SPF 6, eu acho sup aqui. Confiar no bispo D4 check G6, jogou. Né? É, exatamente. Taticamente funciona. Ainda assim vantagem branca da M4. É, pelo menos que RG7 vem, né? Vai rolar um domínio nas casas pretas aí, né? É, prefiro as pretas Facial, né? agora. É, Mesmo eu quero RG7 e torre 7, né? Não, torre de R8, pode ver. Não, não quero nem esse peão aí. É, claro, não, RG7 perde, né? Sim, sim, torre 8. Isso. Pode ficar o peão. Já compensação das pretas, né? Mais do que o suficiente, ok. Pode ficar até mais fácil, né, pro preto jogar essa poção. Isso. Ah, o não gostou, mas eu ia falar justamente passar a dama pra B4. Ah, tá, mas, cara, não vai levar. Assim, tá tão fácil assim a poção também? Tá Achei que tinha que ficar meio na, nessa área da dama, Na, na <laughs> zaga? Meio na zaga. <laughs> Porque se der uma B4, eu troco e sacrifico em G6 ganhando. E G7 pode. Ah. Não. Ah, então tem rasteiras mil aí. O FIA tá sempre no. Ah, tô para F7, tem que cuidar, tô F7. É. Jogou? Pô, vai, levar. Vantagem vai levar Vai levar, vai levar. Levou. Mas qual? Qual? Levou o quê? Alguma Levou? coisa. Levou um? Tô F7, torre toma Torre toma é 8. É. Ah, e depois torre. tu come em D6, né? É, já ganha o um peão se quiser, né? É Não, mas torre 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 toma é 8. Torre toma é 8, como que é? Torre 6? Ai, ai, ai. ai r 6, que lance. Uh. Olha, o, olha o garoto Alexander. Olha aí. só, menino FIA o menino apareceu. Fia. Fez uma visita. Tô aí pro G6, ameaçou, depois toma aqui e mate em 3. C6 pontos de vantagem. Cadê o mate agora? Cadê o mate? Menino por FIA G6? vai encontrar. Eu mesmo não tô vendo, mas menino FIA não nos decepciona. Vai G6. lá, menino FIA. Bispo G6 não dá? É, acho que é bispo G6, é e agora. Eu será que a gente não viu o Mate ainda, mas tá mais de Fiat. Né? Ah, não, não, torre 6. por E8, né? Tá mais 6, Torre 8 no mínimo, Acabou. Ah, isso, isso, isso. É, a Menina FIA. Quer dizer, que a Menina Fia. Bela, tá com mate, bela né? sequência do Menino FIA, né? Que partida de ataque, hein? Vamos pro intervalo. Tudo igual aqui, 16 pontos de vantagem. Praticamente ah. mate. Não sei nem como é que não leva mate aqui. Ah, é intervalo já? Vamos passou rápido isso aqui, hein? <laughs> tá acabando tá muito rápido as partidas. Se FG dá mais G6 e torre por E8 aqui, só pra mostrar pra vocês. E se não pode tomar em G6, caiu a casa. Se F por G, bispo é 8, pega a torre, enfim. Pega as duas torres, né? Pega, toma uma, depois toma a outra também. E o sup nem pisca, né? Ganhando, perdendo, ele tá na mesma, né? <laughs> bispo D3. Fia gosta de jogar o Toque também, né? É igual, um eu meio. Eu de ser rápido, veloz e furioso. Quanto tempo você gastaria aí, Rafael? Depois de não, mas a, a, a barril da mesmo bota. De... Ah, ela deu uma ciscada ali. Não sei não, mas Fia foi deu, rápido. Ah, deu. É, é porque a bonita. tô estou em 5... Sei lá, talvez dá pra jogar. Sei lá. Pode jogar Fg aqui, né? Isso mais. É, eu acho que tinha lance, tinha lance melhor, segundo o barril daí, não tinha Você não. Você emocionou aqui o sup também, tá? né? É. Não tô aí por E5, né? Aí, é, mas... ó. Bom, bisprefe, 7 deve ser... Ah, não, também é só dama, né? Dá é uma G4, um... talvez? Talvez. É, talvez, enfim. Enfim. Mas jogou esse econômico, porque se, se jogasse esse, imagino que... Sei lá. Essa é, é tem, jogo, que continu... tem que continuar o jogo, né? Mas tem dois pinos a mais, né? Dois a mais, né? Sim, sim. Talvez dê uma G4, né? Mas o Fear tava de olho já pra tomar a linha E5, né? É, bom, o match tá legal. Bom. Tá indo muito rápido, né? Mas tá indo legal. 3x3. Vamos fazer um intervalo aí de uns 5 minutos. Eu duvido que vai demorar 5 minutos. Vocês vão voltar daqui uns 2 assim, pra começar a jogar. Mas assim que eles, eles aparecerem, a gente, a gente volta aqui. Vou colocar aqui 5 minutos então. Já voltamos com a grande final entre o Sup e o Fear. Por enquanto, 3x3, tudo igual. Melhor de 12 partidas. Tem que fazer 6,5 pra ganhar e voltamos 5 minutos. Toma de volta aqui, toma de volta. 3 a 3 Sup mandou a abertura preferida do Rafael. Aí sim. Falou um inglesinho, inglesinha... original ah. mesmo aqui, né? Joguei várias dessas no match informal do terceiro lugar ontem, que o, o Molina absurdamente ficou me convidando, eu tava em tilt, e aí aceitei, e aí rolou qualquer coisa. E aí descobri que o Molina tinha enviado as partidas sem acréscimo, sujo como sempre, entendeu? E Você assim foi, depois... uma... Depois a jogou de 11 10 partidas. partidas. É, você percebeu que horas que não, que não tinha que assim. É, ficamos jogando, deu 5x5, cinco cinco, depois de 10 partidas penduradas horrendas, uma coisa <laughs> terrível, assim. Uma coisa lamentável. Realmente. Eu fiquei impressionado que vocês cê, postaram ali que você realmente jogou. Achei que estavam brincando comigo ali. Que, ah, Eu tá joguei realmente, é. Eu falei, é, parece que o Rafael vai jogar. Botando em risco meu casamento por conta de um tilt com. Mas pode jogar Caiu com a na... Molina, né? É isso. Caiu na conversinha do Molina. <laughs> é. Bom. Quero lhe informar que o Fear tem 3 minutos e 14 aqui nessa inglesa. Essa é uma das inglesas que a gente preparava contra o Jatobá uma época que tinha no livro lá. Ah, é, do Marim. O Jatobá decorou sim. o livro inteiro do Marinho é o Sim, sim. Tá sim, ligado sim. nessa. Jogamos várias vezes as ideias do livro. <risos> <Sim>. <risos> a Jatobá é. já viu essa história, espero, né? Caso ele esteja acompanhando aí. Ah, ele não Só vai se ofender uma... se a gente falar isso. Não, Eu já baixo de é Sabe, já falei para ele que ele mesmo sim. engoliu o livro do Marinho, né? Sim. <laughs> tá, bom. mas... É... Bom, tá de brancas mesmo, não de Mas assim, o Fear tá impressionante nas aberturas mesmo. Ele, ele é, sempre tá foi bom, a... mas ele tá ah. mais impressionante do que antes. Olha ah. isso. Não é uma linha tão principal essa, né? Dama C3 jogou o sup e Comp já gosta do preto. Esse encão aqui, bonito? Não? Jogou. Jogou. Esse encão. Perguntei quem tava de branco, justamente pra saber a possibilidade de ser Dama C3 o lance ali, porque eu sei que se fosse o FIA não tinha nenhuma chance, né? Mas com é o sup. <laughs> D3 jogou. Assim... Meu. Então, Péssima mesmo. essa inglesa pras brancas aí, né? É. Curiosamente. Um já tá inferior, shake, né? né? Que nem eles falam, né? Eu Deixa o cavalo meio solto aqui, né? Shake. É, boa. Mostrando seus conhecimentos de inglês, Crico, Você vai. Vale. De inglês avançado. De inglês. Inglês avançado com Crico. Xadrez, né? Inglês, inglês em né? <laughs> Termos de xadrez <laughs> para jogadores avançados. Pode ser um bom tema de curso, hein? Mesclando duas áreas aí. Enfim. Preto tomado de E talvez é interessante, mas o de bispo não pode ser ruim nunca, né? Qual D5? Preto tá super à vontade. Dá pra deixar esse bispo aí, né? Se quiser. Eu voltaria, mas dá pra deixar, né? É. Eu acho que. Um é Belo de... bloqueio, né? Rock, é. por exemplo. Aham. Não sei avaliar essa posição. Parece bom o preto, né? Eu não entendi. Ele não poderia ter. Foi meio rápido pra mim, mas eu teria pensado em tomar de peão em D4. Eu tô muito Isso, equivocado. Só é... é que, é que eu falei, né? Assim, ah, tá. Parecia possível, né? O cavalo não eu tinha não uma casa de casa, né? É, cavalo C2, talvez. Jogou Rockão. Não. Barrinha não gostou, é. Ah, barril dá sempre crítica, né? É, eu voltaria com a C5, mas eu achava que era 5. F4, talvez. Ah, direto. Ah, isso pode ser chato, hein? A que realmente levar... tomar. O preto tem um jogo bem livre aqui, torre 8, cavalo E3, né? Apesar que me é me né? expulsar, E 4. E 4, ah. Tem mágico também. Ou eu mando F... ah, eu... Toma eu agora, F4. Toma, né? E cavalo F2 e expulsa a torre, é. né? Parece. Apesar da fraqueza em D4, eu gosto do branco aqui. É, o torre branco aqui. tem um par de bispos e o preto. Esse é um fraco em D3, mas as peças estão meio erradas, né? Ah. E tá vindo... É, o, branco, o branco tem muita flexibilidade aqui, né? Bispo 3 torre D1, pode fingir o D4, pode fingir um F4 também. Fingir? Ó, oh, tem modo um que que vai jogar o lance ali. É chato o <laughs> adversário. Essa é boa. <laughs> Dá o drible. É. é, jogou direto, não quis ficar fingindo muito. É, não, não disfarçou muito. Olhou pro canto e chutou no mesmo canto, entendeu? Não fez muita graça. Reage é. é, é como, é que o FIR vai ter que tomar isso aí? F6, né? Ou não? Tá muito ruim? Hum. Ah, hum. pode ser. Não gostava, mas pode ser. Tentar tomar, tomar, e bisp3, torre, sai, cavalo G4 não tá chegando, às vezes tá caindo D3, tá? Não, tá, mas tem um Torre8 a também ali pra. Ah, e segura, Entado, né? tem que atacar de novo, tá bom. Hum. Bom, se o cavalo é. chegar em d4, preto tem. É. Mas se não ganhar jogo, Crico Entendeu? O que que não ganha jogo? Se não ganhar jogo. Então, peão hum. toma, peão toma, torre seu, opa. A4, A5, cavalo d7. Aí. Agora vai tomar, né? Aí é uma situação que eu aceito tomar um bispo por um cavalo. Sim, você não fechou a coluna, não deixou uma peça entrar em D4, pegando D3 não é mais um problema na coluna. Acho que B4, agora evitando B4, o C5. É. Cheirosinho. E agora a 6, acho que é um lance preguiçoso, mas parece decente. 6 Ah, gostei mais de a R67 para uhum. manter a flexibilidade ali. Não tá tão ruim pro FIA, tá? Tem, essas ma... Tem esses peões andando, Eu jogaria C6, tá me dando nervoso aqui deixar essas rupturas aqui. <laughs> O Fia não tem os mesmos problemas que a gente, os mesmos dilemas, entendeu? Pô, é bizarro. Tem que, tem que travar essa estrutura, mora, né? Mas, Daniel, ele deixa, deixa o cara jogar em paz também, né? Pode tomar em D7, a BisPF5 parece mais interessante chegar a 4. Caraca, o Fiat tá na velocidade frenética aqui, o um minuto e 44 Caramba. no relógio. E atacando aqui. Mas é dá pro Sup, a diferença de tempo tá muito grande, né? Cavaleiro, 5 assim não? E GF. Tome torre G8 é muita viagem? Caramba, interessante, mas eu acho que ele vai tomar mesmo. Tô bom. É a barrinha não gostou, acho que pode ser que era o cavalo 5 o lance. É, pode ser. Dá é um bloco ali bonito. Cavalo G4, barrinha de novo discordou de todo mundo. Hum, por que, Crico, que ela discordou? Explica aí pra nós. Não sei, parece decente, que quer tomar em D7 e começar a passear é. com esse cavalo, né? Tipo, cavalo parece, cinco, parece tão bom esse lance. Parece que tá um lance bom. ótimo, né? HG, talvez, e dobra? Pensei mesmo né? É isso, é, vai ser eu isso, isso mesmo. Pula-pula, então. né? Torre Fábio. Hum. É, eu não queria deixar essa coisa acontecer, não. Quem tá melhor aí? <laughs> Barrinha desigual. Eu gostaria bastante do branco aqui, mas a gente não tem nada. Hum. Superficial, isso. Porque torre F7 e E5, aí troca e bota o Spin F3, é isso? E depois vem G4, de repente, dá uma travada. Torre entra em H, 18 segundos pro SUP, 1 um minuto pro FIA, trocou mesmo em um H5. Ah. Vai voltar a torre H H7. E o Rei tá chegando. O FIA tem suas ideias aqui também. Pião passado aqui protegido do Sup. Fia tá jogando pra ganhar, claramente, né? Vai trocar, de trocar, em G, trocar em G3 primeiro. Eu acho que vai trocar em F5 e depois. Trazer o rei, né? Rei D6, né? Mas aí Torre 1 tem que ver. O final não dá, eu acho, né? De peões eu não sei se dá. G4 direto, Torre F1 vai jogar o sup. E agora vai manter as dois, o Fier talvez. Vai, né? FIA sempre. Manter as peças. Né? Mantendo as as peças mesmo, quando não, mesmo quando não era pra fazer isso, provavelmente. Né? Ele não se aguenta. É, tinha que ter tomado em F5 e reagir de alguma maneira que eu não sei como. Agora o branco tá. Incrivelmente agora tá tendo igualdade, não sei como. Né? Super chato pro preto parece aqui. É. 7 é, porque ele precisa evitar a torre C1, né? Pois é, mas tinha alguma outra coisa, pelo jeito. Agora eu torre 7 Agora, quando eu avanço espião, eu começo a achar que o preto tá brigando aqui. Torre 7 e rei volta, né? Talvez seja legal. Eu achei que ele fosse torre jogar 7. torre C1 pra depois torre G6 mesmo. Eu não gostei do E5, né? Não. Por que não torre 7 aqui? Que é, um lance é normal. torre E7, E6, é 6, rei C7, é isso? E C7, torre F7, rei D6, não tem nada, né? É. E agora eu... traz o rei de volta. Tem o torre F4 incomodando, né? Hum. E6 e torre F4 E6 e torre F4 agora, né? Parece bom Já se antecipando ao rei D6 C5 Ah, é, dá pra segurar espião vivo ah, Dá pra deixar espião vivo Rei D6 agora sei não, espião em D3 pode ser um problema Torre G5 hum. Ativar essa torre agora pra algum lugar, né? Hum Não sei pra onde Tá ameaçanado o fio sup, né? Talvez esse E agora tem que ter um lance esperto aqui Torre C Ah, ele quer entrar aqui, olha só, boa Boa ideia do Fear, hein? Tem, tem, tem uns quase um perpétuo aqui, basicamente, né? Ref1 parece promissor. É, parece que vai empatar, é. Caralho, ah, é pode Os caras estão jogando bem, hein? Estão jogando muito bem, essa é a verdade, né? Torre F5, acho que troca e tô indo pro D3, né? Parece bem. Sejamos bem justos, estão jogando muito bem os dois, hein? Mais um empate. Recusou o pedido de empate, mas apertou errado o sup, com certeza. Clicou errado ali o sup. Tudo é. igual, 3,5 a 3,5. Vamos para próxima. Potencial para faz... um 6x6 aqui, hein? Sim. Sempre há. Mais um ataque inglês aqui. Ajeitar a câmera do fear. Ele não tá tão estável que nem o sup na câmera. Repetindo a teoria aqui. FIA Repetindo. sempre afiadíssimo nas aberturas. É impressionante. Deu mate, né, na outra, o Fier, né? Deu literalmente mate, né? Torre 6. É. Pode ver que nas aberturas ele sempre fica melhor ou, ou bem, assim, né? Comparado com o adversário dele. Até com o SUP, né? É, o SUP é bem preparado também. E o SUP é muito bem preparado. Mas o FIA tá noutra categoria, né? É, e ainda ele mandou... Ele re... deu uma... Refinada aqui. 3 de 16 e mudou o lance, né? Quer dizer, que horas que o FIA... Fier... Olhou isso, eu não sei, né? Porque eles começaram super rápido ali a é. partida. Porque ele não consegue jogar B3 tão fácil agora, né? Assim, não tem nenhum problema, mas ele vai ter que fazer um lance minimamente desagradável aqui, talvez. É, eu gostava mais do Bispo D1, achava mais limpinho. É, agora já tô... damos a B6, e... né? Começa a querer entrar aqui. Ele quer ah, porque quer ser. estabilizar, né? Só é, mas... você elogiar as aberturas do FIA. Já fez uns negócios meio estranhos aí, né? É, porque Dama C3 também não tá legal, né? Agora não tem F4 tão fácil. Tá insistindo esse cavalo H5 e vira oh, <laughs> insistir andou. no F4. Barrinha não gostou muito da F4. Mas dá medo, né? De... Ah, bispa F6 jogou. A Barrilda também é muito implicante, hein? Acho que é F5 agora, né? Ou não? Você sei avaliar. Parece também. bom. G4 de novo. Que se tomar aqui, Bispo E5. F7 não dá, né? F7, F7 não creio, velho. É. Bispo é, E5. Então bispo F5. G6? Bispo G6 rola, não? Não, né? Opa. O que, que fazer esse Bispo G6? Não sei. Cavalo F6? Cavalo Rd8? F6 não pode? Ah, direto. Ah, tá. Ah, sim, sim, sim claro. 1.8 aqui. Caramba, ele esses bispos ficam... Bispo, torre dama, todo mundo apontando pra cima desse Reinaldo aí, né? Deve ter uma é bomba isso. aqui, né? Ah, vai que ter é um sacrifício por... de qualidade demolidor ó, em algum torre momento F5, aí, né? Torre é que por f 6 esse... dama D1 e torre para F6? Não, alguma coisa assim? Mas ah, bem, parece um lance aí, é G6, né, joga? E deve estar babando aqui, né? <laughs> aí uma coisa, ele, por, por, tipo, por trás dessa máscara aí, ele tá salivando, né? Torre aí. F5, ó. Ah, não foi o melhor, hein? Barrinha não gostou. O que que era Salivou aí? errado. Putz, qual que é a era... boa aí? uma D1 em... mesmo. Dama D1 B3 mesmo. Dando uma estabilizada ah. bis pro C2. Mas não era, no... não era nocaute. Barrinha acordou. ponto 2 agora. Boa de ideia. Ah, pronto. É. super pensando ali. Bom, G6 é convidar, né? Ele <laughs> não vai jogar G6, eu acho, né? Deve rolar um sacrifício, imagino, né? Ah. Jogou. Ai, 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 ai. Se o Fia não sacrificar alguma coisa, eu mando meu nome pra alguma coisa aí. Rafaela, de novo. De novo, já que você não vai cumprir mesmo. <laughs> aí, é pronto. Aí, ó. Tomou... Tá tendo igualdade aqui. eu deu uma F5, ah. vai jogar, mas joga numa numa alegria, né? É, Sofia. o Fia é a alegria nas pernas, né? Tá é super... Cara, por que, é que não dá uma ainda? D1 ali, sei lá, né? É o FIA verdadeiro a alegria nas pernas? Porque RH8 dama F5, né? E F6 e pro G6. Agora, se RG7, por exemplo... É tem o RG7, né? Jogou. Estaria tá, pensando um monte, né? E o FIA com dois minutos ainda, fazendo esse sacrifício Sim, todo. Sim, é. E o sub reagindo rápido também, né? O dois minutos no relógio também. Realmente, estamos presenciando um grande match hoje aqui. Não. um match histórico, podemos dizer. De um torneio, hum. final de um torneio histórico com um match histórico eu estaria meio desesperado de brancas aqui já com qualidade é Eu não sei bem como seguir não vai jogar mas não é claro como é que Tem eu um... acho que eu ele vai sacrificar sacrifica. ah pensei B3. que ele sacrificar mais qualidade cara que a gente tá elogiando elogiando mas os sacrifícios dele não estão convincentes dessa vez né nesse não Dama f5, tinha, tinha torre pro b2 rolando, não sei se era aqui, como é que se... Aqui? Não, tem um dama e é 7 já trazendo essa dama pro jogo. Torre a8, é é é barrinha vai e volta. É, começando a gostar bastante das chances do sup aqui nessa posição. Mesmo pro d4, opa, o d4 trocando bastante, trocando uma torre ali que é bem importante, diminui bastante o ataque. E vem dama f7 é depois. Hum. Torre f1. Hum. E agora o sup tem que ver... é, se empolgou muito aqui o fir no, no sacrifício, né? Hum. É Também tá difícil imaginar agora, de novo ele tem as 10 de torres torre pra F7 às vezes né, mas tá longe de acontecer ainda. Bom, mas sempre tem tá uns truques aqui, né. É. F5 mandou o alvo. É muito xadrez. Ah, mas, é? é. Né? Então, um xadrez muito avançado mesmo. F5 quebra umas colunas pra torre né, parece um umas... lance mega arriscado, mas é um lance bom. traz é bom. essa dama pro jogo, pelo amor de Deus. E o branco tá todo pendurado Não, agora. Continua aqui, fazendo, né? fazendo os melhores. Eu teria jogado eu da F7 a 5 lances já. Ele vai passar a dama por trás aqui da torre, né? Primeiro vai ah. ativar a torre. da F7 é uma ameaça meio que séria agora, né? Ganhando. É, ele tá numa cravada um pouco desagradável aqui, hein? É... Supi até olhou pra câmera ali do Fear. Opa! primeira boa. vez. Opa! Tentou buscar um Theo ali. <laughs> um ah. minuto pro Fear, minuto e 9 ali pro Supi. E agora não tem Bispo F4, que tá caindo o Bispo ali em F5. G3, Barrinho hum. enlouqueceu aqui. uma F7 ganha, não ganha? É, agora acho que Supi X... olhou. Olhou no é, lance ali, dama F7. É, isso aí já era. Né? Dama F7 já era, né? Bispo H3. Ah, dama F1. Toma, e depois torre F2. e. É. Isso, torre F2. E... Sim, rescapa o já... H3, mas vai cair material, né? Jogou dama F7, Barrinho leva a É. Curiosa jogar. Parou no caminho a dama ali. Ainda parece bem controlada a poção. É, mas o outro é gostoso, hein? Mas Sim. tudo bem. É, porque se começar a abrir esse rei preto também, pode ter, umas, pode ter uns truques. Tem como é que tá de peão. Tem peão a mais o Fear também, né? E agora, da mesma vocês eu jogo o Bisphagat 3 e me defendo. É, exato. Deu aquelas. uma complicada essa jogada. Uhum. 30 segundos pro SUP. Tá fácil, não. 39 pro Fear. Esse, esse rei pode ser atacado em algum momento, não sei bem como. Mas pode ser atacado. Bispé 3, será? Ele que vai querer? Alguma coisa assim? Que aí é c né? 3 né? H3, igualou aqui. Igualou. Caramba. Pode tomar esse peão? Cipião? pagar 3. Caramba. 2 pés pela qualidade agora. A ah, 5 tá não. caindo, cuidado. Os finais não são tão caros ah. aqui. A tudo não sei pode acontecer temática. agora. É, damos F2, pra... ah, Bispo F4, defende meio que tudo. Acho que o Super choque entrava aqui na coluna, não entra, não. Rei G2. Ainda tá um pouco desconfortável aqui, esse rei. Mas assim, tá estranho pros dois, né? Aqui. O rei meio que se esconde aqui. 35 segundos pro Fear. 11 segundos pro Sup. Bispo e 5. Ah, sup não vai. Eu acho muito difícil ele, ele resistir agora com pouco tempo aqui, hein? Dama D2, talvez? Pra cutucar a torre e tomar E5. Esse parece legal Dama D2, Jogou Dama D2. É, jogou. Parece bem muito legal chato, cutucar mas... aqui. E depois tome bispo. bispo, bispo ah, três. jogou bem também. H6, meu Deus, como eles estão fazendo o lance. Os D3. Os D3, parece que defende tudo. Mas G5 foi pra cima, o Fear. Dá medo esse lance também. Mas parece que não ameaça nada. Mas ele é no Fear. No Fear. 4 segundos pro SUP, 3, jogou com 3.8. Ameaçou da MF2. Caraca, total. tô, Caramba, no tô ficando nervoso, cara. 2 segundos nervoso, pro SUP, jogou com 0.9. Tá ganhando agora o Fear, 3.6, da MF5, tacou tudo agora. 5, tem dama C8 pra ver. Fira. No controle do tempo. O Rafael até se afastou ali do computador. Ah, <laughs> me dá uma ó. Jogou com 2.2, dama F4, controlando. Não tem torre 2, tá controlado. Bispa F5, agora deixou torre 2. ReH3. Foi, voltou o sup, tá meio sem o objetivo é sacrificar, né? Torre P6. Ah, o jogo achou esse ainda. Uau! Ele controlou tudo. Posso dar uma acalmada agora, né? 11 um segundos pro o tocou em A5, mas não vai poder tomar provavelmente. Ah, defendeu ainda, caraca, que sangue frio. Torre 5, deu uma estabilizada ali o Sup. É difícil ainda o preto conseguir atacar essa posição, né? Tocou ali RG2, foi tentar ganhar o Fier, eu acho, né? Ele deve estar confiante. minha só entra ali, Sup defendendo. Ele não quer jogar A no é... ficar 1 pode levar no f 1 A Hilda prefere as pretas, né? Sim, agora vai rolar contra-jogo, monstro aqui com o Dama F1. Perdeu o controle agora o Fier. Ah. Bispo ficou fora de jogo, dama D3. Ai. Agora vai ter alguma invasão aqui, Dama F2. E agora está chegando torre 2. Bispo D7, Torre 2 deve ganhar agora. Achou um cheque? Caramba! Vai subir com esse rei, cuidado aqui. É, mas aí tá caindo tudo, né? Rei 5 Bispo F5 tá vindo. Bispo F5 contra cheque. Caramba! Dama... Ah, não pode jogar Dama 5, tá caindo aqui. Meu Deus, que sangue frio dos dois. Mas agora parece que tá perto de. É com uma vantagem grande, da F3. Ah. Que é um lance legal também. RH5? Ah, damos H6. Hum, nossa, agora tá também. trocando em F6, né? Agora toma e deve ah, ganhar agora. o sup. Agora. Ainda não sei, mas agora tá muito difícil. Agora rei tá muito aberto, né? Ah, tá RH8, agora dançou. É, agora estabilizou tudo, véio, vai dar alguma coisa. f 8 ah. agora vai dar um ataque infernal pro né? Contra o Fiena. Tô g Caramba, essa partida dramática. foi dramática, realmente. Inspira ali. Até deu uma... Se mexeu ali, respirou fundo ali Deve o sup, um... porque... O Fedor teria gritado, pulado, esbravejado, tá comemorado no... aí, tudo tá que aí tá dando uma cambalhota. É. Assim. <laughs> isso, ponto do sup, 4,5 a 3,5. Caramba, que partida. O que tivemos aqui? Uma... Começou com E6, bispo G5. Então. E4 dá pra jogar assim? Aí não sei. É preciso de uma aguinha que fica no roubo aqui. Joga 6. É, aparentemente. Conheço essa. Deveria ser, não, não ser muito bom isso pras pretas, né? É, mas Pelo o... que eu saiba dessa linha, mas tudo bem. <coughs> é. é Bispo G5, DC é pra ser bom pro preto, geralmente. Mas... Uma 4, é, C6, né? mas tem que ver as ordens aí depois, né? É, agora tem uns buracos aqui, né? Precisa pra aproveitar. É, tá meio... Uma posição meio de catalã, parece. O Bispo não tá enquetado, mas parece um pouco. Tem que buscar a iniciativa aqui, o Fier. Ah, ele quer jogar é. assim. Ah, né? oh, d oh. Olha, é, tá meio... Mas tem um controle bom até, vai dar. C5. Hum. <coughs> É, essas posições que sempre vem um c5 sacrificando uns peões, mas o negócio se resolve né? em algum momento. É, é tem que acelerar cavalo d7, torre c8. Bispo d3, acho que vem cavalo d7, tem que ver bispo e4, mas aí provavelmente deu uma b6, torre c8, sei lá. É, acelerou, torre c8 vale 4... A6 talvez mesmo? Ou alguma coisa mais imediata? A6 A cavalo tá C5, você tá no sal. Ah, você não consegue... E agora C5 contra qualquer coisa, é isso, né? Esse é, esse é o plano. Calma, ah, agora acho que C5. Jogou A6 sempre. Ah não, tava controlando B5 e agora... Vai ter que fazer A4 sup, não é isso? Pra não deixar chegar o C5 em boas condições. E aqui C5 não é pra jogar não? Não, né? Ah, ah entendi. É. B4 é, tio, mesmo. Opa, opa, opa. A Hilda é assim, foi lá. Fechando. Lá pra cima agora, hein. Torre C1 agora, Vai. talvez? E aí, esse Carlinhos... Ah, entendi. Você, não. não, eu não entendi. Não sei qual que é a minha ideia, mas torre C1 mesmo no, no conceito. Não, <laughs> não entendi. Ideia. Pô, se você não entendeu a sua ideia, muito menos não eu, me... né? A minha ideia é colocar a ah, torre na coluna aberta aqui. Bem <laughs> <laughs> humilde, sou um homem... Simples. É, mas é bom. C5 pode até pensar, sei lá, cavalo D6. E ver essas posições aí. Sim. Fear, mais uma vez, botando a vantagem no tempo aqui. 2,38 pro Fear. Tô... Jogou direto com o cavalo D6. jogou direto. Qual que é a... Ah, tá quenin A6 aqui. <coughs> bom, troque e dê uma D6. Por que é o fim do mundo isso aí? Ah, tá quenin na torre. Pode subir D6. Rocar. Rocou. E agora dá uma D6? Hum. Não rola? Esse peão de a é tão perigoso assim, é, chato. Troca, mas... É, troca, dá uma C4. Vai ter que buscar... Hum... Chato ainda, uma D5, talvez? Torre B8, se tomar o peão e se trocar... Aí parece que tem chances... Isso parece mais lógico, torre D8. É, tem, tem boa que... chance de empate, né? É. Uhum. Ou não? Tem que ter, com certeza, né? Torre D1, dama D5 de novo? Uhum. toma em b4, dá um pro d4, vai jogar? Adulto é, suki também, jogando com regulamento no braço. Posição <laughs> sólida, né? Sem Fica gracinhas. Ponta mais é a qualquer. Todas vai empatar. Muito bem. Se trocar, se se não parece que tem chance nenhuma de sofrer o preto, né? Com torre a8, torre b4 vindo <coughs> Bom, tem que ver onde é que vai essa torre de d8 de d4, tomar então um pouco de cuidado talvez. Acho que torre B4 mesmo, não? É, parece ser um lance. Torre A C2. É... Isso, mesmo é, muita chance as brancas aqui. <laughs> o rei tá chegando rápido também, né? Torre C2. Talvez não. traz o um rei agora, né? Você tá falando? Ah, é, seria um lance candidatável, certamente, mas. Uhum. Ele tem que ver a 6 a 7 aqui, na verdade, né? Mas jogou. É, trouxe ah, o rei, tá trouxe o rei. Bem. Os dois trouxeram o um rei, rei é 7. Um 7. 1 minuto e 3 pro sup. 2 minutos e 7 pro fear. Fear realmente é um controle de, controle de tempo incrível aqui. O fear sempre com bastante vantagem no relógio. E um ponto atrás, só no placar. É. Acho que essa partida vai empatar. É o que eu tenho tem a dizer. Ele deu um rei. É, jogou rei e7. Agora o futebol vai empatar já. Rei. Vai começar a atacar o peão talvez, né? Torre a8. Torre c1, rei d7. Já temos uma repetition, repetition aqui. Ah, não tem. não tem. Mas tem o jogo. Torre b5. É, talvez, jogo. Cutucando ali o peão. Ah, se torre a4, torre a... c5. Uhum. É porque torre a8 eu posso querer tomar. E torre c7 posso te incomodar um pouco talvez. Sim. Se torre A4, torre C5, é isso? O quê? Porque eu tenho. Torre B8, tem um lance aí se você jogar torre C5. Sim, torre B8 parece bom, né? Acho que vai jogar torre C3 empatar, talvez. Aí toma, toma, toma tudo. Torre B5. Posso até querer jogar de preta se eu quiser. Ficar muito animado, né? Será que vai jogar o Fear? Torre A5, depois troca a torre B5 e começa a avançar o centro, né? É, vai jogar. Será que é menino Fear ou adulto Fier aqui? Eu acho que teve oferta de empate, hein? Ou não? Não, não. Cadê o cheque? Caramba, que cap... Agora troca, né? Torre B5, pra deixar o rei mais longe. Ah, Boa, menino vai lá, Fia não. vai jogar Torre B8. É, Menino Fia. <laughs> então agora a torre B5. O que, que faz agora? Não o pimpolho aqui? Torre 7. Então, torre D7, talvez, né? Torre D7. Não, mas aí toma, né? Toma. Tem torre F8 sempre. Ah. Toma, é, Menino Fia vai tomar e jogar torre F8. É, vai jogar esse final. Agora sim ele vai tomar o pêm e buscar trocar de torres, claro. É, toma, tô F8, tenta voltar a outra torre. Sei lá, não vejo como tem como vai trocar. Né? É. E G6, olha. Ah, tá, mas agora vai empatar, né? Tô... Torre B2, menino Fia vai seguir jogando aí, avançando não, os peões. Ah, g posso dobrar, né? Ah, G4, aí, caramba, o que eles que tá estão assim. fazendo? Né? Mas agora Calma, toma, né? Torre F8. Pode dar um check e não ajuda em nada, eu acho, mas. Caramba, tem os candidatos aqui? Não, Torre F8 tem que ser. 16 segundos pro sup só. Torre B4. O Fier segue provocando algum avanço aqui do SUP, talvez. Vai chegar a incomodar com F4. É, tá muito paralisado o Fier aqui. Parece difícil buscar algum tipo de vantagem. Não. A gente vai jogar GH mesmo. Mas RH? É... Não, 6 é... Ah, RF6 jogou? É, RH. É. Ah, entendi. Ah, pensei que ia jogar RH, mas tudo é. bem. É, será que vai passar do limite o Fier aqui? Acho que não, né? Não tem como passar, né? Não. Não tem passar dos <laughs> limites aqui, mas. Sempre tem, né? 5 segundos pro sup! 4, 3, esqueceu do tempo. 2. Jogou com 3.1. Um. Caramba. É, tem essa flor de tempo. Realmente. Evitou Torre 5, talvez, porque se trocasse ali, sei lá. Eu fico nervoso vendo ele jogando. Fico pensando se assim, um dia meu filho começar a jogar xadrez. Fico nervoso <laughs> vendo sup, fia, é legal, <laughs> mas não tô torcendo pra ninguém. E fico nervoso, imagina. <laughs> Sim. É tenso, realmente. Jogando um torneio de Blitz aí, infantil, ah, que que é, Eu tenso então, é isso. muito difícil de criar alguma coisa. Torre 4, Rei G4. Super achou uma espécie de fortaleza aqui com o Rei G4, defende. Não tem como expulsar esse rei? É, acho que aí vai empatar, né? 3, uma é. malandragem, o Fear. Que é da Mate aqui? Daqui a pouco. Fielo. Fia luto. Opa, um pouco preto aqui. Daqui um a pouco vem. Ah, vai pegar esse peão. É, vai pegar o peão agora, caramba. Fez uma careta super Ali, dois segundos pro sup. Tem que fazer lance. Jogou com 0,9, Rafael. Tá de brincadeira isso. Ai, ai, ai. Agora é peão a mais. Pro vai perder. FIA é muito lutador, hein? Que, caramba. Olha o peão, Cadê o peão? Impressionante, que, que, partida. Viu, que luta. G5 agora. Acabou. Ai, Três peões a mais. Acabou. Caramba, que, que vitória do Sul. Do Fia. Do vitória do coração, realmente, essa aí. Só pra avisar vocês, tudo igual. 4,5, 4,5. Ai, ai, meu ai. Deus, que partida. Realmente. Parecia que era solta lá jogando pra cumprir tabela ali, né? É. que vitória de, na garra mesmo, essa aí, viu? Jogou a variante do. Essa que estão jogando com a 6, né? Sim. Variante do. Ah, a torre a 7. Ah, essa aqui. Como é que era a ideia dessa variante aqui? H4. Não, acho que não era agora. Caramba. Era isso, no próximo H4. Disso. Não, era, to... era... Acho que era no Torre C1 primeiro. Mas hum. ah, tá certo, alum... eu nunca vi isso na minha dia. vida, mas vi tudo bem. É, não, eu fico com feira essa poção. Oh. <laughs> Lá na viagem. É. Ah, entendi. Ô, Crico, oh. um comentário aleatório aqui pro pessoal que. Estava discutindo comemoração e acho o máximo uhum. que comemorar não sei o que. Prestem atenção no seguinte: isso é um match online, partidas duríssimas aqui, entre dois dos melhores jogadores do Brasil, partidas meio assim, angustiantes. Nenhum momento houve uma comemoração até agora, né? Certo? Nenhum uhum. momento. Ninguém comemorou, não fez nada. Não piscaram, tá? Vamos comemorar, é assim. vamos terminar. É. claro. Como deve ser, entendeu? Só digo isso. Ah, lá. sim, sim, por causa do, do Fedosev? Isso, exato. Ah, tá. É assim, o, o que eu dei de opinião é que se é um cara que faz isso direto, seria super desagradável, né? Ah, se é um é, cara que exatamente. faz isso sempre, né? Sim, eu ficaria bravo no lugar do adversário, mas foi um reflexo, né? Acho que. Certo. É, exato. É. Mas o um assim, reflexo do cara, né? Sim, foi uma. Mas foi uma coisa muito desagradável pra ser feito ali na frente do cara, no torneio da vida do cara, enfim. Só uma coisa que é, tá na mão. Para adversário adversário é desagradável, mas digo... É. Ah, sim. O Fedor a é foi. gente fina. Ele não, não é um cara... foi na cara, maldade, gente... né? Assim, não, foi, né? Não, não foi um reflexo vem, não. mesmo, né? Exatamente. Sim. Bom, o que que tá acontecendo aqui? Jogou esse H4. E abriu a poção com E4 aqui. É que essa poção tá... tá na moda. Do... Tem uma partida do Gelfand bem recente que ele... Acho que até na Copa do Mundo ele joga. Com esse H4 aí. Qual que é a ideia desse H4? Que é uma pergunta. Era botar um cavalo... É que eu não sei se é agora H4, mas era botar um cavalo em G5. <risos> <risos> pra atacar Passou em longe essa ideia de funcionar aí, incrível. Sim, mas o Gelfand ganha uma partida de ataque incrível. Não, não lembro contra quem. É. Beleza. Agora eu consigo, consigo estabilizar bem a posição, parece, né? Ah, visualmente parece ok pro preto, né? Sim, ainda mais que esse H4, né? que Tá sobrando um pouco. Bom, parece que cavalo... Um cavalo G5 não, cavalo sacrificando não dá. Cavalo G5 também não dá. Cavalo G5 e bispo F3? Não, né? Tô vendo o cavalo D4. Hum. Parece que esse cavalo G5 nunca vai aparecer, né? É, tá. já tá na humildade aqui o Fear, né? Ah. Claramente na humildade, tentando se defender. Ativou um pouco a dama ali. Tá chata a poção, hein? Porque agora o bispo tá meio solto aqui. Azedou rápido aqui, torre A4 tá vindo já, né? Hum, Torre 4 também. É, eu tô preocupado em perder a peça aqui em E2, na verdade. Não tava nem pensando no, no peão de D4. É, Torre D2 é o que eu tava imaginando que era decente. Hum, é que essas maiorias vão ser chatas também. É, e essa certamente o Fer se animou muito ali, essa posição da H4, que ela é muito violenta ali, o branco consegue um ataque muito forte. Mas alguma coisa deu bem errado ali pra ele. É, é Torre 4 já caiu. Ah, foi o típico lance fierano botando uma dama ali, vê o que é. acontece. Tinha uma dobrada, talvez, entre que era mais dura aqui. Acho que dá uma aliviada pro branco, talvez. SPF 3? SPF 3, de repente. É que ainda vai, vai ter que resolver o peão de B2, né? Que é um problema sério. SPF 3 uma D8, é chato, hein? Obriga a trocar as damas, levando o FIA à depressão, né? Esse vai ser muito chato pro FIA. E o final tá muito triste, né? Porque vai passar o peão do marra ali, né? Não tem jeito. É, apesar de que bicho de cores opostas, sempre tem um salzinho, né? No mais 6 jogou. Parecia a ah, bola. Torre 2, o Fernando teve mais peça agora, tem comandante ali. A dama, a dama aqui não tem milhões de casas, né? Pra, assim, pra não trocar, né? Se ele quiser evitar a troca, acho que é dama F5 só. É Dama F5, não quer trocar. Hum. H5, firme, dama estabilizada de certa forma, não cai mais B2, não cai mais H4. Não tem mate rolando aqui, né? Tipo, torre H4 e dama F4, sei lá. A dama tá controlando, de certa forma. Então, o branco tem seu jogo aqui também. Torre 1. É. Ele conseguiu manter o desequilíbrio, de alguma forma. Assim, não vai ser um pior a menos e sofrimento eterno. Né? Ele tem suas... Ah, ideias. agora ele... Seria por isso que dama D8 era melhor, né? Obrigava, ó, matematicamente, a troca de damas, né? Não Sim, eliminava essa... Bom. A dama que é a peça mais ativa das brancas, talvez, também. que né? quer manter. Dama Sim. C5. Torre 8 bis pro C6 ali, agora tá repetindo. Quer dizer, jogou uma D6, repetindo não. Dama 7, agora 9 pontos de vantagem. Torre Ai. H4 bis pro D4. Ah, e dá mais G3. D4 é duro. Chute, Ir Sofia viu. se recupera, ganha essa, aquela partida, mas em seguida vem o troco, né? Sim. É, Superou a agora... câmera ali. Matchpoint, né? Cabeça. Sim, esse foi o pré-matchpoint, agora vamos um match match pro matchpoint oficial agora. Aham. <laughs> uhum. Vai abandonar o Fear 6,5 a 5,5 ganha, ou tem que ser 2 pontos de vantagem? Ganha, ganha, ganha. Melhor de uhum. 12. É, se tira, quando tirar a dama aqui, dama por G3. Por isso que abandonou o Fear. Tem o um peão de F2 cravado ali. Vamos Pra partida que o Sup precisa ganhar agora. É, match point. Joga por dois empates ou uma vitória. Tá pensando super, não se um? Ah, Cavalo F3 jogou. O pessoal perguntando se eu acho que é vôlei. Não, porque quando eu jogava com o pessoal aqui, sempre quando eu empatava no último, a gente fala vai a dois, né? Não sei se é uma expressão que tem no resto do Brasil, mas a gente falava, não, vai, vai a dois. Sim. É? sim, sim, pô. Sempre, claro. Clássico, o vai a dois é um clássico. 0 a 0 vai a dois. 0x0 vai a dois. <laughs> <laughs> ah, pensei que era só aqui em São Luís que não, tinha pô. essa. <laughs> Uhum. Melhor de 12 partidas Deu uma excitada na abertura ali o Sup Jogou essa aí o Fir Esse G6, virou uma grunfe do Fianqueto. Jogou C6 pra jogar DC Quer segurar com o B5 A gente teve situações parecidas com essa No match deles Em 2000 e no ano passado uhum. Que foi 6,5 a 5,5 pro Fear Não, 6,5 é a 5,5 Só que foi prorrogação, né foi, uhum. Era a melhor de 10, foi pra prorrogação no fim e agora vai jogar E4, sup, eu acho. Já estamos aqui com 5,64 e, e meio. Essa é a partida número 11 já, né? Essa aqui. é número 11 já. Sim. E4. acho que rock mesmo aqui, né? Porque E5 não é tão claro que seja bom. Tem uns Cavalá 6 pulando firme, meio que balançou a cabeça, não sei. Mas acho que está na teoria ainda aqui, né? Hum. E5 não, não é tão claro que é, é bom. Cavalo Você vai tá pra D6, né, Sem Você é, é modelo? Sim, sim. Pra segurar o peão, na marra ali. Tem uma verba interessantes pro branco, mas essa chave que era boa pro preto já. Olha essa posição. Faz um tempo. É sim que o Bispo F5, talvez. Pode ser, né? É. Bispo T2? talvez? Ah, jogou. Eu acho que é Bispo F5 mesmo. Cavalo parece decente também pra F5. Jogou cavalo pra jogar Bispo T6 depois. Parece bom pro preto isso aqui, da uma bisp6. É. Passa o bispo pra Danilo 5. Vem que esse pocotó é. tá meio angustiante ali em f5 depois levar um g4. Levar né? um g4, é. Tem... E como é que vai defender esse peão? Torrideu mantendo? Mas aí, cavalo... aí bisp6 e cavalo b4, tem que ver. Bisp6 agora vem com tempo. 2,53 pro FIR, 1,50 aqui pro sup. Isso dê que, in... que o empate é um resultado. Aí ah, ok. ah, g4. É... Ok pro. Pro Fier, mas é claro que ele tá buscando a vitória aqui, né? Mas o empate é ok. Ele vira de brancas precisando ganhar daí. f 4, cavalo C7 agora, remanejando o cavalo bem aqui, talvez? Muito bem. C5, talvez? Vamos ser mais violento ainda não? não? d sim. parece bem lógico também. que gosta do preto aqui. Bom, KBD. KBD2, H5 e Vitor G4. Caraca, o Fier tá soltando o braço aqui. 2,44, sub com minuto e 30. B4. Evitou o C5 por enquanto. Pode fazer o um plano de Alequine que o Fier tá felizão aqui, né? Cavalo C7, cavalo E6. Fica batendo no peão de D4. Jogou. O Fier tá em casa aqui jogando a Malequine, né? Hum. Não que seja bom isso, mas ele tá em casa, né? Pelo menos. o cavalo P6 para D5, talvez. Botou o cavalinho em E6, o P3 agora tem que. Agora tem que, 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 que fazer ele... plano. É, porque ele botou as peças todas em jogo aqui. Meio não. que nas melhores casas, talvez. Esses aqui. Cavalão bem, cavalão bem, pressão em D4, Bispo em G7. Talvez possa melhorar em algum momento, mas é na hora de fazer isso ainda. B6 h 3. Tem que ver se vai deixar tomar em F5 ou não. Tomar em E3 o Fear. Vai tomar de F, provavelmente juntando a galera. Agora eu já tô gostando do branco, né? ou não? Ah, ele quer jogar C5? simbora okay. okay. violento, okay, né? É. Porque tem que ver E4 daí. Tem que ver, tipo... É, violentíssimo. Mas... Descer E4, né? Que é, é tenso é, né? pra caramba, mas... Passa a bola aí... pro Sup também, se ele tiver coragem de... Não, se não é E4, também não tem muito lance pra isso não, vai ter que chorar ele... bispo F3. Okay? É de chorar bispo F3, né? Provavelmente. É, não, vai jogar acho C5 e seja o que Deus quiser. E joga na mão de Deus? <laughs> Jogou. Jogou. É. Deu uma C7, oh, caramba. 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 Caramba, esse aí... É Caramboles! Oh, esqueceu do bispo por E6 ali, né? Assim, ele não, dá, não planejou isso lá atrás, né? Provavelmente. Sup, com Vamos dar uma B3. Não tomou. Não tomou. BC5 tomou. passou a maioria ali, agora vantagem preta. Cavalo D4, talvez? Se, dá uma, se toma em E5? Atacar em c 8 Achava verde, que ele ia tomar em E6 nossa. e jogar dar uma B3 naquela hora. Mas... Parecia bom, mas tá dando igualdade aqui. Não gosta do branco tanto assim, não, com o bispo E6. Parece chato. Porque o Reino se esconde direito, tem uns cavalos G5, mas por algum motivo tá meio que igualado. Um minuto pro SUP, 1,55 pro Fear. Dá uma C4, a barrinha vai. Não tem cavalo D4 agora? Ah, não, tava levando um golpe, né? Tava levando o Tordão pro D4. afinal. Ah, ah, tá. Eu não, tava cravado a Ah, 5. Foi chato, hein? Tá 6 agora. Hum... Isso é chato. Muito. Esse é bem... Vai ter que sair pra H7 correndo, né? Talvez ou não? Pra não cair em G6, cavalo G5 RH6. fichei cavalo F7 já tem duplo. Tem cavalo G5 direto, mas é muita firula, né? Parece um pouco de firula. Não, é. Ah. Também é um lance. Vai cair em D2, né? É, tem que jogar esse e vamos, né? Re cavalo G5 RH6. Tem que ir? Pode tomar é tor e torre é. D2? É. Ah, dando ah, F4. Ai. Que malandro, sup. Doeu esse aí no Fear. Ai. É match point, né? Acho que vai. Match point. Duas qualidades a mais. Tem um par de bispo aqui, mas o rei tá longe, tá super seguro. Eu pretendo melhorar muito a posição dos bispos para começar a atacar esse rei branco. 40 segundos para o sup. Deu uma olhadinha para a câmera o Supi, sup na hora que deu o golpe ali. Dá uma C6, talvez. Vai sacrificar, não? Não, C6 e uma D5. Melhor que mate. Ah, direto, direto, direto. Isso é duro. Vou jogar a dama 6. Fer conseguir escapar da primeira bala ali. Mas <laughs> é, tá difícil aqui. Torre A1. Dama, agora a 1. Agora dama C6. E se dama D5? Tira a sacada Dá uma, sei lá. Dois pontos de vantagem só. Se o Fer achar os lances corretos aqui, pode dar mais 6, não dá? E dama D7. Dois pontos de vantagem só. Ah, podia estar tá um 5 aqui, né? Dois, tá? uma C4 aqui, cutucou com E4. Pode trocar e pegar todos os espiões aí, não? Se empatar aqui, o filho tem vida ainda. Sim. Aí você já esperança. Par de bispos contra... Ma... Ai. Dama, dama D7. Dama d dureza, né? Acho que trocar era a chance mesmo, né? Torre B1. Ah, agora acabou, trocou dama. Ah, tem esse ainda. Sempre tem um rasteira o Fierro, né? É, o Fierro sempre tem um <laughs> Baixou pra 2. Tô aí por A7. 3 pontos agora só. Agora você subiu para 6 Queremos jogo aqui, queremos jogo. 20 segundos para o sup. Fer tá brigando ainda, com todas as forças. Não desistiu. Não. Dama C3 defendeu ali. Pode tomar em E4, abrir essa diagonal. H4 pode fazer, mas é abre o próprio rei também. Jogou bisp4. Dama C5. Dama F5. Tem tanto lance agora para tentar contra-atacar. Dama G4, Dama F5. Eu tenho vida ainda, 20 segundos aqui, mas esses bispos. É, que. É. Tem, com certeza. Que dá G4 dá uma por E7, né? Tem que achar um lance dá dama, dama ah. 7 aqui, né? Aí dá uma D1. Ah, tá, cara nem vi que tava tacando a torre. Eu queria <laughs> dar uma F3. Não vi que tava tacando a torre. E esse foi duro do sup, parece. Segunda barrinha. E dama E2, dama F2, aí estabilizou de vez, parece. Fear tem que achar um milagre aqui, mas agora o tempo está indo embora também. Sup 21 segundos, fir 35, Sup aí pintando chances boas de ganhar esse título pela primeira vez. Dama G5. Dama 7 tem Dama E3 ainda, né? 17 segundos ali. Vai ter que fazer um rh 6 chorando. Spa F5. Ainda, Dama C7 e Dama E3, cheque tá vindo. Jogou sólido, torre pro G7. Qualidade peão a mais aqui, jogou bem prático aqui o Sup. Ah, agora já era. 6 da MF4, tentado também. Você vai trocar as damas em F6. E aí parece que final não tem esperanças pro Fear. Talvez vai até abandonar o Sup. O Fear. Não não. vai abandonar. Vai trocar as damas forçado ali. Abra um sorrisinho ali, o Sup. Match de Aê. cinema. Agora tá liberado para ganhar morar. Pode ficar à vontade. <laughs> Vamos fazer um intervalo rapidinho, já voltamos aqui, né? Com a entrevista com eles. Não saiu daí, coisa de dois minutos. Tá feliz, o super tá feliz ali. Já voltamos. Então. Estamos aqui, grande mestre Luiz Paulo Sup, grande campeão do torneio. Não estamos com os jogadores ainda, queria mostrar a imagem para vocês aí. Grande torneio dos dois, vamos conversar com eles agora, tanto com o Sup como com o Fier. Eles que fizeram um baita match ano passado também. Dois jogadores aí que estavam pintando desde o começo como os favoritos, ganharam os grupos deles na fase de grupos do torneio. E o Sup aí consegue ganhar o match 6 x 60 4 e da melhor maneira possível, né? Foi muito legal o match do começo ao fim. Vamos fazer um intervalo de dois minutos aqui e eu trago os jogadores aqui para a chamada. Já já. bem, estamos de volta aqui com o Fear e o Sup. Parabéns aí pro Sup. Conquista Parabéns. o título aí do Clear Sale 2021. Vocês oh, dois mano. que fizeram, sem dúvida, um dos métodos mais emocionantes aí dos últimos tempos do ano passado, esse ano também. Várias partidas. Eu não sei nem por onde começar aqui. O Rafael tem que me ajudar um pouco a lembrar das partidas, porque aconteceu de tudo. Ele teve muitas cilianas, muitas partidas de ataque, né? Se jogaram algumas. 4, 5 Niders rolaram, né? Eu acho, sup de pretas Sim, sim várias, né? Aí o Fier tava alternando Entre bispo G5, né? E depois começou a jogar O F3 Uhum é, eu eu não, que não, Depois, depois de... que eu pendurei aquele peão de G4 eu achei que era melhor aposentar o bispo G5 eu, Se você <laughs> puder Fala. Deixar multado só lá no, naquele Outro ah, lugar, razão. porque eu tô te escutando com eco aqui Você não quer me ouvir duas vezes, Rafael? Não, até é. quero, mas Me atrapalha, atrapalha um pouco pra entender as coisas aqui <laughs> Pronto. Beleza. Ah, valeu. Beleza. É... é, o bispo G5 a primeira, acho que o sup ficou ok também, né? Ficou um É, que depois Sei caiu o que... D6, né? Mas depois eu pendurei de volta. É, na verdade eu fiquei ah, ok. Assim. Na, na, na sequência, menos, eu, se eu pendurei bem. alguma coisa, né? É, pendurei, eu pendu... pendurei é que eu tinha pendurado. Eu pendurei D6. Ah, cavalo F7. Era... Não... Ah, tá, tá, tá. É, eu, eu pendurei completamente o cavalo F7. Eu só vi cavalo por H7, aí eu ia fazer qualquer lance e achava que tava ok, mas... Cavalo F7 pendurei. é muito chato. Por sorte, eu, eu ainda consigo jogar um pouco, né? Porque poderia cair muito material aí. <laughs> hum... Mas... Sim, eu estabilizar mais ou menos, né? Quer dizer, conseguiu, enfim... Não caiu a casa, né? Vou é, mas eu tava ficando mais desconfortável de brancas, na verdade, assim, não tava encaixando, ele jogou essa do G6, eu não queria entrar na Marocos, eu achei que ele tinha preparado alguma coisa específica, e aí eu fiquei, assim, alternando ali, isso foi um pouco desconfortável, né. Hum. Ah, teve a do sacrifício de qualidade, jogaram duas vezes, né, é que na primeira o Fier jogou o Bispa 8, aí o Supi achou, enfim, o Torre 4 Eu, eu 47, esqueci okay. de Torre 4 Ah, mas achei tinha que ser... É, dei várias penduradinhas nesse match. <laughs> Achei que você achou que F5 ganhava e acabou, né? Achei que você não viu o torre 7. Tá? Não, não, esqueci. Não, mas aqui Dama 8 eu acho que eu tô melhor já. Sim. Ah, é? Tá, claramente, né? Tá. Sim, sim, sim. Essa Depois aí a que ganhou a outra, né? Mas o uhum. Super repetiu, achou que tava confuso mesmo e foi, sei lá. Não, é que sem é. Dama 8 eu acho que tá confuso, né? Agora, com Dama 8 não dá pra jogar, então... É muito chato, <laughs> né? Sim, sim. É, infelizmente eu só vi o lance só que ele fez, né? Então, Achei né? que depois de torre tomar C3, o Sup ia jogar bispo em F6, na verdade. Isso, né? eu ia comer em B3, bispo G7, torre por H3, né? Ah, ah. e aí GHR G7? Joga as pessoas. isso Isso. Peraí, como é que você? Mas é teórico isso também. Ou você tá fazer o que Ah, tá, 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 tá. Eu não, não considerei nada diferente do que eu fiz ali, infelizmente. <laughs> Ah, é. Não, mas você mudou depois, você não entrou mais nisso, né? Sim. É, exato. É. Foi pra inglesa depois, né, já? Não, eu comecei a jogar Pião Dama, né? É... Depois, só que eu fui para Inglês. ali. Ah, sim, é, sim, sim eu, sim, sim, eu, sim, eu joguei essa Merano com um tempo a menos, que eu achava que era interessante, mas. É, também... isso o Shanglan recomenda também, né? É, exato. É. Caramba. <laughs> Como o Shia tem arrumado tempo Rafael. pra não lançou outro dia o curso da Siciliana <laughs> e o FIA já tinha estudado o curso muito mais do que é, eu, é uma coisa impressionante. Né? O da Você estava seguindo a recomendação do setor Amanhã né? ou não? É, Aqueles... não, não, não deu tempo de ver esse. <laughs> é Olha o jogando, <laughs> <que> jogando verde ali, jogando verde. Em geral, o FIA ficou melhor nas aberturas, né? Digamos, entre aspas, a batalha teórica, o FIA estava sempre bem, né? Por exemplo, essa Nidolf que vocês jogaram. Tava sempre bem perigosa pro Sup, uhum. né? É, uma é quatro, Aquele bispão, então. mas ele não consegue estabilizar tão fácil, né? O do bispo de cor opostas, né? Sim, sim, que coloca ele Torre 6 na primeira, né? Que foi bem legal. Uhum. É, é essa... essa foi uma das críticas, né? A que, a que eu perdi com qualidade a menos ali. Eu devia ter repetido a hora que tava repetindo. Qual. Ah, sim, sim. Aquela ah, nossa sim, é. foi super tensa, né? Que. É, é, mas pra ser sincero, eu não tava incomodado com essa posição, assim, mesmo... É, é que, claro, depois que eu... Eu pendurei algumas coisas, né? Mas se eu não penduro, eu gostava da minha posição, mesmo com o pior a menos, assim. Eu não achava que eu tava necessariamente pior aí. Não, mas, se é... você estabiliza, você tá bem. O problema é que a posição é muito perigosa com aqueles bispos ali e o... O FIA é particularmente perigoso ali nessas... Tentando... <laughs> né? Mas é, não sei, a posição é meio suspeita, mas eu concordo. Se você estabilizar ali... Teve uhum. uma que você ficou com o Bispo de Cores Opostas, que eu acho que aí essa você ficou muito bem. Aqui você leva o Torre é E6. É, é porque exato. você justo leva uhum. o Torre é E6. Ali eu acho que você já estava bem. Talvez tinha que ter trocado uma torre, não sei, antes, alguma coisa, né? Torre E5, é talvez, é, algum... é que Dama B8 foi é um lance <laughs> feliz, né? Eu afasto ah, a minha Dama. Bom, a Torre é E6 não é um lance muito fácil de ver também, né? É, não, digo se... né? assim, não, não tem por que afastar a Dama de do... ah, sim. <laughs> É, você queria jogar na B4, talvez, né? Ativar. Não, não, eu queria trocar e jogar Torre 8, né? Mas é muito ah, lento. Tá. Ah, entendi, era mais humilde aí, trocando. É. <laughs> trocar a Torre mesmo, entendi, entendi. E aquele H4 era ali mesmo, Fiona, na partida do foi você jogou? É nessa ordem mesmo H4? Não é daqui a pouco, não? É, eu não, eu não lembrava. <laughs> Qual H4? Nessa, nessa linha do A6 do Gambidama. Do... Esse A6 eu ah, não rápido. Assim... Não, não, mas tem H4, eu lembro de ter direto. checado É exato. Eu acho que era de Jatar, assim, tese do Vidit, né? Sim, uma do Partido do Vidit, exato, exato. Ah, até tá deu tempo um de uma paróquia. Né? Mas eu acho que eu devia ter jogado um cavalo G5 rápido. Você me deu tempo de jogar cavalo G5, de jogar cavalo G5 uma hora. Antes é, se mas... jogar e é 7. Mas é, é pra isso, o né? Cavalo... O cavalo é 4 né? É. <laughs> ah, cavalo G5 e e é 7. <laughs> sim. sim. Essa ficou muito bem pro sup, né? Essa acabou... Ah, acabou ganhando o sup, né? Sim, você ainda não. brigou um pouco, mas só foi uma bem decisiva, porque o Fiat acabou de ganhar a partida aquele final de 2, né? Que foi final de raçudo, né? Nossa, sim, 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 sim. sim. <laughs> Nossa, que match tenso. Muito É tenso. que você jogou H6, ali depois você achou que tava. tá quase ganhando daqui a pouco. H6. Mas, ele é, volta, mas, né? mas né? geralmente jogar H6 desse jeito com 4 segundos não costuma funcionar, né? É... Eu ah, que você vai HG é. sim, eu vi que você fez uma cara depois, né? É, não, nada a ver o H6. É, mas aí, uma... bom, o rei dele não tá tão bem ainda, né? Tipo, RG6. sofreu um, <laughs> um pouco aí. Sim, sim, sim. Eu é, fia ter é, duas penduradas grandes, né? Uma foi essa do Bispo A8, a outra foi uma com você na Nidoff que você joga F5, <laughs> né? Ah, e não, o cavalo 4. Eu... Você tinha acabado mesmo. de ganhar, né? É, quando dá uma C7, rola esses F5, né? Tava viajando. É, não, ele cai tudo, né? Se fosse só um peão, sim. tava bom. Né? Mas depois ele devolveu um peão e quase deu o jogo, né? É, Sim, zato, é, né? um pouco ali, realmente. É que por sorte a posição ainda tá muito boa, né? Mesmo pendurando e. É que Mas tá é... tudo muito bom no final, né? Sim, sim. É. Não sei se teve um jeito diferente de jogar a posição, né? Depois acho que não dava, tava muito sofrido sempre. Experiências meio ruins, né? Sim, sim. Não sei se teve mais algum momento. Bom, teve vários, né? Esse final é de é. é, teve várias partidas boas nesse match aí. Muita luta. foi essa, muito Essa eu achei de que o par de bispos ia conseguir. Ele conseguiu ficar enchendo o saco da minha dama pra sempre, né? <coughs> Senão, se, se eu consigo jogar, tipo, bispo por E4 ou bispo por E5 ali, daí já, já, já dá um jogo, né? Em qual partida? Nessa Mesmo? agora, última. Ah, Nossa. sim. Você tinha que esquivar para dar as trocas de damas ali, várias é. vezes, tentando salvar. Ah, sim, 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 sim. Mas, claro. é, mas aí eu acho que não. É que eu não vi a da dama F4, né? Eu parei a análise no não tô aqui por D2. É, eu acho que ele dava uma chance de, de talvez trocar as damas em D3 e tomar em E5 e E4 e tentar defender esse final, mas parece triste também. Não sei é, se mas é. sofreu muito aí, né? É. Acho que não tem estabilidade... É, deve cair E7 também, né? Brincar, no, meio, no meio da brincadeira também, né? Sim. é teve mais uma que eu lembrei agora mas já esqueci também alguma parte de bispo agora não lembro qual que foi, foi alguma coisa que eu lembrei agora mas enfim não lembro é, de toda forma era final que acho que como o próprio Rafael falou né acho que todo mundo <laughs> queria ver essa grande final aí <laughs> dois grandes jogadores aí o Fia e o Sup estão sempre aí mandando muito bem apresentando aí nossas as cores do nosso Brasil aí fora também mas enfim agradecer demais aí vocês por terem participado do evento, né, engrandecido, prestigiado aí tudo, né, por terem enfim, movimentar tanta gente para vir assistir, vocês têm muito, <laughs> vocês sabem muito bem, mas vocês têm muitos fãs aí, né que estão assistindo aí, que vem torcer, né galera bem clubista aí torcendo, não, é FIER, é SUP, muita gente mesmo acompanha e vibra muito com vocês, o que vocês fazem aí e vocês jogarem entre si aí esse evento era o que todo mundo queria ver nessa grande final e enfim, podia ser melhor também, parabéns pro SUP, parabéns pro FIER também e valeu, valeu. é isso. É isso valeu, aí, também. valeu pela, pelo convite. Parabéns. Valeu, pessoal da QR aí também. Parabéns pro SUP. Valeu, é isso, valeu. Hein? Valeu, então. Obrigadão, Rafael, pelos comentários mais uma vez. Valeu, pessoal. Parabéns valeu. aí então pro SUP, pro Fear também, que jogou muito. E até a próxima. Até mais. Beleza, valeu, SUP, valeu, Fear. Valeu, obrigado. Um intervalo rapidinho, já já eu volto pra fazer o fechamento aqui, pessoal cinco minutos de volta E aí, pessoal? Voltei. A notícia boa é que não teremos mais intervalo. Essa agora <laughs> vai ser o último trecho agora da live. Espero que vocês tenham se divertido bastante nesses... Quantos dias a gente teve? Seis dias de competição. Seis dias. É, deu pra trazer o Rafael para comentar dessa vez também, foi muito legal. Hoje, na, no último dia, na final. Espero que vocês tenham gostado também, vocês estão sempre... enfim pedindo muito para trazer, né, outras, outros jogadores para comentar comigo, principalmente o Rafael, né, um deles. E é isso, temos vou mostrar aqui. Bom, temos vou colocar vou mostrar os chaveamentos, talvez aqui, deixa eu ver. Só para fazer um fechamento mesmo aqui, temos aqui, pronto. Então, Luiz Paulo Sup, Grande, campeão do torneio, 6 e meia, 4 e um match duríssimo aqui contra o Fear pra quem assistiu não tem nem palavras para falar, né? Foi um match muito equilibrado. Podia dar qualquer coisa ali. Mesmo como a gente viu ano passado, são dois jogadores aí que tem criaram uma grande rivalidade aí, né? No sentido claro, mais saudável possível da palavra. Estão sempre jogando, estão sempre, né, se, se desafiando e a gente teve também a Juliana Teral ganhando aí da Julia Boredo, do 7 a 3, que é outra rivalidade que a gente tem visto bastante nos torneios online, principalmente, e certamente a gente vai ver também nos torneios presenciais a Juliana ganhando 7x3 aí, o que foi 3 à tarde, foi mais cedo. Depois, o SUP ganhou do Fear nessa final do, do Clear Sale Master 2021. Então, fechamos! Fechamos o nosso evento depois de seis dias. É muita coisa repetitiva que a gente faz, mas é isso. Agradecer demais, demais a Clear Sale por acreditar mais uma vez. Nessa iniciativa apoia mais uma vez esse torneio né? Dobrar o tamanho do torneio né? Dobrar o torneio, dobrar a premiação também Quadriplicar a premiação total na verdade né A gente teve 12 jogadores ano passado A gente teve 24 esse ano né? 12 jogadores e 12 jogadoras Nesse tipo de formato A ideia é que Sempre que a gente conseguir fazer um evento parecido como esse Tentar abrir aos poucos né Ter um classificatório no absoluto A ideia é fazer um classificatório para o feminino no ano que vem Para esse evento no ano que vem Outros tipos de eventos também Para que todo mundo possa ter alguma mais jogadores tenham chance de participar e é isso não tem muito o que falar né espero que vocês tenham curtido esses seis dias de competição Julia lateral e o Sup aí com, saindo como os grandes campeões ganharam cinco mil reais dois pelo título Foi, foram distribuídos R$ mil reais ao todo nesses dois torneios é vinte mil em cada torneio de Bullet agora torneio de Bullet agora vamos Renan vamos vamos até duas da manhã Arena de 6 horas de Bullet, quem topa? Fechou, Renan? Vamos? Então é isso, vamos mandar aquele rei esperto. mil turnê de Bullet, não vai rolar não. E aí, Nicolas? Beleza? Não sabe pro Nicolas aí, pedi pra olhar pra câmera. Vamos? Vamos pro Bullet então? Bora? 40 mil de grana e nada pro chat. E nada pro chat. Vamos só deixar pronto aqui o rei não vou me alongar muito também. Mas basicamente é isso. Deixa eu só já deixar pronto para mandar o rede para o Molas. O Molas vai seguir, né? Fazendo live. Vai seguir, imagino, né? Agradecer demais a ClearSea. Agradecer a Hacker Rangers também, que entrou como apoiadora do evento. A Hacker que fez um torneio aberto, né? Mais de 200 jogadores participaram na semana passada. A Clear que acreditou nessa ideia mais uma vez. A gente repetiu esse torneio. Agradecer muito a equipe toda né, do chess.com, a equipe dos moderadores que ajudaram demais, né? Um, tenho até medo de falar os nomes que eu esqueço de alguém, né? Mas enfim, o Emerson, o Kenzo, o Artênio, o Wellington, a Cláudia, o Pedro que ajudou demais aí nos artigos também. Nossa equipe toda aí que faz a coisa acontecer, né? Eu sozinho não consigo fazer nada aqui, né? Tudo, tudo resultados, um monte de coisas, imagens, tanta coisa que tem que ser feita aí nos bastidores. Graças a essa equipe aí incrível que faz esse esse evento acontecer, e esse evento começa lá atrás, né? A gente vê aí, seis dias depois, esse evento começa lá atrás, conversas com o Felipe, né? Desde... Faz vários meses que a gente tá com essa ideia, né? Até concordar com a data, achei que tá tudo certinho. A galera do chess.com que ajuda demais para deixar essas artes prontas, fazer toda essa, enfim... Essa... Esse visual do torneio, né? Essa identidade visual do torneio. Então, é muita gente que faz esse, esse evento acontecer. E claro, agradecer aos 24 jogadores que participaram também, né? que engrandeceram e prestigiaram. Afinal das contas, sem os grandes jogadores aí também. Tenho certeza que vocês têm muito menos motivo para assistir, né? Então, legal ver a torcida pelos jogadores, pelas jogadoras também. Muitos jogadores e jogadoras que não costumam aparecer tanto aí, mas apareceram e ganham torcida nova também, né? Os jogadores que vocês conhecem bem, né? enfim, o Rafael, o Sub que tá fazendo live direto, o Evandro aí que tem muita gente que segue também. É legal ver essa galera que vem acompanhar, porque aquele momento, muitas vezes que os jogadores vão se se desafiar, se medir forças com outros jogadores, né? Eu sei que é um momento que vocês gostam muito, né? De, de acompanhar. Eu gostaria muito de jogar também esse tipo de evento, mas fico muito, muito feliz em poder organizar e poder comentar aqui esse evento. É um prazer que eu tenho enorme, assim, de fazer isso. Como eu falei, gostaria de jogar também, mas fico demais feliz em estar aqui do lugar que eu estou comentando e não passando, tanto, não passando tanto nervoso que nem os jogadores passam, né? Muito legal comentar sempre, conversar com eles, ter essas conversas depois dos matches. E é isso aí. Vamos mandar o raid pro Molina então. Tô vendo as mensagens aqui. É só jogar comentando as partes. Moleza, né, Alan? Moleza. Tranquilão. Valeu, pessoal. Obrigadão mais uma vez. Pra todo mundo que acompanhou o Clear Science Master 2021. Nos dois torneios aí, nesses seis dias de competição, sei lá quantas horas de transmissão teve, né? Enfim, 40, 50 horas de transmissão, nem sei. Por aí. Mandando rede aqui pro Molas. Pro Molina, que deve estar tá seguindo live, imagino, né? isso aí. Amanhã. também aí. Não sei que horas, na verdade. Mas amanhã também, na segunda-feira. Sem falta. Valeu, pessoal. Tô mandando rede pro Molas ali. Molas tá tiltando. Vamos lá, então, conversar com o Molas. Fazer um tilt do Molas passando. Valeu, pessoal. Bom descanso para vocês. Bom fim de domingo para vocês. Boa semana. Amanhã tamo aí no outro canal, não nesse, né? Boa semana para vocês, pessoal. Valeu. <coughs>